Hello, what's up guys? Welcome to Inglês do Zero Podcast one more time. I'm teacher Jay, and today we're going to learn English with the Little Prince. A very amazing story. I hope you guys like it. So without further ado, let's get started. Guys, welcome to Inglês do One more time, I'm Teacher Jay. This is episode number two hundred five. Guys, today we're going to learn English with The Little Prince, a very classic story, right? Probably you have read this book before, or probably you know someone who has read it, and it's one of the greatest stories ever. So I hope you guys enjoyed this episode. Okay? Você possivelmente já leu esse livro ou conhece alguém que tenha lido. E é um dos melhores livros da história. Antes da gente começar com o um estudo aqui do, do, do Little Prince, eu quero contar para vocês um pouco da minha história com esse livro. Eu sempre tive um certo preconceito com esse livro por conta do seu nome, The Little Prince, O Pequeno Príncipe. Não parece um nome muito convidativo, não é mesmo? Mas então, um dia eu tava indo para casa, voltando do serviço, e eu parei perto do ponto de ônibus que eu pegava o ônibus, e lá tinha um senhor com uma bancada cheia de opções de livros para comprar. Eu sabia que minha esposa gostava desse livro, porque ela já tinha me dito algumas vezes. E aí eu vi que esse livro estava lá disponível, 10 conto, falei: vou levar. Levei, peguei, comprei, entrei no ônibus, sentei. Não tinha nada para fazer, possivelmente eu não lembro ao certo, mas eu acho que minha bateria do celular tinha acabado. E eu pensei: vou ler esse livro até chegar em casa. Guys, eu fiquei extremamente impactado. É um livro maravilhoso, muito profundo e este daqui é um livro que você consegue ter diferentes visões sobre ele dependendo do seu momento de vida, da sua maturidade, do seu estado de espírito, de como você está no momento. Então já o li algumas vezes. Cada vez que eu leio eu gosto um pouco mais, eu pego um pouco mais, eu tiro um pouco mais de lição. Então eu espero que vocês gostem da lição de hoje com o Little Prince. Beleza? É um livro muito legal. Se você tem, tinha preconceito por conta, por conta do nome, se você nunca leu e você nunca, enfim, se interessou, eu espero que você você ouça até o final, é que eu espero que você goste. Essa aqui não é a aula completa, não tem como a gente ler o livro completo numa aula só. Então, vai ser uma aula experimental. A gente vai ler o primeiro capítulo do livro. E eu decidi fazer isso de uma maneira diferente, uma maneira inusitada que vai fazer vocês, além de aprenderem a história, é, melhorarem significativamente o vocabulário de vocês, ok? Como vocês sabem, a gente sempre trabalha aqui com aquele site News in Levels, notícias em níveis, e eles criaram é, um site chamado The Little Prince em levels. Olha só, O Pequeno Príncipe em diferentes níveis. Nós leremos o primeiro capítulo aqui no level 1, 2 and 3 e depois eu vou ler o primeiro capítulo do livro original em inglês também. Então dessa forma a gente vai aprender gradualmente a mesma história o mesmo capítulo em diferentes níveis um dois três e original beleza então primeiro vocês vão começar a entender um pouco da história depois vocês vão melhorando um pouco o vocabulário até que vocês entendam o primeiro capítulo do livro original vai ser sensacional essa aula guys espero que vocês curtam bom guys let's go then vamos primeiro ouvir o level 1, da little prince o nome do capítulo é hat ok é importante que vocês tiverem ouvindo aí no carro ou no ônibus ou enfim, em uma situação em que você só possa ouvir, depois é, vem aqui na descrição porque eu vou deixar o livro aqui para download para vocês baixarem e para vocês virem, para vocês verem as imagens é, que iremos escrever aqui, porque a imagem faz diferença nesse caso aqui. Tem alguns desenhozinhos que o autor fez que podem ser úteis e legais para vocês entenderem melhor ainda a história. Vamos começar com o chapter 1. I am six years old. I see a nice picture. The picture is in a book. It's a picture of a big snake. The snake eats an animal. Here is the picture. E aí temos a imagem aqui de uma serpente enrolada em um animal, pronta para devorá-lo. E o animal com um cara de assustado aqui. Esta é a imagem uh, que ele desenhou. The book says Snakes eat the whole animal, and they sleep for six months. I think about the life in the forest. I make my first picture. This is my picture number one. E aí eu quero descrever essa imagem para que vocês entendam é, como que ela é. Ela é a foto de uma serpente que engoliu um elefante. E aí ele desenhou essa serpente com um grande volume do elefante é, dentro da barriga dela. Então é como se a serpente tivesse engolido o, tele, o, o elefante inteiro, como o capítulo acabou de descrever aqui. E ela está sendo vista de lado, o que parece muito um chapéu. Inclusive, é uma imagem icônica do Little Prince, você deve ter visto já. Uma serpente engolindo um elefante e parece um chapéu. É importante vocês saberem disso para continuidade. Continuando: I show my fantastic picture to one person. And I ask this person, Are you scared? This person answers, How can I be scared? It's a hat. My picture is not a picture of a hat. It is a picture of a big snake. An elephant is inside the snake. Then I make my picture number two. The picture shows the inside of the big snake. Now people understand. This is my picture number two. Agora é a mesma imagem, guys, só que ele decidiu fazer a cobra transparente. Para que o pessoal veja que tem um elefante dentro da cobra. Ok? Mesma visão. People tell me what they think. They tell me that it's not good to make pictures. They tell me that it is better to study geography, history, maths, and grammar. After these words, I don't want to make pictures. I don't want to make pictures because my picture number one and picture number two are not good for people. People don't understand simple things. And now, I am not a child. I am a big person. I have a job. I'm a pilot. I fly planes. I fly in many countries. And it's true that geography is good for me. Geography can help me if I am lost in the night. In my life, I work with people every day. The people are often serious. Sometimes I meet a person who is a little normal. When I meet this person, I show him my picture number one. I always have this picture with me. I want to know if this person understands life. But the person always says, it is a hat. Then I never speak to this person about big snakes, or forests, or stars. And we speak about work, sport, and family. And the person is happy. For him, I am a normal man. I live alone. I don't know people for an open conversation. But one day, it all changes. I have an accident in the Sahara Desert. Something is broken in my plane. I have nobody in the plane with me. It's not easy to repair the plane alone. But I must do it. It is a question of life or death. I have water for only a week. End of chapter 1. Fim do capítulo 1, um, no level 1. Um. Agora a gente vai voltar analisando o vocabulário e analisando tudo que foi dito aqui. Let's go. Lembrando, guys, que a experiência é muito mais completa com o um podcast quando você tem a oportunidade de anotar, anotar, escrever e tirar seus insights do episódio. Então, se você não pode no momento, ouça novamente esse episódio depois com atenção plena, anotando e tudo mais. E aqui eu queria deixar um pouco mais interativo. Eu vou ler a frase, vou dar alguns segundos, dois, três segundos, e vou esperar que você a traduza, logo depois eu venho com a tradução, tá? Então vai ser um, um bom teste de listening para você. Vamos lá. Então, I am six years old. Aí nesse espaço que eu deixo, você tenta traduzir para ver se você está entendendo bem, tá? De novo, I am six years old. Eu tenho seis anos de idade. I see a nice picture. Eu vejo uma foto legal. I see a nice picture. The picture is in a book. A foto está em um livro. It is a picture of a big snake. É a foto de uma grande cobra. The snake eats an animal. A cobra come um animal. Here is the picture. Aqui está a foto. Nada de muito peculiar em termos de vocabulário nessa primeira frase, né? Estamos no level 1. Level 1 é sempre bem mais simples. Vamos continuar. The book says. O livro diz. Snakes eat the whole animal. Cobras comem o animal whole. The spelling of whole is W-H-O-L-E. A escrita de whole é W-H-O-L-E. E significa inteiro. Whole é inteiro. So snakes eat the whole animal. As cobras comem o um animal inteiro. Isso aqui vai ser enfatizado mais pra frente. Eles comem o um animal inteiro, né? Eles não comem pedaço a pedaço, eles comem inteiro. And they sleep for six months. E eles dormem por seis meses. I think about the life in the forest. Eu penso sobre a vida na floresta. I make my first picture. Eu faço minha primeira imagem. This is my picture number one. Essa é minha imagem número um. A imagem que eu já descrevi para vocês é aquela que parece um chapéu de lado, certo? I show my fantastic picture to one person. Eu mostro minha fantástica imagem para uma pessoa. And I ask this person, are you scared? E eu pergunto para essa pessoa: Você está com medo? Aqui vai uma dica gramatical, uma dica de construção de frases em inglês. Em português a gente fala que tem medo, né? Eu tenho medo de escuro, eu tenho medo uh, de tal coisa. Você está com medo disso? Isso te deu medo, né? Em inglês a gente usa o verbo to be: Are you scared? É, você está com medo? Tá? Então a gente não tem o medo em inglês, a gente está com medo. Então a pergunta que ele faz é: Are you scared? Está com medo? This person answers. How can I be scared? It is a hat. E essa pessoa responde. Answer, responder. Ask, perguntar. Answer, responder. How can I be scared? It is a hat. Como que eu posso estar assustado ou com medo? É um chapéu. It's a hat. My picture is not a picture of a hat. Minha imagem não é uma imagem de um chapéu. Picture é desenho, imagem. É mais imagem, né? Mas depois é porque aqui está mais simples, depois eles vão mudar a palavra. It is a picture of a big snake. É uma imagem de uma grande cobra. An elephant is inside the snake. Um elefante está dentro da cobra, inside, dentro. Then I make my picture number two. Então eu faço uma imagem número 2. The picture shows the inside of the big snake. A imagem mostra a parte de dentro da grande cobra. Now people understand. Agora as pessoas entendem. This is my picture number two. Essa é minha imagem número dois. A mesma imagem de cima só que transparente, tá? Dá para ver o elefantezinho dentro da cobra. People tell me what they think. As pessoas me dizem o que elas acham. Think é pensar, mas você pode traduzir em português para achar, que combina mais na maioria das vezes, right? They tell me that it's not good to make pictures. They tell me, eles me dizem, that it's not good. Que não é bom, esse that é o que? To make pictures. Fazer imagens. Ou desenhos, né? Enfim, aqui vocês entendem sempre que level 1 um é, são palavras mais simples. They tell me that it's better to study geography, history, maths and grammar. Eles me dizem que é melhor. Estudar, better to study, geography, geografia, history, história, maths, matemáticas e grammar, gramática. After these words, I don't want to make pictures. Depois dessas palavras, eu não quero fazer imagens, eu não quero fazer desenhos. I don't want to make pictures because my picture number one and picture number two are not good for the people. Eu não quero fazer imagens porque minha imagem é número um, meu desenho é número um. E meu desenho número 2 não são bons, bons para as pessoas. People don't understand simple things. As pessoas não entendem coisas simples. And now I am not a child. I'm a big person. E agora eu não sou uma criança. Child. I am a big person. Eu sou uma pessoa grande. I have a job. I am a pilot. I fly planes. Eu tenho emprego. Eu sou um piloto. Eu voo aviões. Okay. É interessante que em português a gente fala que pilota avião. Em inglês eles podem usar eu voo avião, right? I fly in many countries. Eu vou em muitos países. And it is true that geography is good for me. E é verdade, é verdadeiro. It's true that geography is good for me. Que geografia é bom para mim. Geography can help me if I'm lost in the night. A geografia pode me ajudar se eu estou perdido à noite. In my life, I work with people every day. Na minha vida, eu trabalho com pessoas todos os dias. The people are often serious. As pessoas são geralmente sérias. Sometimes I meet a person who is a little normal. Às vezes, eu conheço uma pessoa que é um pouquinho normal. Just sometimes, ok? Só às vezes. Sometimes I meet a person who is a little normal. When I meet this person, I show him my picture number one. Quando eu conheço essa pessoa, aqui é importante salientar que o meet pode significar conhecer quando você conhece alguém pela primeira vez, mas também pode significar encontrar, né? I'm gonna meet my friends. Eu vou encontrar meus amigos, ok? Então tem essa dualidade. Pode ser conhecer pela primeira vez. Ou encontrar. I show him my picture number one. Eu mostro minha imagem número um. I always have the picture with me. Eu sempre tenho a foto comigo. I want to know if this person understands life. I want to know. Eu quero saber if this person, se essa pessoa, understands life. Entende da vida. But the person always says it's a hat. Mas a pessoa sempre diz, é um chapéu. Then, I never speak to this person about big snakes or forests or stars. Then, então, I never speak to this person. Eu nunca falo com essa pessoa about big snakes or forests or stars. Sobre cobras grandes, florestas ou estrelas. And we speak about work, sport and family. E nós falamos sobre trabalho, esporte e família. And the person is happy. For him, I am a normal man. E a pessoa is happy. Está feliz. For him, para ele, I am a normal man. Eu sou um homem normal. Aqui vale enfatizar que eles estão usando o pronome masculino, certo? For him, I am a normal person. Para ele, para a pessoa, isso aqui em inglês geralmente tem mais neutralidade do que português. Então, geralmente quando você fala de uma pessoa genérica, não coloca um gênero, nesse caso ele colocou para simplificar, OK? Continuando. I live alone. I don't know people for an open conversation. Eu moro sozinho. Eu não conheço pessoas para uma conversa aberta. But one day it all changes. But one day it all changes. Mais um dia tudo mudou. I have an accident in the Sahara Desert. Eu tenho um acidente, have an accident in the Sahara desert, no deserto do Saara. Something is broken in my plane. Algo está quebrado no meu avião. I have nobody in the plane with me. I have nobody. Eu tenho ninguém, ou eu não tenho ninguém no avião comigo. In the plane with me. It's not easy to repair the plane alone. Não é fácil consertar o avião sozinho. But I must do it. It's a question of life or death. Mas eu devo fazer isso. Must. Devo fazer isso. It's a question of life or death. É uma questão de vida ou morte. I have water for only a week. Eu tenho água por apenas uma semana. Muito bem, guys. Now we're gonna go to level 2. Esse foi o level 1. O level 2 eu vou dar menos... É pausas. Vamos fazer um pouquinho mais direto ao ponto. Se você precisar da pausa depois, você consegue pausar aí no seu player. Vamos lá então para a leitura geral do chapter 1, level 2. When I was six years old, I saw a picture in a book. It was a picture of a snake who was eating a big animal. Here is a copy of the picture. Até a imagem da cobra enrolada no animal. In the book it said, snakes eat the whole animal. Then they are not able to move, and they sleep for six months. I thought about the life in the jungle. Then I made my first picture. This is my picture number one. I mostra a imagem da cobra engolindo e elefante de lado parecendo um chapéu. I showed my fantastic picture to the adults, and I asked them if the picture scared them. But they answered, "How can I be scared of a hat?" My picture was not a picture of a hat. It was a picture of a big snake who ate an elephant. I then drew the inside of the big snake so that adults could understand. They always need explanations. This is my picture number two. A imagem de cima, só que transparente dessa vez. The adults advised me to stop drawing snakes from the inside or the outside. They told me that it was better to study geography, history, maths, and grammar. That's why, at the age of six, I left a great career as a painter. I did it because my picture number one and picture number two were not successful when adults saw them. Adults never understand anything alone, and children are not happy when they have to always give them explanations. So, I had to choose another profession. I learned to fly planes. I flew all over the world. And it's true that geography was very useful to me. I could see the difference between China and Arizona at first look. It's very useful if you are lost in the night. During my life, I had a lot of contact with many serious people. I lived a lot among the adults. I could see them from a close distance. This experience did not improve my opinion of them much. When I met an adult who looked a little normal, I showed him or her my picture number one. I always had this picture with me. I wanted to know if this person really understood life. But the person always said, it's a hat. Then I never spoke to this person about big snakes, or forests, or stars. I went to his or her level and we talked about bridges, golf, and politics. And the adult was happy to meet such a reasonable man. So I lived alone. I didn't know anybody who I could really talk to. But one day it all changed. I had an accident in the Sahara Desert. It was six years ago. Something was broken in my engine. I didn't have any mechanic or any passenger in the plane with me. To repair the plane alone was a difficult job, but I had to do it. It was a question of life or death for me. I had only enough drinking water for a week. Final do capítulo 1, um, level 2, vamos agora entender a dinâmica das palavras. Agora vocês vão começar a ver bastante palavra no passado. Ok? Let's go. When I was six years old, I saw a picture in a book. Quando eu tinha seis anos de idade, lembrando que em inglês é com o verbo to be, quando eu era 6 anos de idade. I saw a picture in a book. Eu vi uma foto em um livro. It was a picture of a snake. Era uma foto de uma cobra who was eating a big animal. Que estava comendo um grande animal. Here is a copy of the picture. Aqui está uma cópia da imagem. E aí ele mostra o desenho dele. In the book it said. No livro dizia. It said. Dizia. Snakes eat the whole animal. Cobras comem o animal inteiro. Then they are not able to move. Então, eles não conseguem se mover. Temos aqui a expressão to be able to. Ou seja, ser capaz de conseguir alguma coisa. Então, esse to be able to, às vezes, pode ser usado no lugar do verbo poder, como can, right? Então, they are not able to move. Eles não conseguem, eles não têm a habilidade de se mover. And they sleep for six months. E eles dormem por seis meses. Elas, as cobras. Right? I thought about the life in the jungle. Eu pensei sobre a vida na selva. Jungle, selva. Then I made my first picture. Então eu fiz minha primeira imagem. This is my picture number one. Essa é minha imagem número um. Ó, lembrando que vários verbos estão no passado aqui. Depois eu vou passar quais são eles, tá? I showed my fantastic picture to the adults. I showed, eu mostrei my fantastic picture, minha imagem fantástica, to the adults, para os adultos. And I asked them if my picture scared them. And I asked them. Vocês já devem ter ouvido aqui no podcast que os verbos regulares no inglês têm três pronúncias, né? O ask, o ED tem som de T, então fica est. E aí esse est junto com o them, que é o objeto que vem logo depois, Pode soar com T só. Então fica. And I asked them. I asked them. Right? And I asked them if my picture scared them. E eu perguntei se minha imagem assustava eles. But they answered. How can I be scared of a hat? Mas eles respondiam. Responderam. How can I be scared? Como eu posso estar com medo of a hat? De um chapéu? My picture was not a picture of a hat. Minha imagem não era uma imagem de chapéu. It was a picture of a big snake who ate an elephant. Era a imagem de uma grande cobra que comeu, who ate an elephant, um elefante. I then drew the inside of the big snake. Eu então desenhei a parte interna da cobra, so that the adults could understand. So that para que? Essa é a expressão para que. So that the adults para que os adultos could understand pudessem entender. They always need explanations. Eles sempre precisam de explicações. Essa frase aqui vai rolar bastante durante o livro inteiro, que os adultos precisam de explicações. Ok? This is my picture number two. Essa é minha imagem número dois. E aí mostra a imagem, aquela que parece um chapéu só que transparente. The adults advised me to stop drawing snakes from the inside or the outside. Os adultos advised me, me aconselharam to stop, a parar drawing snakes, de desenhar snakes, cobras, from the inside or the outside, de dentro ou de fora por dentro ou por fora, inside dentro, outside fora. They told me that it was better to study geography, history, maths and grammar. Eles me disseram que era melhor, that it was better, to study, estudar, geografia, história, matemática e gramática. That's why, at the age of six, I left a great career as a painter. That's why, literalmente, isso é quê. Em português a melhor tradução para that's why é é por isso que. É por isso que, at the age of six, na idade de seis anos, I left. Eu deixei. O passado do verbo leave. I left a great career as a painter. Eu deixei, eu abandonei uma grande carreira como pintor. I did it because my picture number one and number two were not successful when the adults saw them. I did it. Eu fiz isso because my picture number one and two, porque minhas imagens número um e 2 were not successful successful bem-sucedidas, então não foram bem-sucedidas. When adults saw them, quando os adultos as viram. Adults never understand anything alone. Adultos nunca entendem nada sozinho. And children are not happy when they have to always give them explanations. And children are not happy, as crianças não são felizes when they have to always, quando eles têm que sempre give them explanations. Dar a eles explicações. Não gostam de explicar tudo para adultos. Basicamente, essa é a ideia. So I had to choose another profession. Então I had to choose. Eu tive que escolher outra profissão. I learned to fly planes. Eu aprendi a voar aviões. I flew all over the world. Eu voei por todo mundo. And it's true that geography was very useful to me. E é verdade que geografia foi muito útil para mim. I could see the difference between China and Arizona at first look. I could see the difference. Eu conseguia ver a diferença entre a China e o Arizona at first look. Numa primeira olhada. It's very useful if you are lost in the night. É muito útil, useful, útil. Aqui nós temos o sufixo ful, full, que dá um todo à palavra, né? Faz a, a palavra ficar com. É um substantivo pleno, assim. Useful, útil. Helpful é o que ajuda, ou seja, é o que é útil também, é helpful. Meaningful, meaning é significado. E full é meio que completo. É uma coisa que há significado completo, right? Stressful, é uma coisa estressante. Então esse full faz a gente usar algumas palavras para virar substantivo. E aí o oposto desse F e o L é o less, right? Se eu falo useful, é útil. Se eu falo useless, é inútil. Se eu falo. Helpful é útil também, é que ajuda. Se eu falo helpless, é o que não ajuda de nada. Se eu falo stressful, é o que é estressante. Se eu falo stressless, é o que não tem estresse nenhum. E assim por diante. Então, full e less, ok? So, it's very useful if you are lost in the night. É muito útil se você está perdido à noite. During my life, I had a lot of contact with many serious people. During my life. Durante minha vida. I had a lot of contact, eu tive muito contato with many serious people, com muitas pessoas sérias. I lived a lot among the adults. Eu vivi muito among, entre, no meio de among, among the adults. Among the adults, ok? Aí você deve lembrar aquele joguinho que chamava Among Us, que havia um intruso entre nós. Se você tem menos de 20, você lembra. I could see them from a close distance. I could see them. Eu poderia vê-los, eu conseguiria vê-los from a close distance. De uma distância próxima. Close distance, distância próxima. Isso significa que ele os via de perto, né? This experience did not improve my opinion of them much. This experience, essa experiência, did not improve. Não melhorou. Passado, did not improve my opinion of them much. Minha opinião deles, muito. Muito bem. When I met an adult who looked a little normal, quando eu conheci ou quando eu conhecia um adulto que parecia look parecia um pouquinho normal, I showed him or her my picture number one. Aqui lembra que eu falei do gênero? Lá no primeiro tava só com o masculino porque eles queriam ser mais simples na comunicação. Agora já começou a usar o feminino também. Então tem os dois. I showed him or her. Eu mostrei para ele ou para ela my picture number one. Imagem número 1. Um. I always had this picture with me. Eu sempre tinha essa imagem comigo. I wanted to know, eu queria saber if this person really understood life. Se essa pessoa realmente entendia da vida. Understood, passado de understand. But the person always said, it's a hat. Mas a pessoa sempre dizia, é um chapéu. Then I never spoke to this person about big snakes or forests or stars. Then I never spoke to this person, então eu nunca falei com essa pessoa, nunca mais falava com essa pessoa about big snakes or forests or stars, sobre cobras ou florestas ou estrelas. Aí ele explica porque: okay. "I went to his or her level, and we talked about bridges, golf and politics. I went to his or her level. Eu fui, eu ia para o level dele ou dela, and we talked about bridges e falávamos sobre pontes. Golf and politics. Golf e política. And the adult was happy to meet such a reasonable man. E o adulto ficava feliz to meet, por conhecer, já vimos aqui, such a reasonable man. Esse such é um aumentativo, né? É como se ele estivesse dizendo um homem tão razoável. Esse tão, such a reasonable man. Um homem tão razoável. So I lived alone. I didn't know anybody who I could really talk to. Então eu vivia sozinho. I didn't know anybody. Eu não conhecia ninguém who I could really talk to. Que eu poderia realmente falar com. But one day it all changed. Mais um dia, tudo mudou. I had an accident in the Sahara Desert. Tive um acidente no deserto do Sahara. It was six years ago. Foi seis anos atrás. Something was broken in my engine. Algo estava quebrado no meu motor. engine, okay? A escrita, uh, the spelling is E N G I N E. Mas a pronúncia é engine. I didn't have any mechanic or any passenger in the plane with me. I didn't have I don't tinha, any mechanic, nenhum mecânico or any passenger, ou nenhum passageiro in the plane with me, no avião comigo. To repair the plane alone was a difficult job. Repair, reparar, consertar. Para reparar, consertar o avião sozinho foi um trabalho difícil. Ou era um trabalho difícil. But I had to do it. Mas eu tinha que fazer isso. It was a question of life or death for me. Era uma questão de vida ou morte para mim. I had only enough drinking water for a week. Eu tinha apenas é, o suficiente. Enough, uma palavra muito importante. O suficiente. Drinking water for a week. Água bebível, potável, por uma semana. Guys, I realize this exercise is getting a little big, but I don't care. I like to give you guys big content, right? If you want short content, you can go to my Instagram or my TikTok, ok? Eu percebo, guys, que esse episódio está ficando um pouco longo, mas eu não ligo, I don't care. É, se você quiser conteúdo curto do Teacher j siga a gente lá no TikTok, siga a gente no Instagram, ok? Ok? Apesar que no Instagram tem lives de uma hora também, mas enfim, vocês entenderam a lógica, né? Bora continuar pro o level 3? Let's go! Agora a gente vai ler o chapter 1 mais uma vez, só que no level 3. Se estiver cansativo, você pode parar e depois continuar, tá? Mas não deixa de concluir esse episódio, porque você vai aprender bastante sobre The Little Prince. Vamos lá! When I was six years old, I saw an amazing picture in a book. It was a picture of a snake that was eating a big animal. Here is a copy of my drawing. Então aparece o desenho número um da cobra enrolada num bicho a ponto de comê-lo. In the book it said, snakes eat the whole animal. Then they are not able to move and they sleep for 6 months. I thought a lot about the adventures in the jungle. Then I made my first drawing. I did it with a colored pencil. My drawing number 1 looked like this. Foto número 1 um. Serpente engolindo elefante de lado, cor marrom, parecendo um chapéu. I showed my great drawing to the adults and I asked them if the drawing scared them. But they answered, why should anyone be scared of a hat? My drawing was not a picture of a hat. It was a picture of a big snake with an elephant inside. I then drew the inside of the big snake so that the adults could understand. They always need explanations. My drawing number two looked like this. the adults advised me to stop drawing snakes from the inside or the outside. they advised me to be interested more in geography, history, maths and grammar. that's why at the age of 6 i left an amazing career as a painter. i did it because my picture number 1 and 2 were not successful when adults saw them. adults never understand anything alone and it is tiring for children to always give them explanations. So, I had to choose another profession and I learned to fly planes. I flew all over the world. And it's true, geography was very useful to me. I can recognize China from Arizona at first look. It's very useful if you are lost at night. During my life, I had lots of contact with many serious people. I lived a lot among the adults. I could see them from a close distance. It did not really improve my opinion of them. When I met an adult who seemed to be a little normal, I tried a little experiment. I showed him or her my drawing number one, which I always had on me. I wanted to know if this person was a person of true understanding, but the person always said, It's a hat. Then I never spoke to this person about big snakes or forests or stars. I went to his or her level and talked about bridges, golf, politics, and ties. And the adult was glad to know such a reasonable man. So I lived alone without anyone who I could really talk to until I had an accident in the Sahara Desert. It was six years ago. Something was broken in my engine. I didn't have any mechanic or any passenger in the plane with me. I was preparing to do the difficult repair job by myself. It was a question of life or death for me. I had only enough drinking water for a week. Guys, o level 3 está muito parecido com dois, 2, hein? Tem pouca coisa diferente. Vamos lá. When I was 6 years old, I saw an amazing picture in a book. Quando eu tinha 6 anos de idade, eu vi uma foto incrível em um livro. It was a picture of a snake that was eating a big animal. Era uma foto de uma cobra que estava comendo um animal. Here's a copy of the drawing. Aqueles já estão usando o drawing ao invés de picture. Aqui está uma foto do desenho. In the book it said, snakes eat the whole animal. No livro dizia, as cobras comem o um animal inteiro. Then they are not able to move and they sleep for six months. Então eles não conseguem se mover e eles dormem por seis meses. I thought a lot about the adventures in the jungle. Eu pensava muito sobre as aventuras na jungle, na selva. Then I made my first drawing. Então, eu fiz meu primeiro desenho. I did it with a colored pencil. Eu fiz com um lápis colorido. A primeira vez que a gente ouve a palavra colored aqui, né? Antigamente, nos levels 1 nos um e 2 não mencionava que era colorida. E eu esqueci de falar, inclusive, mas espero que vocês tenham imaginado. My drawing number 1 looked like this. Meu desenho número 1 um parecia com isso. E aí tem um desenho aqui. I showed my great drawing to the adults. Eu mostrei meu ótimo desenho para os adultos. And I asked them if my drawing scared them. E eu perguntava se meu desenho os assustava. But they answered, why should anyone be scared of a hat? Mas eles respondiam, why should anyone, por que deveria qualquer pessoa be scared of a hat? Ficar assustado por um chapéu? <laughs> my drawing was not a picture of a hat. Meu desenho não era uma figura de um chapéu. It was a picture of a big snake with an elephant inside. Era uma foto de um de uma cobra grande com um elefante dentro. I then drew the inside of the big snake. Eu então desenhei a parte interna da cobra, so that the adults could understand, para que os adultos pudessem entender. They always need explanations. Eles sempre precisam de explicação. My drawing number one, number two looked like this. Meu desenho número dois parecia assim. E aquela imagem é igual de cima, só que transparente. The adults advised me to stop drawing snakes from inside or the outside. Os adultos me aconselharam. Advise, aconselhar, já tínhamos visto, né? They advised me to be interested more in geography, history, maths and grammar. Me aconselharam a ficar mais interessado por esses tópicos. That's why, at the age of six, I left an amazing career as a painter. Por isso que com 6 anos de idade eu larguei uma carreira incrível como pintor. I did it because my picture number one and two were not successful when adults saw them. Eu fiz isso porque as imagens 1 um e 2 não foram bem sucedidas quando adultos as viram. Adults never understand anything alone. Adultos nunca entendem nada sozinhos por eles próprios, right? right? And it is tiring for children to always give them explanations. Primeira vez que vemos a palavra tiring. Tiring que é cansativo. É cansativo para crianças terem que sempre dar explicações para eles. So I had to choose another profession and I learned to fly planes. Então eu tive que escolher outra profissão e aprendi como usar, como voar aviões. I flew all over the world. Eu viajei pelo mundo inteiro. And it's true, geography was very useful to me. E é verdade que geografia foi muito útil para mim. I can recognize China from Arizona at first look. Eu consigo, I can recognize, reconhecer a China do Arizona em uma primeira olhada at first look. It's very useful if you were lost at night. É muito útil se você tiver perdido à noite. During my life, I had lots of contact with many serious people. Durante minha vida eu tinha, eu tive muito contato com muitas pessoas sérias. I lived a lot among the adults. Eu vivi muito entre os adultos. I could see them from a close distance. Pude observá-los de uma distância curta. It did not really improve my opinion of them. Não melhorou muito minha opinião deles sobre eles. When I met an adult who seemed to me a little normal, I tried a little experiment. Quando eu conhecia, when I met an adult, um adulto, who seemed que parecia é tipo é similar ao who looked, né? Mas o seem é mais parecer de percepção, não de visual, sacou? Who seemed to me a little normal, que parecia para mim um pouco mais normal. I tried a little experiment. Eu tentava um novo experimento, um pequeno experimento. I showed him or her my drawing number one. Eu mostrava para ele ou para ela meu desenho número um, which I always had on me, que eu sempre tinha em mim. Ó que legal. Aqui temos uma importante collocation, né? Had something on you. Ter algo em você. É, a gente tinha visto até agora had with me, comigo, né? Mas aqui se vê que essa expressão, have on you, é bastante comum, né? I had on me, não é que eu tinha em mim, é que eu tinha comigo, right? I wanted to know if this was a person of true understanding. Eu queria saber se essa era uma pessoa de entendimento real. Ou que entendia as paradas, né? But the person always said, it's had. A pessoa sempre dizia, é um chapéu. Then I never spoke to this person about big snakes, forests or stars. De novo. Então eu nunca mais falava com essa pessoa sobre é, cobras, florestas ou estrelas. I went to his/her or her level. Eu ia para o level dele ou dela. Aqui é a mesma coisa do dois, só que tem uma palavra nova que é ties, que é gravata. I talked about bridges, golf, politics and ties. And the adult was glad to know such a reasonable man. E o adulto ficava feliz. Glad. Glad é como se fosse um happy. Eu diria que é um pouco menos forte. Happy é mais forte que o glad. O happy é feliz e o glad é contente. Beleza, último parágrafo. So I lived alone without anyone who I could really talk to. Então eu vivi sozinho, sem ninguém com quem eu realmente pudesse conversar. Until I had an accident in the Sahara Desert. Até que eu tive um acidente no deserto do Sahara. It was six years ago. Foi seis anos atrás. Something was broken in my engine. Algo estava quebrado no meu motor. I didn't have any mechanic or any passenger in the plane with me. Eu não tinha nenhum mecânico ou nenhum passageiro no avião comigo. I was preparing to the difficult repair job by myself. Eu estava preparando para o trabalho difícil de manutenção, de reparo by myself. By myself significa sozinho. Ou eu comigo mesmo, né? Sozinho. Yeah? I, it was a question of life or death for me. Era uma questão de vida ou morte para mim. I had only drinking water for a week. Eu tinha apenas água para beber por uma semana. Agora, você deve estar achando assim, teacher, beleza, já leu o level 1, level 2, level 3. O livro original não vai ser tão, tão diferente assim dos três primeiros levels. Guys, de fato, se você entendeu o level 1, level 2, level 3, você já vai chegar num level normal, mais preparado. Porém, há várias diferenças significativas em vocabulário, tá? Lembrando, cansou para continuar depois. É muita coisa, mas vamos lá. Agora, para a leitura original. E aí, para essa leitura aqui do original, eu separei um audiobook aqui, a gente vai ouvir o capítulo 1. E agora a gente vai ouvir a leitura de um profissional, é, o Peter Yusnav. É, ele fez uma leitura do audiobook do Little Prince. A gente vai ouvir o primeiro capítulo, depois voltaremos analisando mais uma vez. Lembrando, se você estiver cansado, muito conteúdo, muita informação para aí continuar depois, tá? Não vou ficar me explicando, não. Vocês sabem que aqui no podcast geralmente os episódios são bem grandes mesmo, né? Vamos lá. Once, when I was six years old, I saw a magnificent picture in a book called True Stories from Nature about the primeval forest. It was a picture of a boa constrictor in the act of swallowing an animal. In the book, it said, Boa constrictors swallow their prey whole without chewing it. After that, they are not able to move and they sleep through the six months that they need for digestion. I pondered deeply then over the adventures of the jungle. And after some work with a colored pencil, I succeeded in making my first drawing, my drawing number 1. I showed my masterpiece to the grown-ups and asked them whether the drawing frightened them. But they answered, "Frighten? <laughs> Why should anyone be frightened by a hat?" My drawing was not the picture of a hat. It was a picture of a boa constrictor digesting an elephant. But since the grown-ups were not able to understand it, I made another drawing. I drew the inside of the boa constrictor so that the grown-ups could see it clearly. They always need to have things explained. My drawing number two. Uh, the grown-ups' response this time was to advise me to lay aside my drawings of boa constrictors, whether from the inside or the outside, and devote myself instead to geography, history, arithmetic, and grammar. And that is why at the age of 6 I gave up what might have been a magnificent career as a painter. I had been disheartened by the failure of my drawing number 1 and my drawing number 2. Grown-ups never understand anything by themselves, and it is tiresome for children to be always and forever explaining things to them. So then I chose another profession and learned to pilot airplanes. I have flown a little over all parts of the world, and it is true that geography has been very useful to me. At a glance, I can distinguish China from Arizona. If one gets lost in the night, such knowledge is valuable. In the course of this life, I have had a great many encounters with a great many people who have been concerned with matters of consequence. I have lived a great deal among grown-ups. I have seen them intimately, close at hand. And that hasn't much improved my opinion of them. Whenever I met one of them who seemed to me at all clear sighted, I tried the experiment of showing him my drawing number one, which I have always kept. I would try to find out, so, if this was a person of true understanding, but uh, whoever it was, he or she, would always say, <laughs> That's a hat. Then I would never talk to that person about boa constrictors or primeval forests or stars. I would bring myself down to his level. I would talk to him about bridge and golf and politics and uh, neckties. And the grown-up would be greatly pleased to have met such a sensible man. So I lived my life alone without anyone that I could really talk to until I had an accident with my plane in the desert of Sahara. Six years ago, uh, something was broken in my engine, and as I had with me neither mechanic nor any passengers, I set myself to attempt the difficult repairs all alone. It was a question of life or death for me. I had scarcely enough drinking water to last a week. E para retomar, a gente vai ouvir mais uma vez a leitura do nosso amigo, uh, Peter Ustinov. Eu acabei descobrindo depois que ele é um ator famoso. Ele foi um ator famoso, um ator britânico famoso. Legal, hein? Vamos lá. Once, when I was six years old, I saw a magnificent picture in a book called True Stories from Nature about the primeval forest. It was a picture of a boa constrictor in the act of swallowing an animal. In the book, it said, Boa constrictors swallow their prey whole without chewing it. After that, they are not able to move and they sleep through the six months that they need for digestion. I pondered deeply then over the adventures of the jungle. And after some work with a colored pencil, I succeeded in making my first drawing, my drawing number 1. I showed my masterpiece to the grown-ups and asked them whether the drawing frightened them. But they answered, "Frighten? <laughs> Why should anyone be frightened by a hat?" My drawing was not the picture of a hat. It was a picture of a boa constrictor digesting an elephant. But since the grown-ups were not able to understand it, I made another drawing. I drew the inside of the boa constrictor so that the grown-ups could see it clearly. They always need to have things explained. My drawing number two. The grown-ups' response this time was to advise me to lay aside my drawings of boa constrictors, whether from the inside or the outside, and devote myself instead to geography, history, arithmetic, and grammar. And that is why at the age of 6 I gave up what might have been a magnificent career as a painter. I had been disheartened by the failure of my drawing number 1 and my drawing number 2. Grown-ups never understand anything by themselves, and it is tiresome for children to be always and forever explaining things to them. So then I chose another profession and learned to pilot airplanes. I have flown a little over all parts of the world, and it is true that geography has been very useful to me. At a glance, I can distinguish China from Arizona. If one gets lost in the night, such knowledge is valuable. In the course of this life, I have had a great many encounters with a great many people who have been concerned with matters of consequence. I have lived a great deal among grown-ups. I have seen them intimately, close at hand. And that hasn't much improved my opinion of them. Whenever I met one of them who seemed to me at all clear sighted, I tried the experiment of showing him my drawing number one, which I have always kept. I would try to find out, so, if this was a person of true understanding, but uh, whoever it was, he or she, would always say, <laughs> That's a hat. Then I would never talk to that person about boa constrictors or primeval forests or stars. I would bring myself down to his level. I would talk to him about bridge and golf and politics and uh, neckties. And the grown up would be greatly pleased to have met such a sensible man. Talk to that outward, and all Hello, what's up, guys? Welcome to medieval forests or, or stars. I would bring myself down to his level. I would talk to him about bridge and golf and politics and uh, neckties, and the grown-up would be greatly pleased to have met such a sensible man. So I lived my life alone, without anyone that I could really talk to. Until I had an accident with my plane in the desert of Sahara six years ago, uh, something was broken in my engine, and as I had with me neither mechanic nor any passengers, I set myself to attempt the difficult repairs all alone. It was a question of life or death for me. I had scarcely enough drinking water to last a week. Okay, okay, okay. Oh, metil Nelson Rubens. Okay, okay, okay. Vamos lá, guys. Desculpa, perdi, hein? Vamos começar então aqui a ver o primeiro capítulo. Vocês viram que é muito mais complexo do que o, o, o In Levels lá, mas também é uma história literária, não é? Escrita há muito tempo atrás, originalmente no francês, é um, é um, um adendo importante. Então, é de, é de fato um pouco mais um pouco mais. Qual a palavra que eu, quero, que eu quero usar aqui? Um pouco mais clássico, assim, digamos, tá? Não é uma linguagem comum, assim, que você veria no dia a dia, é um inglês mas Antigão. Vamos lá então. Ele começa dizendo, Once when I was 6 years old, I saw a magnificent picture in a book called True Stories from Nature about the primeval forest. It was a picture of a boa constrictor in the act of swallowing an animal. In the belés, ele fala: Once when I was 6 years old, aqui uma vez quando, quando eu tinha 6 anos de idade, I saw a magnificent picture in a book. temos o primeiro adjetivo aqui que não tínhamos no original magnificent significa magnífico basicamente right magnífico é uma palavra também que a gente não usa muito em português assim é mais um português refinado né o magnificent que é magnífico right é uma uma foto magnífica num livro called true stories from nature chamado verdadeiras histórias da natureza about the primeval forest Aqui, Primeval Forest, Floresta Primitiva, right? About the primeval forest. Aqui eu imagino que eles estejam falando de uma de uma floresta específica, tá? Eu imagino que seja alguma floresta específica, porque tem um artigo done, né? about the Primeval Forest. Sobre a floresta primitiva. Eu não sei se é uma qualquer ou se é uma específica, mas parece ser uma específica, enfim, não, não muda nada na história. It was a picture of a boa constrictor. E aí, nós temos aqui pela primeira vez o nome da, da, da cobra, né? Até agora a gente estava vendo o, o nome Snake né? como cobra. E agora ele fala o um nome que é boa constrictor. Boa constrictor. Cuja tradução é jiboia. Então a gente já sabe que a nossa cobra agora tem uma raça definida, que é jiboia, certo? E a jiboia é aquela cobra enorme que de fato. Ela estrangula, né? Ela aperta. Elas têm essa característica mesmo de é, se enrolar ao redor da presa e esmagar a presa, né? É, então essa é a boa constrictor. O nome dela é esse mesmo, a jiboia boa constrictor, certo? O nome traduzido, jiboia constritora, fechou? Então, it was a picture of a boa constrictor in the act of swallowing an animal. Nós temos agora o verbo swallow, que é engolir. Guys, só um adendo rápido aqui. Esse live aqui vai ser mais difícil. Pode ser um pouquinho mais chato, mas tem bastante vocabulário interessante, tá bom? Não desista do projeto por conta desse capítulo de hoje, que é um pouquinho mais complexo. Vamos lá. Então aqui a gente vê a palavra swallow, que é engolir. A gente não tinha visto até agora, a gente tinha visto só o, i, o eating, né? De comendo. Então, in the act of swallowing an animal, no ato de engolir um animal. Aí no livro diz: Here is a copy of the drawing. Aqui está uma cópia do desenho. E aí tem a jiboia ao redor do bicho pronta para engoli-lo. Aí ele continua o texto dizendo: In the book, it said, boa constrictors swallow their prey whole without chewing it. After that, they're not able to move and they sleep through the six months that they need for digestion. Então, in the book it said, mesma coisa, no livro dizia, mesma coisa do level 3, tá? Boa constrictors, as jiboias, engolem. Então, de novo, tivemos o um novo verbo engolir: swallow. Their prey whole a sua presa inteira. Tivemos pela primeira vez também a palavra prey, de presa, prey, p r e y, p r e y. Eles engolem sua presa inteira without chewing it. Without chew, chew, chew é mastigar. Então chewing it é sem mastigá-la, certo? Lembrando que mastigar se escreve c h e w. C h e w, chew, parece o número 2, mas o número 2 é two. E o mastigar é chew, Tem mais ar saindo da boca. Então engolem inteiro sem mastigá-lo. After that, they are not able to move. Depois disso, eles não conseguem se mexer. And they sleep through the six months. E eles dormem pelos seis meses. Esse true vai ser equivalente ao pelos. Pelos seis meses. That they need for digestion. Que eles precisam para digestão. Digestion. Aí ele continua dizendo. I pondered deeply then. Over the adventures of the jungle. Eu ponderei, então, I pondered. Eu ponderei, right? É, deep é profundo. Deeply é profundamente. I pondered deeply. É eu ponderei profundamente. Eu de fato pensei profundamente sobre algo, right? É, então, over the Adventures of the Jungle, sobre as aventuras na selva, and after some work with a colored pencil, e depois de algum trabalho com um lápis colorido, I succeeded in making my first drawing. I succeeded. Succeed é ser bem sucedido, conseguir algo é de forma bem sucedida. I succeeded. Eu fui bem sucedi sucedido em making my first drawing, em fazer a minha primeira meu primeiro desenho, drawing, desenho. Aqui vale uma dica gramatical que já foi dada aqui no podcast. Não lembro se eu falei sobre isso no, pro, no último episódio, mas é, tem várias situações aqui que vocês encontram verbos com ing. E aí a primeira coisa que vem à mente quando se trata de um verbo com ing é o, a forma continuous do verbo, que é, por exemplo, correndo, running, comendo, eating, bebendo, drinking. Só que vários dos verbos que estão com ing aqui são gerúndio. Mas não são é, NDO do português. Por quê? Porque quando você usar um verbo depois de uma preposição, o verbo tem que vir no ING. Isso é uma regra do inglês. Então, nós já tivemos aqui, ó. Nesse, nesse pequeno trecho. Without chewing it. Sem mastigá-lo. Então, não é sem mastigando o. É sem mastigá-lo. Without chewing it. Without é uma preposição. Por isso que o chew teve que, ser, teve que ter esse ING. Nós tivemos também agora. I succeeded in making eu fui bem sucedido em fazer o make tá com ing porque veio depois do n I succeeded in making my first drawing em fazer meu primeiro desenho beleza my drawing number one my drawing number one meu desenho número um it looked something like this parecia algo assim ok continuando I showed my masterpiece to the grown-ups and asked them whether the drawing frightened them. Ótimo, então I showed. Show mostrar, right? Mesmo verbo que já tínhamos visto. Masterpiece é uma palavra de boa, porque nós usamos essa palavra em português, né? Usamos? Eu falei com tanta convicção, mas eu não tenho certeza, não. Masterpiece é obra de arte, tá? Mas eu acho que sim, masterpiece, a gente usa assim. Eu mostrei minha obra de arte e agora, guys, temos uma palavra super importante que é uma palavra que é bastante destacada no livro original e que aqui na nossa versão do News in Levels estava ganhando uma outra versão. Aqui no News in Levels era adults, adultos e aqui no livro a gente vai ver a palavra grown up, grown up. A escrita é g r o w n n u G-R-O-W-N-U-P Grown up. Que significa literalmente o crescidos, os crescidos. Que é uma outra palavra mais legal para adultos. The grown ups são os grandes, os que cresceram, os crescidos, os adultos. É uma palavra muito comum de se ouvir em filmes, em séries e tá? tal. Grown ups, para se referir aos adultos, tá? I showed my masterpiece to the grown ups. Eu mostrei minha obra de arte para os adultos. And asked them, e perguntei para eles... Weather, se weather se escreve W-H-E-T-H-E-R, W-H-E-T-H-E-R, significa se. Você vai usar esse weather como c quando você estiver dando duas opções, basicamente. Então, eu perguntei se isso os assustava ou não, essa é a ideia, né? Por isso que ele usou weather. Existe uma outra palavra para ser mais popular, que é o if. Né? Mas o if é um C quando você não necessariamente precisa de duas opções. O whether, ele te dá essa opção. É como se fosse um C sim ou C não, ok? Então, weather é C. Se você não entender essa explicação, fica tranquilo. Só lembre-se que weather é C. S-E, que nem o de Java. Ask them weather the drawing frighten them. Aí nós temos a palavra fright. De assustar. A escrita também. Eu não vou ficar falando da escrita aqui, não, guys. Não é tão importante assim. Depois vocês podem ver no livro. Mas fright é assustar. É o equivalente ao scared. No, no level 3, a gente tinha. If my drawing scared them. Aqui nós temos. Whether the drawing frightened them. Then. Se o desenho os assustava. Fright também é assustar, assim como scare. Ok? But they answered. Mas eles diziam. Frightened. Assustado. Why should anyone be frightened by a hat? Por que devia qualquer pessoa ficar assustada por um chapéu? Ficou bem parecido com o level anterior, né? My drawing was not a picture of a hat. It was a picture of a boa constructor digesting an elephant. Meu desenho não era uma, uma imagem de um chapéu. Era uma imagem de uma jiboia digerindo um elefante. But since the grown-ups were not able to understand it, I made another drawing. Mas, Sense, vocês me perdoem se eu usar algum vocabulário que eu já tinha usado no Level 3 como se fosse novidade? Né? Não me julguem, porque eu não lembro exatamente de todas as palavras que eu pontuei nos, no, no, no primeiro episódio do Pequeno Príncipe. Mas, esse Sense, você deve conhecê-lo como desde. Sim, Sense é desde, mas é, ele também tem uma outra tradução. O Sense pode significar já que, já que, ok? Já que, tipo, Jaqueline? Não, já que. É, eu lembro que eu já falei isso em algum lugar. Enfim. But since. Já que. But since the grown-ups. Mas já que os adultos. were not able to understand it. Não conseguiam entendê-lo. I made another drawing. Eu fiz um outro desenho. I drew the inside of a boa constructor. Eu desenhei o ah, um interior de uma jiboia. So that the grown-ups could see it clearly. Para que So that. É, os adultos conseguissem vê-lo claramente. Could see it clearly. They always need to have things explained. Eles sempre precisam ter as coisas explicadas, tá? Então você vê que isso aqui é o equivalente à nossa frase. They always need explanations, ok? My drawing number two looked like this. E aparece o desenho. Inclusive, uma coisa que eu esqueci de mencionar, lá no episódio anterior, lá na capa eu coloquei o desenho da, da cobra engolindo o elefante. Tá ali no cantinho, tá? Vocês podem ver. Se você não viu a imagem, é uma imagem interessante de se ver para você entender bem é, a explicação aqui, tá? E essa imagem número 2 é a mesma imagem, só que transparente. The Grown-Up's response this time was to advise me to lay aside my drawings of Boa Constructors, whether from the inside or the outside. And devote myself instead to geography, history, arithmetic and grammar. Essa aritmética é difícil pronunciar, hein? Arithmetic. Arithmetic and grammar. Legal. Então, uh, the grown-up's response this time, a resposta dos adultos dessa vez, was to advise me, ela foi me aconselhar, Advice, aconselhar, to lay aside my drawings, to lay aside... Lay aside é literalmente deixar ou deitar de lado. Lay aside. Deixar de lado. Por de lado. Deixar para lá. Certo? Então, ó, lembrando que não há escrita dessas palavras aqui, ok? Então, se você quiser, você pode. É escrever aí, tá? Pega o book e faz, faz seus corre, no, como, como, como dizemos na minha quebrada. Faz seus corre aí, escreve. É, escreve, vê no, no e-book original, eu não vou digitar todas as palavras que eu tô, que eu tô colocando aqui, porque é, você precisa fazer a sua parte também do lado de lá. Beleza? Combinado? Legal. Até porque eu, é, pelo, pela minha experiência nesse tempo todo, galera, quando você entrega o material ponto, pronto, o pessoal não. Pessoal, olha, abre, acha legal e não e, e deixa pra lá. Eu acho que o processo de você escrever a palavra, procurar a palavra, escrever o significado, a tradução é um processo muito mais é muito mais assertivo e que dá muito mais resultado do que você pegar essas anotações prontas. Então, tem o um e-book aqui, tem o um áudio aqui, tem tudo aqui, é só você, é, tem a minha minha tradução, é só você anotar que você vai ter bom sucesso. Faz sentido, né? Beleza, vamos lá. Ah, então vamos lá, onde estávamos? Então, to lay aside my drawings of boa constructor, deixar de lado meus desenhos de boias, weather from the inside or the outside. Weather de novo, aqui lembra que eu falei que weather é o C? Agora ele vai ser, vai ter uma tradução um pouquinho diferente. Vai ser meio que o seja. Seja de dentro ou de fora, right? É como se fosse um ser, mas em português não combina falar assim. Ah, deixar meus desenhos de lado, se de dentro ou de fora. O seja de dentro ou de fora funciona melhor em português. And devote myself. Devote é dedicar. Devote. And devote myself. E dedicar a mim mesmo e me dedicar Instead... Palavra importantíssima do inglês, anota aí se você puder. Instead, ao invés. To geography, history, arithmetic and grammar. Geografia, história, aritmética e gramática. Aqui eles, eles mudaram o mathematics para aritmética, né? Mudaram matemática pra, por aritmética. That is why, at the age of six, I gave up what might have been a magnificent career as a painter. É por isso que, that is why, at the age of six, na idade de seis anos... I gave up, eu desisti, I gave up. Esse gave up significa desistir no passado. O phrasal verb é give up. Desistir o passado é de give up. É gave up. E, ele, e no original a gente tinha visto I left an amazing career. Deixei uma incrível carreira. I gave up é eu desistir de uma carreira. E aí, gramaticamente falando, ele dá uma estrutura mais interessante aqui. Ele fala I gave up what might have been o que poderia ter sido, literalmente, poderia ter sido a magnificent career, uma carreira magnífica as a painter, como pintor. Lembrando que a gente vai fazer uma revisão, aqui daqui a pouquinho a gente faz uma revisão do que vimos até aqui para não ficar muita informação. I had been disheartened by the failure of my drawing number one and drawing number two. I had been disheartened. A palavra heart, você deve possivelmente conhecer, é coração. Disheartened. Significa eu fui descoraçãozado. Faz sentido? É quando tiram o seu coração, te desanimam, tipo põem pra baixo. Pode traduzir o disheartened como desanimado ou como, como desmotivado, certo? I had been disheartened by the failure. Eu tinha sido desencorajado pela falha do meu desenho número 1, um, my drawing number 1, e meu desenho número 2, my drawing number 2. E aí ele fala: Grown-ups never understand anything by themselves. Os adultos nunca entendem nada by themselves, por eles mesmos. Aqui vale a pena a gente fazer uma curva aqui e falar sobre pronomes reflexivos em inglês. Não, é, creio que nós não fizemos uma aula só sobre pronomes reflexivos. Pronome reflexivo é aquele pronome que reflete a si mesmo. Então a definição aqui ó do da, do, do site todamatéria.com.br. Pronomes reflexivos indicam que o sujeito pratica uma ação verbal sobre si mesmo. Exemplo: olhei me no espelho, right? Então, isso é um pronome reflexivo, ok? E aí, é, esses pronomes reflexivos em inglês, eles terminam com a terminação self. Self, que significa próprio mesmo, né? S-E-L-F. Tanto que daí que vem a palavra selfie, que você está tirando de si mesmo a foto. Então... Vai, volta para si mesmo, é um reflexivo. E os pronomes reflexivos em inglês, eles têm a, o, o começo ali bem parecido com o objeto no inglês, ou às vezes até com o possessivo, e o self no final. Então, eu mesmo, myself. Você mesmo, yourself. Ele mesmo, himself. Ela mesmo, herself é nós mesmos ourselves e aí o plural de self é selves com v selves self singular selves com v plural ourselves nós mesmos theirselves eles mesmos fechou então é isso Myself self o mesmo yourself self você mesmo e assim por diante uma frase para vocês pegarem meio conceito Uh, I like to talk to myself. Eu gosto de conversar comigo mesmo. You like to talk to yourself. Você gosta de conversar consigo mesmo. She likes to talk to herself. Ela gosta de conversar com ela mesmo e assim por diante. Então, voltando pra cá: Grown-ups never understand anything by themselves. Os adultos nunca entendem nada por eles mesmos. And it is tiresome for children to be always and forever explaining things to them. Então, it's tiresome. Aqui nós vimos no level 3. Que é tiring. Tiring é cansativo. Tiresome é cansativo também. Basicamente, os dois são cansativos, tá? Tiring e tiresome. Tiresome, tá? Pode tratar os dois como cansativos, que não vai ter eu. It is tiresome for children. É cansativo para as crianças. To be always and forever. Para ser sempre e sempre. Aqui é legal esse always e esse forever. É os dois significam sempre. Qual que é a diferença? Always é o sempre quando denota uma coisa que sempre acontece. Então I always play soccer on Fridays. Sempre jogo bolas nas sextas-feiras, right? Mentira, tá? Me convidem aí se você é de São Paulo tem o FUT, me chama o Twitter para participar. E forever é para todo sempre, para toda a eternidade. essa é a diferença. Always é sempre de costume. Forever é sempre de para toda a eternidade. Então é cansativo para as crianças sempre e para sempre explicarem coisas para eles. Explaining things to them. Vamos lá então, continuando. So then I chose another profession. So then e então eu escolhi passado de Choose, é chose. Lá no level 3 a gente tinha visto I had to choose. Eu tive que escolher. Aqui já foi para escolher no passado direto. I chose another profession. And learned to pilot airplanes. E aprendi a pilotar aviões. Vocês lembram que a gente tinha visto fly airplanes, que inclusive é bastante usado, tá? Fly airplanes, voar aviões, mas o pilot airplanes também, pilotar aviões. I have flown a little over all parts of the world. I have flown. Eu voei. Por que, que tem esse have, teacher? Aí você pode ouvir o episódio 150 do podcast, que a gente fala do present perfect, tá? I have flown é eu já voei. Ele teve a experiência de voar. Eu já voei um pouco over all parts of the world. Sobre todas as partes do mundo. And it is true that geography has been very useful to me. E é verdade que a geografia tem sido ou foi muito útil para mim. Aqui tá bem parecido com os levels anteriores. At a glance, I can distinguish China from Arizona. Aqui temos uma frase muito legal. At a glance em um olhar rápido. Glance é um olhar rápido. Eu fiz um vídeo já pro Instagram, pro TikTok, chamado Diferentes tipos de olhares. Eu fiz mesmo ou era planejamento? Eu não lembro exatamente se eu fiz, guys. Eu, às vezes você, você começa a produzir tanta coisa que você esquece, né? Se você de fato fez, ou será sua ideia? Mas eu acho que eu fiz. Glance é um olhar rápido. Sabe quando você, sabe aquele olhar do, do torcicolo? você olhou assim de relance você voltou a cabeça depois você olha de novo para ter certeza do que você viu? Isso é um glance, é tipo um olhar rápido, aquele, esse primeiro olhar que você fez foi um olhar super rápido. Então, em um olhar rápido, eu podia distinguir a China do Arizona. If one gets lost in the night, if one, se um, se perde à noite, esse one aqui é para mostrar tipo, uma pessoa qualquer, se alguém, né, pode traduzir como se alguém, se alguém se perde à noite, such knowledge is valuable. Tal conhecimento, knowledge, conhecimento, é valioso. Estamos indo pro final, guys. Bear with me, fica comigo aí. Vamos lá. In the course of this life, I have had a great many encounters with a great many people who have been concerned with matters of consequence. Essa frase aqui, o, o jeito que essa frase foi fraseada, é absurdo, guys. É muito, muito poético e muito bonito e difícil também. In the course of this life, no curso dessa vida ou ao longo dessa vida, I've had, I have had, eu tive. De novo o Present Perfect episódio 150. A great many encounters. Muitos encontros, muitos grandes encontros, muitos. Great many é bastante, tá? Muitos encontros with a great many people, com grandes pessoas, com um grande número de pessoas. O have been concerned. Nós temos o verbo concern, não é verbo, né? Nós temos o adjetivo concern, que é preocupar-se. Concern é preocupar. E como substantivo, como, como adjetivo concerned, é preocupado. Ok? Então, who have been concerned é pessoas que têm se preocupado with matters of consequence, com assuntos de consequência. O que, que ele está querendo dizer aqui? Esse assunto de assuntos de consequência, basicamente, é consequência de coisas, é realidade, né? Então, aqui no original, eles nem enfatizam tanto. No original, digo, no level 3, eles colocam with many serious people, com muitas pessoas sérias. Então, aqui, pessoas preocupadas com assuntos de consequência, com, enfim, consequências em si, é pessoas muito sérias, pessoas muito preocupadas com o mundo real, assim, entre aspas. I have lived a great deal among grown-ups. Eu vivi a great deal, também é uma forma de você dizer bastante, né? A great deal, uma grande quantidade among, entre, entre de no meio de, entre os adultos, I have lived. A great deal among grown-ups, eu vivi muito tempo. É, entre os adultos. I have seen them intimately. Aqui, guys, aula, eu podia pegar a aula de present perfect e, e só aplicar aqui, porque como ele está contando de experiências que ele já teve, ele tá usando present perfect a cada, a cada frase. Então, I have flown, que mais? It has been useful, uh, que mais? I have had a great many encounters. O have been concerned. I have lived. I have seen. Então, é, se você tá perdido quanto a é isso, volta no episódio 150 para você entender o present perfect. Então, eu os vi intimately, intimamente. Lembrando que esse sufixo L-Y significa mente. Happy, feliz, happily, felizmente. Sad, triste, sadly, tristemente. Intimately, intimamente. Close at hand. Close at hand, uma expressão próximo na mão. Próximo da mão, ou seja, próximo. Have seen them intimately close at hand. Eu os vi de perto, próximo de mim. And that hasn't much improved my opinion of them. Isso não mudou muito a minha opinião deles. Lembrando que present perfect naveia aqui. Whenever I met one of them, whenever I met one of them who seemed to me at all clear-sighted, I tried the experiment of showing him my drawing number one, which I have always kept. Whenever. Já vimos o Whenever aqui? Não vimos? Eu tô começando aqui uma side note, guys. Uma nota de rodapé. Que eu tô começando a misturar conteúdos que eu passo lá no, no Early Birds. Que a gente tá fazendo muita live. E acaba aqui tem muito vocabulário. E esse Whenever a gente falou lá. E eu gravei aqui. Ah, você já. Já falei sobre o Whenever aqui no podcast recentemente. Mas na verdade foi lá. Então tá vendo tanto de conteúdo que você pode estar perdendo, hein? Vai lá no YouTube e assista as nossas lives. Não precisa estar ao vivo. Você pode ver depois. Todas são gravadas. Mas whenever significa sempre que. Whenever é sempre que. Ou é que. Lembra a música da Shakira? Whenever. Whatever. Whenever, forever, to Quando quer que seja. Ou sempre que. Enfim. Whenever I met one of them. Sempre que eu conhecia um deles who seemed to me que parecia para mim o sim nós já tínhamos tínhamos visto aqui who seemed to me exatamente igualzinho que parecia para mim at all clear sighted o sight é, s g h significa vista clear sighted é que tem a vista clara no sentido de que é uma pessoa que tem é uma pessoa lúcida é uma pessoa que consegue ver claramente as coisas então que parecia para mim era all clear sighted é um pouco lúcido nos olhos dele, né? I tried the experiment of showing him. Eu tentava o experimento de mostrá-lo. My drawing number one. Meu desenho número um. Which I have always kept. Que eu sempre mantinha. Que eu sempre tinha comigo. De novo, mais um PP aqui. Present perfect. I would try to find out. Eu tentava descobrir. Find out, descobrir. Já vimos aqui talvez, mas caso não tenha visto, anote. Find out, bastante comum como descobrir. I would try to find out so. Eu tentarei descobrir então. If this was a person of true understanding. Se essa era uma pessoa de, de entendimento verdadeiro. True understanding. But whoever he was, he or she always would say that is a hat. Mas whoever. Então olha que legal. Whatever, whatever, junto. Whatever é o que quer que for. O que quer que seja. É whatever. O que quer que seja. Certo? Pode ser usado também como tanto faz, whatever. Whenever, a gente viu agora há pouco, é quando quer que seja, ou sempre que. Whoever é quem quer que seja. Então junta-se ali a WH word, mais a palavra ever, junta uma palavra só. Whenever, whatever, whoever. But to well, whoever it was, mas quem quer que fosse, he or she would always say. Ele ou ela sempre diriam. That's a hat. Esse é um chapéu. Then I would never talk to this person about Boa Constrictor or Primeval Forest or Stars. Então I would never talk to this person. Eu nunca falarei com essa pessoa sobre jiboias, floresta primitiva ou estrelas. I would bring myself down to his level. Aqui essa ideia ficou clara só agora. Porque no level 3 não estava tão clara essa ideia, mas quando você bring level down or bring yourself down to a level, você se, se você baixa-se, você se abaixa para falar de igual para igual com alguém. Então ele tá dizendo aqui que a pessoa que não tem esse entendimento é uma pessoa Menos, é, menos clarificada, menos lúcida, né? Então, ele, ele, quando via que a pessoa não entendia o desenho, ele trazia seu level para baixo, para nivelar com a pessoa e falaria sobre coisas cotidianas e chatas, como nós de gravata, como é, política, golfe, etc., então, I would bring myself down to his level. Eu traria, eu trazia é, a mim mesmo para baixo, no level da pessoa. And I would talk to him about bridge and golf and politics and neckties. Falaria com as pessoas sobre pontes, golfes, políticos e neckties. Nós vimos tais, gravatas no um level anterior. Neckties, gravatas de pescoço. Neckties, nós de gravata, basicamente. E aí, guys, aqui vai um adendo a mais. Nós já tivemos aqui no podcast a aula sobre wood. O would, que é um verbo modal, super importante para a comunicação em inglês. E lá no episódio do would, que é o episódio 170, é, a gente falou sobre diferentes usos do would, sendo um deles ações repetidas no passado. Esse foi o, o, o quarto tópico lá do episódio é, sobre o would, que foi o episódio 170. Se quiser, ouve lá. Episódio 170. E lá eu falava o seguinte: Que hábitos ou ações que você tinha o costume de fazer no passado, é, geralmente vinha com o Wood. Então, alguns exemplos lá daquele, daquele episódio. When I was little, I would play soccer with my friends all the time. I would play, não é eu jogaria, como o Wood geralmente ele teria, né? Ele muda o verbo para esse tempo hipotético, mas esse I would play, eu jogava, basicamente. É porque é uma ação que você fazia repetidas vezes no passado, pode ser usada como would. When I was younger, I would go to my cousin's house every summer. Quando eu era pequeno, eu ia, eu fazia isso repetidas vezes. Então, esse esse would pode ser usado às vezes para reportar coisas do passado que aconteciam com frequência. E ele de fato fez isso. Então, vocês conseguem ver que ele falou aqui? I would try to find out. Eu tentava descobrir. Would Tá aqui para dar essa ideia de que a ação era repetida. But whoever he was, he or she would, would always say. Sempre dizia, that is a hat. Then I would never talk to this person. Eu nunca mais falaria. Falava. I would bring myself down. Eu me, me abaixava. I would talk to him. Eu falaria com ele. And the grown-up would be greatly pleased to have met such a sensible man. And the grown-up, e o adulto, would be, ficava, nesse caso, era, né? greatly pleased greatly pleased muito satisfeito extremamente satisfeito pleased satisfeito please você conhece please como por favor né mas pleased pode ser usado como satisfação então pleased to meet you satisfação em conhecê-lo prazer em conhecê-lo greatly pleased muito satisfeito com muito prazer to have met por ter conhecido such a sensible man um homem tão sensível Legal, hein? vamos para o último, para a última parte, parte final. Esse episódio ficou maior do que eu pensava, guys, mas não tem problema, vamos lá. So I lived my life alone without anyone that I could really talk to. Bem parecido com o level 3. Então eu vivi minha vida sozinho, sem qualquer pessoa que eu pudesse realmente falar com. Until I had an accident with my plane in the desert of Sahara six years ago. Until, até, até que eu tive um acidente com meu avião no deserto do Saara seis anos atrás. Something was broken in my engine. Algo estava quebrado no meu motor. Já vimos o engine aqui também. And as I had with me neither a mechanic nor any passenger. Essa expressão neither nor. Lá no episódio IDZ Express número 1, um, que ele fica entre o episódio 152 e 153, nós falamos sobre os diferentes usos de também, e lá a gente mencionou o either e o neither. Depois, se você quiser, veja com mais calma. Mas basicamente, o neither ou neither, dependendo da pessoa que pronunciar, ele significa também não. E aí, quando você quer falar também não em duas opções, você vai usar o neither e o nor. Nor que é meio que o or de ou só que com n nor então basicamente a expressão neither nor vai ser nem e nem vai ser a expressão nem então nesse caso ele fala and as i had with me como eu tinha comigo neither a mechanic nem o um mecânico nor any passenger nem nenhum passageiro então isso que é o neither e o nor nem ou nem tá i set myself to attempt the difficult repairs all alone i set myself é eu eu escolhi a mim mesmo, eu me, eu me dispus, né? Eu me, me encarreguei de tentar to attempt the difficult repairs all alone. Os reparos difíceis sozinho. All alone, todo sozinho. É basicamente sozinho, com um pouco mais de ênfase. Was a question of life or death for me. É, era uma questão de vida ou morte para mim. I had scarcely. Guys, essa palavra, scarcely. Primeira vez que eu vi foi nesse livro e a única vez que eu vi foi nesse livro. Eu nem lembrava dessa palavra, scarcely. Mas pelo contexto dá era para entender. I had scarcely enough. Scarcely aqui é dificilmente, apenas ou pouquinho mais que, né? I had scarcely enough. Eu tinha um pouquinho mais do que o suficiente, né? Ou mal tinha o suficiente. Drinking water to last a week. Água potável para durar uma semana. Aqui nós vimos a palavra last, que você possivelmente conhece como último, né? Inclusive, há pouco saiu a série The Last of Us. Muito boa, o último de nós, The Last of Us. Então, last como último. Só que last, o last pode ser também durar. Por exemplo, my last relationship lasted a year. Meu último relacionamento durou, lasted a year. Durou um ano. Legal, é mentira, viu isso daqui? É só um exemplo mesmo. I had scarcely enough drinking water to last a week para durar uma semana. Muito bem, guys, vamos agora para a revisão. Prestem muita atenção, porque a gente tem bastante palavras novas aí. Lembrando, você pode voltar, anotar, tomar notas e tudo mais. É, mas de fato, esse capítulo é mais difícil mesmo, o original, tá? E não é para ser fácil mesmo, né, guys? É um, é um livro de verdade. Livros de verdade são mais difíceis mesmo em português, né? Olha, eu abri um, um trecho aqui do, do, do Pequeno Príncipe em português para a gente ver a linguagem que eles usam para vocês verem que, de fato. É uma linguagem mais complicada, complexa, porque é um livro poético, assim, digamos, né? Então, comecinho ali, ó. Certa vez, quando eu tinha seis anos, vindo um livro sobre a Floresta Virgem, Histórias Vívidas, uma imponente gravura. Imponente gravura é uma coisa que a gente não usaria no, no dia a dia, né? Representava ela uma jiboia que engolia uma fera. Eis a cópia do desenho. Outra parte aqui, pra vocês verem como que é mais formal a linguagem, mesmo no português: Responderam-me por que é que um chapéu faria medo. Olha só. Quando encontrava uma que se parecia um pouco lúcida, fazia com ela a experiência do meu desenho número 1, um, que sempre conservei comigo. Então, isso aqui é só para mostrar que é, é mais. É mais um pouco mais formal do que a fala normal, por isso a dificuldade, tá? Vamos voltar então para nossa revisão. Let's go. Once, when I was six years old, I saw a magnificent picture in a book. Uma vez, quando eu tinha seis anos, eu vi uma imagem magnífica num livro called True Stories from Nature, chamado Histórias Reais da Natureza, about the primeval forest, sobre a floresta primitiva, né? It was a picture of a boa constrictor in the act of swallowing an animal era uma imagem do jiboia no ato de engolir um animal. Here is a copy of the drawing, que está uma cópia do desenho, and the book said, boa constrictors swallow their prey whole without chewing it. Então na foto no livro dizia: as jiboias engolem a sua presa inteira sem mastigá-la. After that, they are not able to move. And they sleep through the six months that they need for digestion. Depois disso, eles não conseguem se mexer eles dormem durante os seis meses que eles precisam para digestão. I pondered deeply then over the adventures of the jungle. Eu ponderei profundamente então sobre as aventuras na selva. And after some work with a colored pencil, depois de um pouco de trabalho com o um lápis colorido, I succeeded in making my first drawing. Fui bem sucedido em fazer a minha primeira, meu primeiro desenho. My drawing number one. Meu desenho número um. And it looked something like this. Parecia algo assim. Essa é a imagem que vocês conseguem ver aí na capa, tá, guys? Ver aí na capa. Eu vou deixar só ela com cor, se eu conseguir, tá? I showed my masterpiece to the grown-ups and asked them whether the drawing frightened them. Eu mostrei minha obra de arte para os adultos e perguntei se o desenho os assustava. But they answered, frightened Why should anyone be frightened by a hat? Ele, mas eles respondiam, assustados porque alguém deveria ficar assustado com um chapéu. My drawing was not a picture of a hat. It was a picture of a boa constrictor digesting an elephant. Meu desenho não era um desenho de chapéu, era o um desenho de uma. Era uma imagem de uma jiboia digerindo um elefante. But since the grown-ups were not able to understand it, I made another drawing. Mas já que os adultos não conseguiam entendê-lo, eu fiz outro desenho. I drew the inside of a boa constrictor. Eu fiz a parte interior de uma jiboia so that the grown-ups could see it clearly. Para que os adultos pudessem ver claramente. They always need to have things explained. Eles sempre precisam ter as coisas explicadas. My drawing number two looked like this. Meu desenho número dois parecia assim. Então é o transparente. The grown-ups' response this time was to advise me to lay aside my drawings of boa constrictors, whether from the inside or the outside. A resposta dos adultos dessa vez foi me aconselhar a lay aside, a deixar de lado, my drawings of boa constrictors, meus desenhos de, de boyas, whether from the inside or the outside, seja de dentro ou de fora. And devote myself instead to geography, history, arithmetic and grammar e me dedicasse ao invés em, pra, é, em geografia, história, aritmética e gramática. That is why, at the age of six, I gave up what might have been a magnificent career as a painter. É por isso que na idade dos seis eu desisti o que poderia ter sido uma carreira magnífica de pintor. I had been disheartened by the failure of my drawing number 1 and 2. É, eu fui desencorajado pelas falhas do meu desenho número 1 um e 2. Grown-ups never understand anything by themselves. Adultos nunca entendem nada sozinhos. And it is tiresome for children to be always and forever explaining things to them. E é cansativo para crianças ter que sempre e para sempre explicar coisas para eles. So then I chose another profession and learned to pilot airplanes. Então eu escolhi para mim mesmo outra profissão e aprendi a pilotar aviões. I have flown a little over all parts of the world. Eu voei um pouco por todas as partes do mundo. And it is true that geography has been very useful to me. E é verdade que a geografia tem sido muito útil para mim. At a glance, I can distinguish China from Arizona. Em um olhar rápido, eu consigo distinguir a China do Arizona. If one gets lost in the night, such knowledge is valuable. Se alguém fica perdido à noite, o conhecimento é válido. In the course of this life I have had a great many encounters with a great many people who have been concerned with matters of consequence. Tive a versão que eles deram para essa frase aqui lá no no português que eu tinha aberto lei com vocês. Tive assim, no correr da vida, muitos contatos com muita gente séria. É, deixá mais simples também. With matters of consequence. Continuando, I have lived a great deal among grown-ups. Eu vivi bastante tempo entre os adultos. I have seen them intimately, close at hand. Eu os vi intimamente, próximos da mão, né? Próximos de mim. And that hasn't much improved my opinion of them. E isso não melhorou muito minha opinião sobre eles. Whenever I met one of them who seemed to me at all clear-sighted. I tried the experiment of showing him my drawing number one, which I have always kept. É, sempre que eu conhecia um deles que parecia para mim um pouco clear sighted, ou lúcido, com um olhar claro, sentido de sem, sem obstruções no olhar. I tried the experiment, eu tentava o experimento de mostrar para eles meu desenho número 1, um, which I have always kept, que eu sempre mantinha comigo. I would try to find out, so, if this was a person of true understanding. Eu tentava descobrir, então, se essa era uma pessoa de entendimento verdadeiro. But, whoever it was, he or she would always say, that's a hat. Mas, quem quer que fosse, ele ou ela, sempre diziam, isso é um chapéu. Then I would never talk to that person about boa constrictors or primeval forests or stars. Então eu nunca mais falava com essa pessoa sobre jiboias, sobre florestas ou estrelas. I would bring myself down to his level. Eu me traria, eu me abaixaria para o nível dessa pessoa. And I would talk to him about bridge and golf and politics. And neckties. Então falava com essa pessoa sobre pontes, golf, políticas e nós de gravata. And the grown up would be greatly pleased to have met such a sensible man. E o adulto ficaria muito satisfeito de ter conhecido um homem tão sensível. So I lived my life alone. Então passei minha vida sozinho, without anyone that I could really talk to. Sem ninguém que eu pudesse realmente falar com. Till I had an accident with my plane in the desert of Sahara six years ago. Até que eu tive um acidente com meu avião no deserto do Saara seis anos atrás. Something was broken in my engine. Algo estava quebrado no meu motor. And as I had with me neither a mechanic nor any passenger. E já que eu tinha comigo nem já que eu não tinha comigo nem o mecânico ou nem um passageiro, I set myself to attempt the difficult repairs all alone. Eu escolhi a mim mesmo. Eu me propus, né? Não tinha outra opção, né? A tentar fazer os reparos difíceis sozinho. Was a question of life or death for me. Foi uma questão de vida ou morte para mim. I had scarcely enough drinking water to last a week. Eu mal tinha o suficiente água para restar por uma semana, para durar por uma semana. Muito bem, guys. Muito longo até aqui, mas vamos ouvir mais uma vez e vamos acabar o episódio ouvindo o áudio original mais uma vez. Mas antes da gente acabar um aviso rápido, guys. O Cambly é um website onde você consegue entrar e consegue falar com professores nativos de inglês por todo mundo. Eu tô aqui só para avisá-los que o Cambly está com uma oferta muito boa, guys. É a melhor promoção do ano, tá? O Cambly agora eles têm uma modalidade de aulas em grupo, onde você pode entrar na aula e fazer a aula com um professor mais dois ou três alunos. E essa modalidade faz com que você consiga pagar mais barato nas aulas, né? Afinal você está dividindo esse valor com outros alunos. Então se você quiser praticar inglês com professores nativos, se você já, já tem esse esse nível que dá para trocar uma ideia, dá para desenvolver um pouquinho, faça isso, tá? Se você quiser, você pode clicar aqui no link da descrição e fazer uma aula experimental lá. É De qualquer forma, se você for tem, pensar em fechar esse plano, entra aqui com o link da descrição para você ajudar o Teacher também, tá? Você não vai pagar nada mais por isso, mas a gente vai ganhar uma comissão para você conseguir ou fazer sua aula teste ou fechar uma aula em grupo por lá. Basta você entrar no link da descrição aqui ou você pode também é, usar o cupom inglês do zero para você conseguir os 10 minutos gratuitamente para testar tá? tá? É. Acho que é muito válido se você já consegue manter pelo menos o nível de conversação básica, já entra lá porque dá pra você tirar muito proveito e aprender bastante na prática com professores nativos, ok? Vocês sabem que eu sou é, em, em até certo ponto contra essa ideia de que só dá pra aprender inglês com nativos, né? E eu sou, na verdade sou totalmente contra isso, mas é, quando você tem um nativo e outras pessoas de outros países você não vai poder usar português em nenhum momento, o que é muito bom e pode ser muito legal pro seu inglês. Então, acessa o link aqui na descrição para você ter seus 10 minutos pra testar as aulas em grupo ou você entra aqui no link da descrição também e fecha ali o um mezinho para ver como que você se sai com essas aulas em grupos do Cambly, tá? Lembrando que se você quiser fazer aula particular pode também mesmo o link aqui abaixo. Não esqueça, use também o cupom inglês do zero. Bom, guys, muito obrigado. Eu agradeço por terem ouvido até aqui nosso episódio. Fica agora aí com a versão do livro mais uma vez para terminar seu entendimento e nós voltamos em breve com o capítulo 2 do Pequeno Príncipe. Afinal, tivemos uma ótima repercussão. Então é isso, pessoal. Já me despeço por aqui. Ouve mais uma vez aí See you guys. Bye. Once, when I was six years old, I saw a magnificent picture in a book called True Stories from Nature about the primeval forest. It was a picture of a boa constrictor in the act of swallowing an animal. In the book, it said: Boa constrictors swallow their prey whole without chewing it. After that, they are not able to move and they sleep through the six months that they need for digestion. I pondered deeply then over the adventures of the jungle. And after some work with a colored pencil, I succeeded in making my first drawing, my drawing number one. I showed my masterpiece to the grown-ups and asked them whether the drawing frightened them. But they answered, frighten? <laughs> Why should anyone be frightened by a hat? My drawing was not the picture of a hat. It was a picture of a boa constrictor digesting an elephant. But since the grown-ups were not able to understand it, I made another drawing. I drew the inside of the boa constrictor so that the grown-ups could see it clearly. They always need to have things explained. My drawing number two. The grown-up's response this time was to advise me to lay aside my drawings of boa constrictors, whether from the inside or the outside, and devote myself instead to geography, history, arithmetic, and grammar. And that is why, at the age of six, I gave up what might have been a magnificent career as a painter. I had been disheartened by the failure of my drawing number one and my drawing number two grown-ups never understand anything by themselves and it is tiresome for children to be always and forever explaining things to them so then i chose another profession and learned to pilot airplanes i've flown a little over all parts of the world and it is true that geography has been very useful to me at a glance i can distinguish china from arizona if one gets lost in the night such knowledge is valuable in the course of this life, I have had a great many encounters with a great many people who have been concerned with matters of consequence. I have lived a great deal among grown-ups. I have seen them intimately, close at hand, and that hasn't much improved my opinion of them. Whenever I met one of them who seemed to me at all clear-sighted, I tried the experiment of showing him my drawing number one, which I have always kept. I would try to find out, so, if this was a person of true understanding, but uh, whoever it was, he or she would always say, <laughs> That's a hat. Then I would never talk to that person about boa constrictors or primeval forests or stars. I would bring myself down to his level. I would talk to him about bridge and golf and politics and uh, neckties. And the Como de costume, a gente vai começar com o nível um do News in Levels, certo? É porque ele é o mais simples possível. A gente vai graduando a dificuldade conforme o episódio for avançando. Preparados? Vamos lá. The first night I sleep on the sand. I am thousand miles from a land with people. I think that no people are around me. So I am shocked when somebody speaks to me in the morning. I hear these words. Please draw me a sheep. What? Draw me a sheep. I jump up. I look around. I see a little man. This is the picture of the little man. Chegou na parte da primeira imagem. Essa imagem eu vou deixar aqui na capa de alguma forma. Se você não pode ter o recurso visual, veja aí na capa que é a foto do pequeno príncipe. É um menino jovem, loirinho, cabelo loiro bagunçado. Ele está com uma espada em sua mão. Ele está usando um traje azul é como se fosse um sobretudo. Por baixo ele tem uma roupa branca. Está usando cinto dourado e um par de botas roxo. Ok? Essa é a imagem do Little Prince. Em seus ombros também tem dois, dois ornamentos com estrelas, que eu não sei muito descrever o que seria isso. Mas olha na imagem aí que você vai conseguir perceber o que é. My picture is not very good. The original model is better. It is not my mistake. I know how to draw only two pictures. They are pictures of a snake from the outside and a snake from the inside. I look at this little man. I'm really surprised. Don't forget that I am thousand miles from a land with people. Something is very interesting. This little man is not tired. He's not hungry. He's not thirsty. He's not scared. He doesn't look lost in the middle of the desert, a thousand miles from a land with people. The little man says very slowly, Please draw me a sheep. It is all very strange to me. I am a thousand miles from a land with people. I am in danger of death. But I take a pen and paper from my pocket and I want to draw a picture. Then I remember that I know only geography, history, maths, and grammar. And I tell the little man that I don't know how to draw. He says, It's okay, draw me a sheep. But I don't know how to draw a sheep, so I draw him a picture which I am able to draw. It is a big snake from the outside. And I am shocked when the little man says, No, I don't want an elephant inside a big snake. A big snake is a very dangerous animal, and an elephant is very big for me. Where I live, everything is very small. I need a sheep. Draw me a sheep. So I make this picture. Descrição da imagem: Temos aqui o um desenho de uma ovelhinha super fofa. É bem pequenininha, bem magrinha, mas está bem desenhada. É uma ovelhinha simples, assim, nada de peculiar a respeito dela. The little man looks at the picture. Then he says, "No, this sheep is ill. Make me another sheep." I draw another picture. E aí tem um desenho de outra ovelha, parecida com a primeira, só que de fato parece um pouquinho mais saudável. Só que o diferente a respeito dessa ovelha é que ela tem chifres. My friends smiles at me. You must see it too. This is not a sheep. It is a ram. It has horns. So I make another picture. Aí ele fez outra imagem de outra ovelha. Também. Nada de diferente nela, só as patas traseiras estão um pouquinho diferentes mas é um desenho de uma ovelha. but the picture also isn't good this ship is old i want a ship which can live a long time it's not easy for me i don't have time for this i must start my work on the plane so i draw this picture. e aí a descrição da imagem é uma caixa uma caixa com três furos é uma caixa com três furos and i say this is a box the ship is inside. this is a box the sheep is inside i am surprised when i see the light in his face this is what i want do you think that the sheep needs a lot of grass why because where i live everything is very small i think that there is enough grass for the sheep this is a very small sheep the little man looks at the picture and he says the sheep is not very small it's a very nice sheep this is my first day with the little prince Fim do level 1 um do capítulo 2. Level bem de boa, bastante palavra interessante. Quem tá acompanhando aí consegue ver que existe algumas palavras que estão em negrito, né? E essas palavras são palavras que eles decidiram dar um pouquinho mais de ênfase. Muito legal. Então, como da primeira vez, a gente vai fazer agora uma leitura dinâmica. Eu vou falar algumas frases, vou dar alguns segundos para você é, traduzir a frase, tá? Então. Não deixa de participar dessa parte que é bastante legal. Se você é iniciante nessa parte, talvez é, você não consiga traduzir, mas não tem problema. Você terá a chance agora de aprender. Vamos lá, então? Let's go. The first night I sleep on the sand. The first night I sleep on the sand. Na primeira noite, eu durmo na areia. Sand, areia. Interessante, uma palavra legal que dá para se anotar. Sand como areia. Imagina que a cantora Sandy está rolando na areia do deserto. Não tem como esquecer. Sand, areia. Primeira noite eu durmo na areia. I am a thousand miles from a land with people. Vou repetir. I am a thousand miles from a land with people. Você? Eu estou a mil milhas de uma terra com pessoas. Ah, teacher, você acabou de falar que sand é areia. Land é terra. Tem, tem algum parentesco entre essas duas palavras? Bom, sand é areia, é a coisa, são os grãos que tem na, na praia, né? Land é terra, não no sentido da terra que a gente consegue apalpar assim. Mas não é aquela terra que você pisa. Terra, eu tô dizendo terra no sentido de terra, terreno, área. Essa é a ideia, certo? Terra, land. Eu diria que land não é uma palavra muito desconhecida de nós, né? Porque existem algumas coisas que tem land em seu nome. Por exemplo, no Peter Pan, a terra do nunca, é the never land. Então, land é terra, é terreno. Essa é a ideia de land, ok? Então, I am a thousand miles from a land. Eu estou a mil milhas de distância de uma terra ou de um terreno with people, com pessoas. I think that no people are around me. I think that no people are around me. Traduza. Eu acho que nenhuma pessoa. se não vai ser nenhuma, às vezes, tá? Nem sempre é só não, pode ser nenhuma. Eu acho que nenhuma pessoa ou nenhumas, nenhumas pessoas. Em português, a gente não pluraliza pessoa. Mas aqui está no plural. Nenhuma pessoas estão ao meu redor. Around me, ao meu redor. Então, eu acho que nenhuma pessoa está ao meu redor. So, I am shocked. When somebody speaks to me in the morning Repetindo So I am shocked when somebody speaks to me in the morning Então eu estou chocado When somebody, quando alguém Speaks to me in the morning Fala comigo pela manhã Ok? Então ele está sozinho, alguém falou com ele Por isso que ele foi chocado Eles estão a, a uma milha de distância de qualquer lugar I hear these words Traduza. Eu ouço essas palavras. Please draw me a sheep. Por favor, draw me. Me desenhe. Nós já vimos aqui no primeiro level a palavra draw, de desenhar, né? Por favor, me desenhe uma ovelha. Please draw me a sheep. Por favor, me desenhe uma ovelha. Please draw me a sheep. Ah, vamos enfatizar também aqui a palavra sheep que significa ovelha, Tá? Presta atenção na pronúncia, é sheep, não ship. Não pode ter um i curto, porque ship é navio. Tem que alongar um pouco essa vogal aí que tem aí, que é i, sheep. Please draw me a sheep. Por favor, me desenhe uma ovelha. E aí o piloto fala, what? Que? Draw me a sheep. Desenhe uma ovelha. Vamos voltar com a tradução dinâmica, eu vou ler você completa. I jump up. I jump up, eu pulo. I look around. Eu olho ao redor. And I see a little man. E Eu vejo um homenzinho, um pequeno homem. This is the picture of the little man. Essa é a imagem do pequeno homem. Right? E aí tem a imagem do pequeno príncipe que eu já descrevi para vocês anteriormente. My picture is not very good. Minha imagem não é muito boa. The original model is better. O modelo original é melhor Better, até aqui nada de peculiar de palavra, né? Tudo tá de boa It is not my mistake It's not my mistake Não é o meu erro Ó, Mistake é erro Uma palavra importante que aparece com certa frequência em inglês Então preste atenção em mistake Mistake, erro It's not my mistake Não é o meu erro I know how to draw only two pictures eu sei como desenhar apenas duas imagens. I know how to draw. Esse I know how to é eu sei como, né? Inclusive existe uma palavra do português que vem dessa expressão, que é a expressão know-how. Ah, eu tenho know-how na área. Quer dizer que você sabe como, né? Know-how. Know how to. Então eu sei como desenhar apenas duas imagens. They are pictures of a snake from the outside and a snake from the inside. Elas são imagens de uma cobra por fora e uma cobra por dentro. Essa parte aqui vocês já estudaram bastante no primeiro level, né? I look at this little man. Eu olho para este homenzinho. Aqui é importante salientar a combinação do verbo com a preposição. O verbo look com a preposição at. I look at é eu olho para. I look at é eu olho para, tá bom? Então, quando você quiser falar assim, eu olho para você, não vai ser I look to you, nem I look for you, nem I look of you, I look at you, ok? Então, quando é, tem alguma ação corporal direcionada para alguém, a preposição geralmente será at, I look at, eu olho para. Então, eu olho para este homenzinho, para esse little man, I'm really surprised. Eu estou muito surpreso. Really é um aumentativo que significa literalmente realmente, mas você pode traduzir really como muito, como bastante. Ele geralmente entra como esse intensificador antes de alguns adjetivos. Então, por exemplo, uh, Wow, she's really beautiful. Ela é muito bonita, né? Se você fala ela é realmente bonita, não transmite exatamente a mesma ideia. Então, she's really beautiful. Ela é bem bonita. Ela é muito bonita. I'm really surprised. Eu estou muito surpreso. Eu fico muito surpreso, né? E aí ele continua. Don't forget that I am a thousand miles from a land with people. Repetindo. Aí depois ele traduz. Don't forget that I am a thousand miles from a land with people. Não esqueça que eu estou a mil milhas de uma terra com pessoas. Aqui nós temos o verbo forget. É um verbo bastante importante, guys. Aparece bastante que é esquecer. É engraçado que isso em aula, sempre que eu falo essa palavra, a pessoa fala: Teacher, what's the meaning of forget? What's the meaning of forget? Qual o significado de forget? Aí eu pergunto pro aluno: Did you forget the word forget? Did you forget the word forget? Você esqueceu a palavra esqueceu? Aí a pessoa lembra: Ah, eu, é. Se eu esqueci é porque forget é a palavra esquecer. Entendi. Sacou? Então, forget é esquecer. Então, não esqueça que eu estou a mil milhas de uma terra com pessoas. Something is very interesting. Algo é muito interessante. This little man is not tired. Esse homemzinho não está tired. Não está cansado. He's not hungry. Ele não está com fome. To be hungry é estar com fome. He's not thirsty. Ele não está com sede. He's not scared. Ele não está assustado. Então, nós tivemos é, vários adjetivos legais aqui. É, dentre eles, nós tivemos o tired, que é cansado. Nós tivemos o hungry, que é com fome. Nós tivemos o thirsty, que é com sede. Bastante vocabulário. Vocês veem que lendo o livro, de fato, dá pra gente aprender bastante coisa, bastante vocabulário, né? E is not scared. E ele não está assustado. Ok? He's not scared. Ele não está assustado. He doesn't look lost in the middle of the desert. Ele não parece perdido no meio do deserto. He doesn't look lost. Ele não parece perdido. Já vimos aqui o look at, que é olhar para alguém. Mas o look, alguma coisa, é significa parecer alguma coisa. He doesn't look lost. Ele não parece perdido. In the middle of the desert. No meio do deserto. A thousand miles from a land with people. Mil milhas de uma terra com pessoas. É, vocês notam que eles têm um certo para ficar mais lúdico. Eles repetem algumas frases algumas vezes, né? É, na primeira no primeiro capítulo foi a frase adults. Always need to have things explained. Sempre precisam de coisas explicadas para eles, né? Aqui a gente vê bastante a repetição de a thousand miles from a land with people. The little man says very slowly. O homemzinho diz muito devagar, very slowly, muito lentamente. Please draw me a sheep. Por favor, me desenhe uma ovelha. It is all very strange to me. É tudo muito estranho para mim. I am a thousand miles from a land with people. Again, eu estou a mil milhas de uma terra com pessoas. I am in danger of death. I'm in danger of death. Eu estou em perigo de morte. Danger of death. Aqui é interessante pontuar que danger é uma palavra que a gente conhece, não sei por que mais brasileiro. Tem familiaridade com danger, principalmente de perigo, ou dangerous, como perigoso, né? Danger, então, é perigo. E nós temos também aqui a palavra death. Death, que é morte, tá? Essa palavra aqui, ela entra num hall de palavras que geram muita confusão. Que é o verbo morrer e o substantivo morte. O verbo morrer, guys, é die. Lembra que a Lady die morreu de uma forma trágica, né? A Lady Di... Died, que é o passado de, de morrer, né? Então, quando você pensar na, no, no verbo morrer, ela morreu, lembra da princesa Dai, da Lady Dai. die morrer. Death não é morrer, death é a coisa, é o substantivo morte, right? Para quem tem menos de 20 anos aí, lembrem do Death Note, aquele, aquele mangá, aquele anime, né? Então, death, morte, die, morrer, tá bom? Então, I'm in danger of death, eu estou com perigo de morte. But I take a pen and paper from my pocket. Mas eu pego uma caneta e um papel do meu bolso. I want to draw a picture. Eu quero desenhar uma imagem. Then I remember that I know only geography, history, maths and grammar. Então, I remember, eu me lembro, that I know only que eu sei apenas geografia, história, matemática e gramática. And I tell the little man that I don't know how to draw. Agora eu queria muito que vocês traduzissem essa, porque tem vários conceitos de palavras já vistas aqui hoje. And I tell the little man. E eu digo ao pequeno homem, ao homenzinho, that I don't know how to draw. Que eu não sei como desenhar. And he says, it's okay, draw me a sheep. E ele diz. Tá de boa, it's okay, draw me a ship. Faça um desenho de uma, de uma ovelha para mim, right? But I don't know how to draw a ship. Mas eu não sei como desenhar uma ovelha. So I draw him a picture which I'm able to draw. So I draw him a picture. Então eu o desenho, eu o faço uma imagem which I am able to draw. Which é a qual eu faço para ele uma imagem. Faço para ele uma imagem a qual eu consigo desenhar. I am able to draw. Eu sou capaz de desenhar. Então, quando você usa o verbo to be mais a palavra able to, é que você tem a capacidade de fazer. Então, por exemplo, eu tenho a capacidade de comer oito pedaços de pizza. Tem que essa capacidade. I am able to eat eight slices of pizza, right? É isso. To be able to é ter a capacidade de fazer algo. Conseguir fazer algo, ok? Bom, guys, eu estou anotando aqui todo o vocabulário. É, na última aula eu não fiz isso, nessa daqui eu decidi fazer, porque já que estamos em vídeo aqui, eu vou deixar esse material aqui salvo na descrição, tá bom? É Para você ter esse material de apoio lá no site, você vai conseguir pegar essas anotações. Bom, retomando aqui, ele falou que então ele desenhava uma coisa que ele conseguisse desenhar. E aí ele descreve, it's a big snake from the outside. É uma grande cobra de fora. É o famoso desenho dele, né? And I am shocked when the little man says. And I am shocked when the little man says. E eu fico chocado quando o homenzinho diz. No, I don't want an elephant inside a big snake. No, I don't want an elephant inside a big snake. Não. Eu não quero um elefante dentro de uma grande cobra. Olha que interessante. A big snake is a very dangerous animal. A big snake is a very dangerous animal. Uma grande cobra é um animal muito perigoso. And an elephant is very big for me. E um elefante é muito grande para mim. Where I live, everything is very small. Onde eu moro, tudo é muito pequeno I need a sheep Draw me a sheep Eu preciso de uma ovelha Me desenhe uma ovelha So I make this picture Então eu faço essa imagem A imagem da primeira ovelha Menorzinha The little man looks at the picture The little man looks at the picture O homenzinho olha para a imagem Then he says Então ele diz Now, the sheep is ill Make me another sheep. Não, this sheep, essa ovelha está ill. Ill, o spelling guys é i l l. I L L. E eu é um equivalente à palavra sick. Sick de doente, tá? Então, ill é doente. Então, this sheep is ill. Essa ovelha está doente. Make me another sheep. Me faça uma outra ovelha. I draw another picture. Eu desenho uma outra imagem. E aí aparece a segunda imagem, é parecida com a primeira, parece um pouco mais saudável, só que tem dois pares de chifre. E aí ele diz assim: My friend smiles at me. My friend smiles at me. Meu amigo sorri para mim. Olha de novo aqui o at, sendo usado como uma preposição para dar a ideia de que algo é direcionado a alguém. Então, lembra que é look at, olhar para a pessoa? É, quando você sorri para a pessoa, smiles at também, tá? Então, my friend smiles at me. Meu amigo sorri para mim. You must see it too. You must see it too. Você deve ver isso também. Você deve ver isso também. Aí você deve estar se perguntando por quê. Aí ele fala: This is not a sheep. Isso não é uma ovelha. It is a ram. Isso é um ram. Ram. Ram, nós temos aqui a palavra carneiro. Ram. Ram, né? Então, será que a diferença entre ovelha e carneiro é apenas é, o chifre? Deixa eu pesquisar aqui. Ó. Difference between sheep and ram. Ainda tem a diferença. Ram is the name given to a male sheep. Olha que legal. Então, ram é o nome dado a uma ovelha macho. A male sheep. And female sheep are called ewes. Nossa, essa eu não sabia, hein? As ovelhas fêmeas são chamadas de ewes. Vamos ver a pronúncia. Ews. E-W-E-S. E, -E, e nós temos também o lambs, our baby sheep. E nós temos o cordeiro, que são as ovelhas bebês, right? But whether lamb, ewe or ram, they are all the same animal. Mas seja lamb, que é o filhote da ovelha, ewe que é a ovelha fêmea, ou ram, que é a ovelha macho, they are all the same animal. Eles são todos os mesmos animais. Interessante, né? Então, ram, a tradução do ram vai ser carneiro. Eu não sabia até hoje, 34 anos de idade, que carneiro é o esposo da senhora ovelha. Olha só. Pois é, pois tem, tem áreas que a gente é ignorante mesmo, né? It is a ram. É um carneiro. It has horns. It has horns. Então, a gente vai anotar aqui no nosso material. Depois você pode acompanhar o material de apoio. O ram como carneiro. E vamos anotar também essa palavra horn. Horn, que é chifre. Chifre. E has horns, right? Tem chifres. So, I make another picture. Então, eu faço outra imagem. E aí aparece a outra imagem uh, de uma outra ovelha, um pouquinho diferente, um pouquinho mais esquisita, até, assim, né? But this picture also isn't good. Mas essa imagem também não é boa. E aí o Little Prince diz: This sheep is old. Essa ovelha é velha. I want a sheep which can live a long time. Eu quero uma ovelha which. Já vimos o which agora há pouco, que é a qual, né? Eu quero uma ovelha a qual consiga viver por um bom tempo, por um longo tempo. E aí ele pensa, it's not easy for me, o, o piloto, né? It's not easy for me. Não é fácil para mim. I don't have time for this. Eu não tenho tempo para isso. I must start my work on the plane. Eu tenho que começar meu trabalho no avião. Eu não sei se a gente enfatizou, guys, a palavra must com a devida importância que ela merece. Must. É um phrasal verb, ele é extremamente comum, ele é extremamente é, usado em inglês, que significa deve, tem que. Ele é usado mais para é, para ordens assim, tipo you must exercise every day. Você deve se exercitar todo dia. Aquela frase que o médico fala, né? Então must é dever, ter que. Essa é a ideia do must, tá? Então você vê que ele é quase como se fosse um should, só que o should é mais um deveria quando você aconselha alguém. Então, sempre dou esse exemplo. Mas, por exemplo, se você vai ao médico e o médico fala assim, Ah, you should exercise every day, ok? It's good for your health. Você deveria se exercitar todo dia, é bom para sua saúde. Se ele está te aconselhando. Mas, se você está quase morrendo, quase teve um, uma parada cardíaca por falta de exercício, o médico já vai ser mais enfático e vai dizer, You must exercise every day or you'll die. Você tem que se exercitar todo dia ou você vai fazer check-out, entendeu? Essa é a, ideia, a diferença do should e do must. O must é mais incisivo. Então ele fala assim: I must start my work. Eu tenho que começar meu trabalho on the plane, no avião. So I draw this picture. Então eu faço esse desenho. Então desenho esse desenho. É o desenho da caixa com três buracos no meio. And I say: This is a box. The sheep is inside. E eu digo: Essa é uma caixa. A ovelha está dentro. I am surprised when I see the light in his face. Eu estou surpreso quando eu vejo a luz em seu rosto. Aqui, lembrando que o level 1 tem palavras mais simples. Depois eles vão elaborar melhor essas ideias, tá? This is what I want. É isso que eu quero. Do you think that this sheep needs a lot of grass? Do you think that this sheep needs a lot of grass? Você acha que essa ovelha precisa de muita grama? Nós temos aqui grass. Como grama. Palavra legal também, eu já falei dessa palavra aqui, mas eu descobri grass muito tempo depois na minha vida. Não sei porque É uma palavra que estava fora do meu radar. Eu descobri anos depois que eu era professor que grass é grama. Right? E aí ele pergunta, aí o piloto pergunta, why? Por quê? Because where I live, everything's very small. Porque onde eu moro, tudo é muito pequeno. E aí, o cara fala: I think that there is enough grass for the sheep. I think that there is. Eu acho que há enough grass for the sheep. É grama suficiente para a ovelha. Temos a palavra aqui importante, enough, que é suficiente. É uma palavra bastante comum em inglês. E ela é uma palavra bastante avançada, até, eu diria. Assim. Para passar a ideia de suficiente, você precisa ter um vocabulário, é, no mínimo decente, assim, um número grande de, de palavras. Enough? Suficiente. This is a very small sheep... É uma ovelha bem pequena. The little man looks at the picture. O jovem homem olha para a imagem. And he says, e ele diz, The sheep is not very small. It's a very nice sheep... A ovelha não é muito pequena. É uma ovelha muito legal. This is my first day with the little prince. Esse é meu primeiro dia com o pequeno príncipe. Fim do level 1 do capítulo 2. A gente vai pro level 2 agora. Um pouquinho mais complexo, com menos pausas e mais direto ao ponto para que esse episódio não fique é, gigante, tá bom? Vamos lá então. Let's go. Level 2, chapter 2. Começando aqui o level 2, chapter 2. Let's go, guys. Vamos ler. The first night I slept on the sand a thousand miles from any land with people. I was more isolated than a sailor on a raft in the middle of the ocean. So you can imagine my surprise when a funny little voice woke me up in the morning. It said, Please, draw me a sheep. What? Draw me a sheep. I jumped to my feet as if I was hit by lightning. I looked around and I saw a very unusual little man who was looking at me very seriously. This is the best picture of him which I later was able to make. Mostra a imagem que ele desenhou do little prince. But my picture, of course, is much less fascinating than the original model it's not my mistake i was stopped in my career as a painter by the adults at the age of six and i never learned to draw anything except snakes from outside and snakes from the inside i looked at the little man with my eyes full of surprise don't forget that i was a thousand miles from many lands with people it was interesting to see that this little man didn't look tired hungry thirsty or scared he didn't look like a child who was lost in the middle of the desert, a thousand miles from any land with people. When I finally managed to speak, I said to him, What are you doing here? He repeated very slowly and very seriously, Please draw me a sheep. It was all strange to me. I was a thousand miles from any place with people. I was in danger of death, but I took a piece of paper and a pen out of my pocket. I wanted to draw him a picture. Then I remembered that I mostly studied geography, history, maths, and grammar. And I told the little man that I did not know how to draw. He said, It doesn't matter, draw me a sheep. But I never drew a sheep. I drew him one of only two pictures which I was able to draw. It was a big snake from the outside. And I was shocked to hear the little man say, no, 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 no! I don't want an elephant inside a big snake. A big snake is a very dangerous animal, and an elephant takes a lot of space. Where I live, everything is very small. I need a sheep. Draw me a sheep. So then I made a picture. Foto da ovelha número um. He looked at it carefully. Then he said, "No, this sheep is already very ill. Make me another." So I made another picture segunda foto mais saudável com chifres my friend smiled gently at me you have to see it too this is not a sheep it's a ram it has horns so then i made another picture but it wasn't good either this sheep is too old i want a sheep which will live a long time at that moment my patient was gone because i was in a hurry to start repairing my engine I quickly drew this picture. Photo da caixa com três buracos. And I said, okay, that's a box, and the sheep which you want is inside. I was very surprised when I saw the light in the face of the young man. This is exactly how I wanted. Do you think that the sheep will need a lot of grass? Why? Because where I live, everything's very small. I believe that there will be enough grass for it. I gave you a very small sheep. He looked closely at the picture. It's not very small. Look, it's sleeping now. <laughs> And this is how I met the little prince. Bom, a gente vai agora entender tudo que o capítulo 2, level 2, fala sobre o livro do pequeno príncipe. Vamos lá. The first night I slept on the sand, a thousand miles from any land with people. Então basicamente temos a mesma coisa aqui. The first night I slept. Passado do verbo sleep, slept. Ok, eu dormi. On the sand, na areia. A thousand miles from any land with people. É mil milhas de qualquer terra com pessoas. Nós temos aqui a palavra any. É, a única diferença entre o capítulo 1 um e 2 foi essa palavrinha any, right? I was more isolated than a sailor on a raft in the middle of the ocean. I was more isolated than a sailor on a raft in the middle of the ocean. I was more isolated. Eu estava mais isolado. Isolated. A escrita é bem parecida com isolado, mas se escreve I-S-O-L-A-T-E-D. Isolated. Then a sailor. Sailor, você deve conhecer essa palavra, talvez, que é marinheiro. A palavra sailor é marinheiro, right? Quem é do tempo de Sailor Moon, o desenho? Sailor marinheiro. Então, mais isolado do que o um marinheiro ou na Raft. Raft é uma balsa, tá? Raft é um, é um barquinho pequeno, uma balsazinha. É, eu tô colocando a imagem aqui para você que tá acompanhando em vídeo, de um Raft. Isso é um Raft, certo? Então é uma balsa. É aquela balsa feita de madeira, geralmente é uma folha, né? É, é exatamente é um, é um barquinho mais simples, né? uma madeira que flutua, basicamente. A outra tradição é jangada. Pode ser jangada ou balsa. Right? E tem um Life Raft, que é o salva-vidas, Jangada salva-vidas e tudo mais. Então estava mais isolado do que um marinheiro em uma balsa in the middle of the ocean no meio do oceano. So, you can imagine my surprise. Então, você pode imaginar a minha surpresa. When a funny little voice quando uma vozinha engraçada. Aqui, de vez em quando, eu sinto vontade de falar little, né? Que como nosso amigo Peter Yustov, ele sempre fala little, dá vontade, mas é, quando eu falar little, <laughs> é a palavra little, ok? When a little, when a little voice woke me up. Quando uma vozinha engraçada me acordou. Nós temos aqui wake up no passado que é woke up. Você já viu aqui também no podcast essa palavra. Woke me up in the morning, me acordou de manhã. It said, e dizia, please, draw me a sheep. Por favor, me desenhe uma ovelha. What? Que? Okay. Draw me a sheep. Me desenhe uma ovelha. I jumped to my feet as if I was hit by a lightning. I jumped to my feet. Literalmente é eu pulei nos meus pés. Essa frase descreve a ação. Eu me levantei, eu dei um pulo, right? Ah, então, eu me levantei nos meus pés, eu dei um pulo. As if I was hit by a lightning. Como se eu tivesse sido atingido, uh, to be hit é ser atingido, by lightning. E lightning, você deve conhecer a, a raiz da palavra light, que é luz, né? Porém, lightning é um raio. Lightning é raio, é relâmpago, certo? Então, isso que é o lightning. Então, eu dei um pulo como se eu tivesse sido atingido por um raio, por um relâmpago. Então, lightning, raio, relâmpago. I looked around, eu olhei em volta, and I saw a very unusual little man. E eu vi, I saw, passado de si só, a very unusual. Usual é normal, rotineiro. Unusual é anormal, diferente, né? Então, você pode traduzir o unusual como incomum. Eu vi um homenzinho muito incomum. Who was looking at me very seriously. Que estava olhando para mim muito seriamente. Nada de novo aqui. This is the best picture of him which I later was able to make. This is the best picture of him. Essa é a melhor foto dele, which uh, I later, a qual eu mais tarde, ou seja, depois, was able to make. Fui capaz de fazer. Right? Essa é a melhor foto dele, a qual fui capaz de fazer. E aí tem a foto do pequeno príncipe. But my picture, of course, is much less fascinating than the original model. But my picture, of course, mas a minha imagem, claro, of course, é claro. Caso você não conheça, é uma boa palavra de se praticar. Of course, como claro. Imagino que vocês devam conhecer. Claro, of course, claro. Mas é claro, é, é muito menos, much less fascinating, fascinating fascinante. Than the original model, do que o modelo original. It's not my mistake. Não é erro meu, não é meu erro. I was stopped in my career as a painter by the adults. E aqui ele remete ao primeiro capítulo. I was stopped. Eu fui parado. Eu fui impedido in my career. Na minha carreira como pintor by the adults. Pelos adultos. At the age of six. Com seis anos de idade. And I never learned to draw anything. E eu nunca aprendi a desenhar nada. Except snakes from the outside or snakes from the inside. Exceto cobras do lado de fora e cobras do lado de dentro. I looked at this little man with my eyes full of surprise. Eu olhei look at it de novo, hein? Eu olhei para este homenzinho com meus olhos cheios de surpresa. Don't forget that I was a thousand miles from many lands with people. Não esquece disso, don't forget. Não esqueça que eu estava a milhas de distância de qualquer terra com qualquer pessoa, certo? It was interesting to see that this little man didn't look tired, hungry, thirsty, or scared. It was interesting to see era interessante de ver that this little man, que esse homemzinho, esse jovem, jovem homem, esse jovenzinho, didn't look tired, não parecia cansado, hungry, com fome, thirsty com sede. Or scared ou or assustado. He didn't look like a child who was lost in the middle of the desert. He didn't look like a child, ele não parecia uma criança who was lost in the middle, que estava perdida no meio of the desert, do deserto. A thousand miles from any land with people. A milhas de distância de eh, qualquer terra com pessoas. When I finally managed to speak, when I finally managed to speak, quando eu finalmente managed, a primeira aula eu não anotei as palavras que a gente pontuou, então eu não me lembro mais, provavelmente a gente já falou do manage aqui, que é administrar, é conseguir fazer alguma coisa. Então, when I finally managed, quando eu finalmente consegui falar, I said to him, eu disse a ele, what are you doing here? What are you doing here? O que, que você está fazendo aqui? He repeated very slowly and very seriously, please draw me a sheep. He repeated, ele repetiu. Very slowly and very seriously. Muito devagar, muito lentamente, muito seriamente. Please draw me a sheep. Please draw me a sheep. Por favor, me desenhe uma ovelha. Então, basicamente, ele estava procurando por ovelha, né? It was all strange to me. Foi tudo estranho para mim. It was all strange. Não há necessidade de a gente pontuar strange porque é muito parecido com o português, né? I was a thousand miles from many places with people. I was in danger of death, but I took a piece of paper and a pen out of my pocket. Essa frase não há necessidade de a gente traduzi-la toda vez. I was a thousand miles from many places with people, porque isso se repete muito. I was in danger of death. Eu estava em perigo de morte, but I took a piece of paper. Mas eu retirei, eu peguei um pedacinho de papel. And a pen out of my pocket. Pocket, bolso. Você possivelmente já ouviu a palavra pocket como bolso, né? Ou como pequeno. Tudo que é pequeno é, também pode ser chamado de pocket, né? Por isso que Pokémon é Pokémon, porque é pocket monster. Monstro de bolso. Então, o que cabe no bolso pode ser chamado de pocket também, certo? I wanted to draw him a picture. Eu queria desenhar para ele uma foto. Then I remembered that I mostly studied geography, history, maths and grammar. Então, eu lembrei, then I remembered. That I mostly studied, que eu estudei ma majoritariamente, ou que eu mais estudei. Vamos tratar esse mostly aqui então, que é uma palavra interessante de se aprender, como principalmente, sobretudo. Legal, boa, boa tradução aqui do Lingui. Principalmente ou sobretudo. Eu falei majoritariamente, na maioria, mas principalmente é uma ótima tradução. Mostly, principalmente, sobretudo. Não sobretudo a roupa, tá? Sobretudo sobre maneira. Então, I remember that I mostly studied... Que eu estudei principalmente geografia, história, matemática e gramática. And I told the little man that I did not know how to draw. E eu disse ao homenzinho, ao jovenzinho, que eu não sabia. I did not know how to draw. Como desenhar. He said, it doesn't matter. Draw me a sheep. Ele disse, he said, it doesn't matter. A gente já viu aqui também no podcast mais vamos. Vamos pontuar a tradução da expressão it doesn't matter. It doesn't matter significa não importa. Doesn't matter, ok? Não importa. Mas não, eu não diria que é o um não importa de a pessoa não estar tá nem aí. Tipo um I don't care da vida. Doesn't matter é que assim, não tem problema, não importa, tá? Doesn't matter, draw me a sheep. Não importa, me desenhe uma ovelha. But I never drew a sheep. Mas eu nunca desenhei. Uma ovelha. Oh, só para deixar claro aqui que esse drew é o passado do verbo draw. D-R-A-W. Que é desenhar. O passado é drew. But I never drew a sheep. Eu nunca, de eu nunca desenhei uma ovelha. So I drew him. One of only two pictures which I was able to draw. Então, so I drew him. Então eu desenhei para ele. One of only two. Uma de apenas duas imagens which I was able to draw. Que eu era capaz de desenhar. De novo, o able to aqui, né? It was a big snake from the outside. Era uma grande cobra vista de fora. And I was shocked to hear the little man say. E eu estava chocado, eu fiquei chocado de novo pela segunda vez. O shocked to hear the little man say. Em ouvir o pequeno homem dizer: No, no, no. I don't want an elephant inside a big snake. Não, não, não. Eu não quero um elefante dentro de uma grande cobra. A big snake is a very dangerous animal. Uma cobra grande é um animal muito perigoso. And an elephant takes a lot of space. E um elefante, nós temos uma expressão aqui, take space. Take space é tomar espaço, literalmente, tomar, fazer volume, tomar espaço. Então, quando ele diz an elephant takes a lot of space, é que o elefante toma muito espaço, né? Toma muito espaço. An elephant takes a lot of space. Take a lot of space. Que é. Toma muito espaço. Então, an elephant takes a lot of space. Um elefante toma muito espaço. Where I live, everything is very small. Onde moro, tudo é muito pequeno. I need a sheep. Draw me a sheep. Eu preciso de uma ovelha. Me desenhe uma ovelha. So then I made a picture. So then, e então, I made a picture. Eu fiz uma imagem. He looked at it carefully. Aí aparece a primeira imagem que ele fez. He looked at it carefully. Then he said. He looked at it. Ele olhou para ela, para a imagem. Carefully, carefully é com cuidado, cuidadosamente, right? É uma frase comum de você ouvir quando alguém, algum filho está saindo de casa e você fala, hey, be careful, ok? Be careful, careful é cuidado. Carefully então é cuidadosamente. Então ele olhou para ela cuidadosamente, then he said, então ele disse: "No, this sheep is already very ill." No, this sheep is already very ill. Não, essa ovelha já está muito doente. Make me another, faz uma outra, please. So I made another picture. Então eu fiz outra imagem. Dessa vez tem os chifres. My friend smiled gently at me. De novo, ó, meu amigo sorriu gently, gentilmente para mim. Lembra da preposição at quando é, você faz alguma ação voltada para outra pessoa. You have to see it too. Você tem que ver isso também. This is not a sheep. Isso não é uma ovelha. It's a ram. É um carneiro. It has horns. Ele tem chifres. So then I made another picture. Fez outra fotinha aqui but it wasn't good either. Mas não era boa também. Aqui vale, vale a pena explicar um pouquinho desse either. A frase é: mas não estava bom também. É, eu sempre explico isso porque sempre tem pessoa que não lembra. Também em inglês, tem duas opções prioritárias que o pessoal prefere usar, tanto to quanto o also. To e also são também, né? Porém, quando você quiser falar também não, você deve usar o either ou o neither, tá? É, quando a frase já estiver negativada, você usa o either. Quando não estiver negativada, você usa o neither, tá? Já falamos sobre isso aqui no podcast, no episódio sobre também inglês. Mas é bom lembrar. E é bom lembrar também que sempre tem é, duas pronúncias para essa palavra. Você pode ouvir tanto either quanto either, tanto neither quanto neither. Nos Estados Unidos, eu ouço os dois, mais o either, mas também tem o either. Na Europa, e sotaque britânico, eu escuto mais o either. You neither. Fechou? But it wasn't good either. Mas também não era bom. This sheep is too old. Essa ovelha é velha demais. Olha o to aqui como demais, como excesso. I want a sheep which will live a long time. Eu quero uma ovelha que vá viver por um longo tempo. At that moment, naquele momento, my patient was gone. My patient was gone. Minha paciência já tinha ido. Já tinha ido embora. No sentido de gone. No sentido de acabou, tá? Vamos anotar aqui então no nosso material gone. Gone, de foi, acabou, ok? Então, aquele momento, my patient was gone. Minha paciência tinha ido embora, já tinha acabado. Because I was in a hurry to start repairing my engine. E aí nós temos a expressão aqui: estar in a hurry, to be in a hurry. Essa é uma expressão muito legal do inglês e significa estar na correria. To be in a hurry significa estar com pressa. Então, é, se um dia você estiver vagando pelas ruas de algum país que fala inglês e alguma pessoa na rua te parar e perguntar Hey, are you in a hurry? Are you in a hurry? Quer dizer assim, você está com pressa? Você está tá corrido aí? Que a pessoa vai te oferecer alguma coisa para comprar. Já aconteceu várias vezes comigo. Are you in a hurry? Yes, I am in a hurry. Thank you. So, to be in a hurry é estar com pressa. Estar corrido. To be in a hurry. Então, voltando, ele fala: Because I was in a hurry, porque eu estava com pressa, to start repairing my engine. Para começar a reparar, a consertar meu motor. I quickly drew this picture. Eu rapidamente desenhei essa imagem. E aí tem a imagem da caixa com três buracos. And I said: That's a box. The sheep which you want is inside. E eu disse: That's a box. Essa é uma caixa. The sheep which you want. A ovelha a qual você quer is inside está dentro dela. I was very surprised when I saw the light in the face of the young man. I was very surprised. Eu estava muito surpreso when I saw the light quando eu vi a luz in the face of the young man no rosto do jovenzinho. This is exactly how I wanted. Isso é exatamente, exatamente. Isso é exatamente como está exatamente como eu queria. Do you think that the sheep will need a lot of grass? Você acha que a ovelha vai precisar de muita grama? Grama já vimos agora há pouco, grass, né? Why? Por quê? Because where I live, everything is very small. Porque onde eu moro, tudo é tão pequeno. I believe that there will be enough grass for it. I believe, eu acredito. That there will be, que haverá, there will be, já falamos aqui também, enough grass for it. Eu acredito que haverá é, grama suficiente para ela. I gave you a very small sheep. Gave, sendo passado de give, eu te dei uma ovelha muito pequena. He looked closely at the picture. Ele olhou. Closely. Close é perto. Closely seria então pertamente. Mas não existe pertamente. Em português, então você pode trazer o closely como próximo. Ele olhou bem próximo. At the picture. A foto. E ele disse: It's not very small. Look. It's sleeping now. E ele falou: Não é muito pequena. It's not very small. Look. Olha. It's sleeping now. Ela está dormindo agora. And this is how I met the little prince. E foi assim que eu conheci o pequeno príncipe. Então nós temos aqui o verbo met, que é o passado de meet. Meet, conhecer, e met, conhecer no passado. Partindo agora, guys, para o level 3 do capítulo 2. Inclusive o nome do capítulo é sheep. Eu não sei se eu tinha dito para vocês, o capítulo é o sheep, que é a ovelha. Bom, vamos lá, vamos ler. Let's go, capítulo 3, bora. The first night I fell asleep on the sand a thousand miles from mainland with people. I was more isolated than a sailor on a raft in the middle of the ocean. So you can imagine my surprise when a funny little voice woke me up in the morning. It said, "Please, draw me a sheep." What? "Draw me a sheep." I jumped to my feet as if I was hit by lightning. I rubbed my eyes. I looked around. And I saw a very unusual little man who was looking at me very seriously. This is the best picture which I later managed to make of him. Imagine do Pequeno Príncipe. But my drawing, of course, is much less fascinating than the original model. It's not my fault. I was discouraged in my career as a painter by the adults at the age of six. And I never learned to draw anything except snakes from the outside and snakes from the inside. I looked at this figure with my eyes full of surprise. Don't forget that I was a thousand miles from any land with people. And yet, this little man didn't seem to be tired, hungry, thirsty, or scared. He didn't look like a child lost in the middle of the desert, a thousand miles from any land with people. When I finally managed to speak, I said to him, what are you doing here? He repeated very slowly and very seriously. Please draw me a sheep. The whole situation was very strange, but I took a sheet of paper and a pen out of my pocket. But then I remembered that I mostly studied geography, history, maths, and grammar, and I told the little man that I did not know how to draw. He replied, It doesn't matter, draw me a sheep. But I have never drawn a sheep. How can I draw one now? I thought to myself. So I drew him one of two drawings which I was able to draw. It was a big snake from the outside. And I was shocked to hear the little man reply, No, no, no. I don't want an elephant inside a big snake. A big snake is a very dangerous creature. And an elephant takes a lot of space. Where I live, everything is very small. I need a sheep. Draw me a sheep. So then I made a drawing. Foto da sheep number one. He looked at it carefully. Then he said, No, this sheep is already very ill. Make me another. So I made another drawing. Fiz outro desenho. Ovelha número dois com chifres. My friend smiled gently at me. <laughs> you have to see it too. This isn't a sheep. It's a ram. It has horns. So then I made another drawing. Desenho número três da ovelha. But it was rejected too. Just like the others. This one is too old. I want a sheep will live a long time. Then, for lack of patience, because I was in a hurry to start repairing my engine, I quickly drew this drawing. caixa con tres. And I said, "That's a box. The ship you want is inside." I was very surprised to see the face of my young judge get lighter. That's exactly how I wanted it. Do you think the sheep will need a lot of grass? Why? Because where I live, everything's very small. There will surely be enough grass for it. I gave you a very small sheep. He bent his head over the drawing. Not so small. Look, the sheep has gone to sleep. And that's how I met the little prince. as primeiras impressões do level 3 é que ele é muito similar ao level 2, tem pouquíssimas coisas diferentes. Vamos então à análise do que está sendo dito aqui. The first night I fell asleep on the sand. Na primeira noite eu dormi. Na areia. Aqui uma dica a mais é a seguinte: eu I fell asleep. Eu caí no sono. Eu caí dormindo. Essa é a ideia. Fall asleep é dormir. É a mesma coisa que apenas sleep, right? Hmm. Então I fell asleep on the sand. Eu dormi na areia. A thousand miles from any land with people. Milhares de distância de qualquer terra com pessoas. I was more isolated than a sailor on a raft in the middle of the ocean. Mesma coisa, né? Eu estava mais isolado do que um marinheiro em uma balsa no meio do oceano. So you can imagine my surprise when a funny little voice woke me up. Então você pode imaginar a minha surpresa quando uma pequena, é, uma vozinha engraçada me acordou in the morning, de manhã. It said, please draw me a sheep. E disse, por favor, desenhe me é, uma ovelha. <coughs> What? Draw me a sheep. O quê? Me desenhe uma ovelha. I jumped to my feet as if I was hit by lightning. Eu dei um pulo. É como se eu tivesse sido atingido por um raio. I rubbed my eyes. Tá aqui uma palavra inédita: rub. R U B, R U B. Rub significa esfregar, guys. Esfregar. Então quando você fala que você rubbed your eyes, é porque você esfregou seu olho. <laughs> Tem até aquela cena do Naldo que ele tá descrevendo quando ele encontrou Chris Brown, lembra? É, não sei se você tá ciente da história, mas aí quando ele viu o Chris Brown, ele até esfregou os olhos. Vem, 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 eu já abri os braços. Breezy! Eu já abro o braço, já pum, abraço, ele pá, beleza. Ele, porra, cara, ele tava de boné. Ele fala, mano, eu, eu, ele faz assim mesmo, Eu chego, a, porra, eu chego a cocer o olho. Eu chego a cocer o olho, Donaldo, famo, a famosa cena que ele encontra o Chris Brown. Quem tá ciente do meme vai entender essa parte. Esse eu chego a cocei o olho, vai ser I even rubbed my eyes. I even rubbed my eyes. Eu chego, cocei o olho. Quando você vê uma coisa que você não acredita muito, você coça o olho. Pra ver se de fato você tá vendo o que, tá, o que seu olho tá percebendo ali. Você esfrega pra ver se é verdade mesmo. Eu chego a cocei o olho dali. Fucking, Fucking shit. Porra! É o Naldo, é o Naldo que tá. O ali. tá ali? <laughs> informação esta aqui, guys. Esqueçam aí. Se você não, se você tá por dentro do meme, essa informação foi valiosa. Se você não tá, não tem problema. Vamos continuar. Então, I rubbed my eyes, eu esfreguei meus olhos. I looked around, eu olhei em volta. I saw a very unusual little man who was looking at me. Eu vi um homenzinho incomum que estava olhando para mim, very seriously, muito seriamente, muito sério. This is the best picture which I later managed to make of him. Essa é a melhor foto o a qual, mais tarde, eu consegui fazer dele. Basicamente a mesma coisa aqui, guys, nada de novo é, em termos de vocabulário. Bom, my drawing, of course, is much less fascinating than the original model. Mas meu desenho, claro, aqui já já mudou de picture para drawing, né? É muito menos fascinante do que o modelo original. It's not my fault. Não é culpa minha. Aqui a gente tinha visto diferente, né? Nos levels anteriores, a gente tinha visto: It was not my mistake. Não, era, não foi meu erro. Aqui, it's not my fault. Não é minha culpa. É Uma frase bastante comum em inglês você ouvir: Fault como culpa. That's your fault. A culpa é sua. It's not my fault. Não é minha culpa. It's not her fault. Não é culpa dela. Então, Fault como culpa. I was discouraged in my career as a painter by the adults at the age of six. Eu fui desencorajado. Em minha carreira como pintor pelos adultos na idade de 6 anos. And I never learned to draw anything except snakes from the outside or snakes from the inside. E eu nunca aprendi a desenhar nada, exceto serpentes de dentro ou de fora. I looked at this figure with my eyes full of surprise. Eu olhei pra esta figura. Aí é o seguinte, essa palavrinha figure tem algumas. É Traduções diferentes. Figure pode ser dígito. Tipo assim, this is a big figure. É um grande número. É um grande dígito de números, né? Mas pode ser figura também, como nesse caso. Eu olhei para essa figura com os meus olhos cheios de surpresa. Don't forget that I was a thousand miles from many land with people. And yet, this little man didn't seem to be tired, hungry, thirsty, or scared. And yet, e ainda assim, and yet, e ainda assim. Uh, yet, você já deve conhecer yet como é, ainda ou como já. Esse yet em começo de frase, principalmente, vai ser a ideia de ainda assim. And yet, ainda assim, this little man, esse homenzinho, não parecia to be tired, estar cansado, hungry, thirsty or scared. Com sede, com fome ou assustado. Ao contrário, com fome, com sede, ou assustado. He didn't look like a child lost in the middle of the desert. Ele não parecia uma criança perdida no meio do deserto a mil milhas de qualquer terra com pessoas repetição né tem bastante repetição nesse, nesse level aqui when I finally managed to speak I said to him what are you doing here tá igualzinho level 2, dois né, guys quando finalmente eu consegui falar eu perguntei para ele o que está fazendo aqui he repeated very slowly and very seriously please draw me a sheep ele repetiu muito vagarosamente e seriamente por favor me desenhe uma ovelha the whole situation was very strange but I took a sheet of paper and a pen out of my pocket então a situação inteira, já vimos o roll aqui lá no, na primeira aula, né? A situação inteira era muito estranha, mas eu peguei. A sheet of paper. E olha que legal: é uma folha de papel. Sheet of paper é uma folha de papel. E aí vocês vão reparar que esse sheet parece muito com sheep, né? É a mesma pronúncia, só muda a, a consoante final: sheep, ovelha. Sheet, folha. Sheet of paper, folha de papel, right? Então eu peguei uma folha de papel and a pen out of my pocket e uma caneta do meu bolso. But then I remembered that I mostly studied geography, history, maths and grammar. Mas então eu lembrei que eu estudei majoritariamente, principalmente geografia, história, matemática e gramática. And I told the little man that I did not know how to draw. E eu disse ao homenzinho que eu não sabia como desenhar. He replied. Aqui nós temos uma palavra nova, reply como responder. Essa palavra aqui, se seu e-mail está em inglês, você vai, vai ter certeza de que você já viu. Reply é responder e-mail, por exemplo, né? Então replied é responder. No e-mail sempre tem um botãozinho lá de reply. Ele respondeu, It doesn't matter, draw me a sheep. Não importa, me desenhe uma ovelha. But I have never drawn a sheep. How can I draw one now? Aqui ele usando o present perfect, né? É, dizendo que ele nunca teve a experiência de fazer isso. I have never drawn a sheep. I have never drawn a sheep. Tá ótimo. Eu nunca desenhei uma sheep, uma ovelha. How can I draw one now? Como eu poderia desenhar uma agora? I thought to myself. I thought to myself. Se conhece a frase dessa música aqui, com certeza. And I think to myself. É aqui ele fala I think to myself. E lá no texto ele fala I thought to myself, eu pensei comigo mesmo. Eu pensar comigo mesmo é você fazer essa reflexão. I thought to myself, eu pensei comigo mesmo. So I drew him one of two drawings which I was able to draw. Então eu desenhei para ele um dos dois desenhos que eu era capaz de desenhar. It was a big snake from the outside. Era uma serpente de fora. And I was shocked to hear the little man reply. E eu fiquei chocado em ouvir o, o jovenzinho responder. Olha o reply de novo. Now, I don't want an elephant inside a big snake. Eu não quero um elefante dentro da cobra. A big snake is a very dangerous creature. Uma cobra grande é, um anima, é uma criatura muito perigosa. Creature. Criatura. Right? And an elephant takes a lot of space. E um elefante toma muito espaço. Where I live, everything is very small. Onde eu moro, tudo é muito pequeno. I need a sheep. sheep. Preciso de uma ovelha. Me desenho uma ovelha. Então, fiz a ovelha. Guys, eu vou confessar aqui. Break news aqui. É uma side note. Essa aqui já é a quarta vez que eu tô gravando esse episódio. Em um pedaços é muito cansativo. Então, assim, se você está curtindo, dê feedback. Curte. Você que tá vendo no YouTube, curte esse vídeo. Por favor, comente o que você está achando. Porque, de fato, é bem cansativo, mas... É muito legal. Vamos lá. He looked at it carefully, then he said. Ele olhou para a foto com cuidado, então ele disse. No, this sheep is already very ill. Made me another. Essa ovelha já está muito doente. Me faz outra. Então eu fiz outra. My friend smiled gently at me. You have to see it too. This isn't a sheep. It's a ram. It has horns. Meu amigo gentilmente sorriu para mim e falou. Você deve estar tá vendo isso também. Isso não é uma ovelha. É um carneiro. Tem chifres. So then I made another joint. então fiz outro desenho. But it was rejected too, just like the others. Mas foi rejeitado também, rejected, rejeitado também, just like the others. Esse just like significa que nem, assim como, né, assim como os outros. This one is too old. I want a sheep who will live a long time. Esse daqui é muito velho. Eu preciso de uma ovelha que viva bastante tempo. Then, for lack of patience, because I was in a hurry to start repairing my engine, I quickly drew this drawing. Então, e aqui eu quero é, acentuar essa palavra aqui, guys. Que é uma palavra muito importante que eu ouço bastante. É uma palavra que vários alunos não conhecem. Que é lack. L-A-C-K espaço O-F. Lack of é falta de. Lack of. É bastante comum essa palavra, tá, guys? And so, then, for lack of patience, por falta de paciência, because I was in a hurry, eu estava com pressa, to start repairing my engine. Para começar a reparar, a consertar o meu motor, I quickly drew this drawing. Eu rapidamente fiz esse desenho desenho da caixa com três buracos. And I said, that's a box. The sheep you want is inside. Então eu disse, essa é uma caixa e a ovelha que você quer está dentro. I was very surprised to see the face of my young judge get lighter. I was very surprised. Eu estava muito surpreso to see the face, ao ver o rosto of my young judge. Do meu jovem juiz. Jovem juiz porque ele julgava tudo que o cara fazia como ruim, né? e aí nós temos aqui o get lighter light é leve get lighter é ficar mais leve então ele ficou surpreso em ver que o rosto o semblante do menino mudou that's exactly how I wanted it isso é exatamente como eu queria do you think the sheep will need a lot of grass? Você acha que a ovelha vai precisar de muito, de muita grama? Porque? quê? Because where I live, everything is very small. Porque onde eu moro, tudo é muito pequeno. There will surely be enough grass for it. There will be. There will be é haverá. Ele colocou no meio aqui a palavra surely. Surely é com certeza. Vamos anotar também no nosso vocabulário. Surely, que é com certeza. There will surely be. Com certeza haverá. Enough grass for it, grama suficiente para ele. I gave you a very small sheep, eu te dei uma ovelha bem pequena. He bent his head over the drawing, he bent, bent, guys, literalmente bent, né? É o um movimento de você inclinar-se para frente. Bend, b-e-n-d. Mas aqui nós temos o bent que é o passado de bend, que é se inclinou. Então bend é inclinar-se e o passado de bend é bent. Beleza? Então, ele inclinou sua cabeça over the drawing, sobre o desenho. Not so small. Não tão pequena. Look. Olha. The sheep has gone to sleep. A ovelha foi dormir. Present perfect. Porque é recente, né? A ovelha foi dormir. E ainda está dormindo. Legal? And that's how I met the little prince. Foi assim que eu conheci o pequeno príncipe. Chapter 3. Planet. I want to know more about the little prince. I want to know where he lives. The little prince asks me many questions. I also ask him questions, but he doesn't answer my questions. But when he speaks, I slowly start to understand many things. For example, when he looks at my plane, he asks, What is this thing? I answer, It is a plane. It can fly. It is my plane. And I am happy when I tell him that I can fly. Then he says, What? Are you from the sky? Yes, I say. It is funny. And the little prince starts to laugh. I am angry. My situation is not good. How can somebody think that it is funny? Then he says, So, you also come from the sky like me? What is your planet? At this moment, I start to understand more about him. I ask, Do you come from another planet? But he doesn't answer. He looks at my plane again. Then he says, On this thing, you can't come from very far. And he starts to think. Then he takes the picture with his sheep. And he looks at his sheep. E aparece uma foto aqui do pequeno príncipe nu, na beira de um penhasco, ok? But I want to know more. So I ask again, Where is your planet? Where do you want to take your sheep? He is quiet. Then he says, The box is a good thing. At night, I can use the box as a house for the sheep. Yes, and I also can give you a rope. Then you can tie the sheep during the day. But the little prince is shocked when I say this. Tie the sheep? It is a funny idea. But if you don't tie the sheep, the sheep can run away. You can lose the sheep. The little prince starts to laugh again. But where can the sheep go? It can go to many places. It can go left, it can go right. The little prince says, the ship can go away on my planet. It's okay. Where I live, everything's so small. He's a little sad. Then he says, where I live, nobody can go very far. Aparece aqui uma imagem do pequeno príncipe no planeta dele. E aí, é interessante que vocês saibam disso: o planeta do pequeno príncipe é muito pequeno. É uma bola, basicamente. É onde você consegue dar a volta nela rapidamente. Ele, basicamente, é. Do tamanho da metade do planeta. Okay? Now I know a second important thing. The planet of the little prince is very small. It is like a house. But it isn't really a big surprise. I know that we don't have only big planets like Earth, Mars or Jupiter. We have also hundreds of other planets. These planets are sometimes very small. If you want to see these planets, you need a very good telescope. When an astronomer discovers such a planet, he doesn't give the planet a name. He gives the planet only a number. The name of the planet is, for example, asteroid 3251. Fim do capítulo 3. Bem de boa esse aqui, bem pequeno, né? Legal, legal. Vamos lá, mas tem bastante vocabulário também, o que é interessante. Então, estamos aqui para a gente ver o quanto que vocês entenderam do, do capítulo 3, level 1. Vamos lá, então? Então começa dizendo o seguinte: I want to know more about the little prince. Eu quero saber mais, não é saber, né? Quero saber mais sobre o Little Prince. I want to know where he lives. Eu quero saber onde ele mora. The little prince asks me many questions. Aqui vale lembrar que quando é, quem tiver conjugando a frase for ele ou ela, a gente ganha um S no verbo principal. Então, se for eu que quero saber, vai ser I ask questions. Eu faço perguntas. Se for você, you ask questions. Mas, como é ele, vai ser he asks questions com um Szinho adicional. Então, the little prince asks me many questions. Me faz muitas perguntas. Lembrando que ask é a palavra perguntar, tá? Em inglês a gente não faz uma pergunta, a gente pergunta uma pergunta, certo? Ask a question perguntar uma pergunta. Ok? Ah, então, ele me pergunta muitas perguntas. Ele me faz muitas perguntas, né? I also ask him questions. Eu também pergunto a ele coisas. Eu faço perguntas para ele. Então, lembre-se da combinação: ask a question, perguntar uma pergunta, fazer uma pergunta, ok? But he doesn't answer my questions. Mas ele não responde as minhas perguntas. Então, eu vou anotar aqui duas palavrinhas importantes para o nosso desenvolvimento uh, no capítulo de hoje. Lembrando que esse material vai estar disponível aqui na descrição, caso vocês queiram. Então, ask a question, fazer uma pergunta. E nós temos também. O answer, que é responder. Então, ask a question, fazer uma pergunta e answer, que é responder, ok? Então, eu também faço pergunta para eles, mas ele não responde minhas perguntas. But when he speaks, mas quando ele fala, de novo o s não speak aqui, porque quem está conjugando a frase é ele. I slowly start to understand many things. Eu, lentamente, slow, lento, slowly, lentamente. Start to understand, começo a entender many things, muitas coisas. Nada de muito peculiar aqui em termos de vocabulário, né? Continuando. For example, por exemplo, when he looks at my plane, quando ele olha para o meu avião, aqui nós temos essa junção do verbo look com a preposição at. Já falamos aqui em outros capítulos, mas look at é olhar para, tá bom? Não se esqueçam que look at é olhar para. Se você quiser passar a ideia de olhar para, você não vai dizer look for. Porque look for é procurar. Look at é olhar para algum lugar, ok? Então, por exemplo, quando ele olha para o meu avião, he asks, ele pergunta, What is this thing? O que, que, que é essa coisa? Que coisa é essa? I answer, eu respondo, It is a plane. É um avião. It can fly. Ele pode voar. It is my plane. É meu avião. And I am happy when I tell him that I can fly. E eu estou feliz quando eu digo a ele, tell him, tell alguém, tell someone, é dizer alguém. Essa palavra tell é bastante comum, eu vou anotar aqui. Então, tell someone, esse someone é alguém. Então, esse alguém pode ser substituído por qualquer objeto. Tell me, dizer a mim, tell you, dizer a você, tell her, dizer a ela e assim por diante. Tá? Dizer a alguém. Lembrando que dizer a alguém em inglês não tem o to. Em português eu falo eu disse isso pra ela. Em inglês vai ser eu disse ela direto. I told her. Tá? Told, que é o passado de tela. Então, eu, e eu fico feliz quando eu digo a ele que eu posso voar. Then he says. Então ele diz: What are you from the sky? O que? Você é do céu. Nós temos aqui sky, céu, tá? Existem duas palavras para céu em inglês. Nós temos o sky, que é o céu, o que você consegue ver, o visível, o céu azul. E nós temos o heaven, que é o céu, mas é o paraíso, né? É o paraíso, the heaven. Isso aqui é mais a parte religiosa da coisa. O sky é mais a parte visível da parada, certo? Beleza, você é do céu? Yes, I say. Sim, eu digo. It is funny. É engraçado, it is funny. É engraçado aqui que é importante dizer que funny pode ser também além de engraçado, pode ser uma coisa meio peculiar, tá? Então tipo, se você viu alguém com uma roupa meio esquisita, ah, these clothes are funny. Então, essas roupas são são peculiares, né? Enfim, funny pode ser esquisito, tá? É, inclusive eu vejo muito esse contexto quando alguém está sentindo um pouco mal. A pessoa às vezes fala isso, I'm feeling a little funny. Eu tô me sentindo um pouco engraçado? Não, tô me sentindo um pouco peculiar, diferente. Beleza? I'm starting to feel funny. Então ele fala, it is funny. Vamos, tra vamos traduzir aqui como é engraçado, só pra fins didáticos. And the little prince starts to laugh. E o pequeno príncipe começa a rir. Starts to laugh. Vale a pena a gente falar desse laugh um pouquinho, que é rir. É, porém, a escrita de laugh, Para quem não tá vendo em vídeo... É L A U G H, laugh. A pronúncia é laugh, mas a escrita é diferente. Então laugh que é here, ok? Laugh here. Então ele começa here. I am angry. Eu estou bravo. Cara meio meio bipolar, né? Ele estava feliz na frase anterior. I am happy when I tell him that I can fly. E agora ele está angry. Eu estou bravo. I am angry. I'm angry. My situation is not good. Minha situação não é boa. How can somebody think that this is funny? Como? How can somebody? Como que alguém pode think, pensar that it is funny? Então, como alguém pode pensar que é engraçado? Then he says, Então, ele diz. So, you also come from the sky, like me. Então, você também also, já é a quarta vez que a gente vê esse also aqui é, nas nossas aulas, né? É bastante comum. Vou anotar também. E vale a pena aqui enfatizar a diferença de also e to. As duas palavras significam também. A diferença é que also, geralmente, você vai encontrar lá no começo da frase, perto do sujeito. Por exemplo, eu também gosto de alface. I also like lettuce. Né? E o to vai ser o também, geralmente, lá no final da frase. I like lettuce too. Tá bom? Also, também, you too, também é também. Só que as posições são diferentes. So, you also come from the sky, like me. Então, você também vem do céu, como eu. Like me. Esse como comparativo, tá? É, like me, como eu, da mesma maneira que eu. What is your planet? Qual é o seu planeta? E aí que o cara começou a desconfiar que tinha alguma coisa estranha com esse menino, né? Vamos lá. At this moment, I start to understand more about him. Neste momento, eu começo a entender mais sobre ele. Nada de muito novo aqui de vocabulário, né, guys? I ask. Eu pergunto: Do you come from another planet? Você vem. Do you come from another planet? De um outro planeta. But he doesn't answer. Mas ele não responde. He looks at my plane again. Ele olha para o meu avião de novo. Then he says: Então ele diz. On this thing, you can't come from very far. On this thing, já é a segunda vez que aparece a palavra thing, de coisa, eu vou anotar aqui também, só para fins didáticos, caso vocês não conheçam. Thing é coisa, certo? Então ele meio que tirou um sarro do cara, né? Nessa coisa, you can't come very far. You can't come from very far. Você não pode vir de muito longe, nessa coisinha aí, certo? And he starts to think. And he starts to think. E Ele começa a pensar. Then he takes the picture with his sheep. Então ele pega a foto, take the picture with his sheep, com sua ovelha. A foto que o cara tinha desenhado para ele, né? O piloto tinha desenhado. And he looks at his sheep. E ele olha para sua ovelha. Tá fácil esse hein, guys? Tá fácil comparado aos outros. Isso aqui tá mais claro em questão de vocabulário. But I want to know more, so I ask again. Mas eu quero saber mais. Então eu pergunto de novo. Where is your planet? Onde é seu planeta? Where do you want to take your sheep? Onde você quer levar a sua ovelha? Então nós vimos aqui, guys, aqui um, um adendo rapidão, a gente viu take em duas situações diferentes. Nós vimos o take de um, take a picture, pegar a foto, né? Que também pode ser take a picture, também pode ser tirar uma foto, né? E nós vimos agora Take your sheep, que é levar a sua ovelha. Então reparem que o take ele pode ter umas traduções diversas, né? Pode ser levar, pode ser pegar. Tem algumas traduções diferentes dependendo do contexto. Onde você quer levar a sua ovelha? He is quiet. Ele está quieto. Then he says. Então ele diz: The box is a good thing. A caixa é uma coisa boa. Box, caixa. At night I can use the box. As a house for the sheep. À noite, I can use, eu posso usar a caixa as a box, sorry, as a house, como uma casa for the sheep, para a ovelha. Certo? Então, a caixa é uma coisa boa porque à noite ele pode usar a caixa como uma casa para a ovelhinha. Yes, and I can also give you a rope. Sim, e eu também posso te dar, give you a rope. Rope, R-O-P-E, R-O-P-E. Rope significa corda. Corda. Vocês já viram aqui nas nossas aulas a palavra hope, de esperança, né? Rope é corda. E aí eu sempre lembro da frase icônica de um rap do, do, do rapper Fábio Braza, que ele fala assim: ó, olha que frase genial. Eu falei, não me deram corda, me deram uma corda. Eu disse que precisava de hope, não de rope, me pô. Olha que legal. Então ele fala assim, ó: Eu falei, não me deram corda, me deram uma corda. Dar corda é tipo dar moral, né? Me deram uma corda. eu, uma corda, eu, disse, que... eu disse. que precisava de hope, de esperança, não de rope, não de corda. Eu precisava de hope, não de rope, me pô. Legal, né? Eu uso ela pra escalar até o topo Ou enrolo no pescoço É, bom, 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 bom rap, guys Do, do Fábio Braz, o Fábio Braz é muito bom é, Enfim, fica a recomendação é, sonora da aula de hoje Então, rope, corda Voltando pro texto Então And I can also give you a rope Eu também posso te dar uma corda Then you can tie the sheep during the day Então você consegue Tie t -I e Primeira tradução e mais famosa de acordo com o meu conhecimento, é gravata para tie. Mas também é o verbo amarrar. Faz sentido, a, a, a gravata nada mais é do que um nó aqui, né? Então, tie como verbo é amarrar. Então, você também consegue amarrar a ovelha during the day, durante o dia. But the little prince is shocked when I say this. Mas o pequeno príncipe está chocado quando eu digo isso. Já vimos o shocked aqui, imagino. Tie the sheep, amarrar a ovelha. It is a funny idea. É uma ideia engraçada, é uma ideia diferente. But if you don't tie the sheep, the sheep can run away. Mas if you don't tie the sheep, se você não amarrar a ovelha, the sheep can run away. A ovelha pode fugir. Nós temos aqui então o um phrasal verb run away. Run away. Run away é que você encontra. Ele canta essa Runaway, Runaway que é fugir, né? Então beleza. Então, mas se você não amarrar a ovelha, a ovelha pode fugir. You can lose the sheep. Você pode perder a ovelha. Nós temos aqui a palavra lose, o verbo lose, perder. Que o passado é lost. O passado é mais famoso que o presente nesse verbo, né? Runaway, fugir, lose, perder. Você pode perder a ovelha. The little prince starts to laugh again. O príncipe começa a rir novamente right but where can the sheep go mas onde a ovelha pode ir where can the sheep go it can go to many places pode ir para muitos lugares it can go left pode ir para a esquerda it can go right pode ir para a direita the little prince says o pequeno príncipe diz the sheep can go away on my planet it is okay a ovelha pode go away é ir em frente né? ela pode fugir no meu planeta não tem problema it's okay where i live everything is so small Onde eu moro, tudo é tão pequeno. E aí ele diz assim, ó, he is a little sad. Ele está um pouco triste. Then he says, então ele diz, where I live, nobody can go very far. Onde eu moro, ninguém pode ir muito distante. Então far, vamos anotar aqui que é longe, distante. Go far é ir para longe, ir para um lugar distante. Continuando aqui, aparece a foto dele no planeta dele, bem pequenininho. Now I know a second important thing. Agora eu sei uma coisa, uma segunda coisa importante. The planet of the little prince is very small. O planeta do pequeno príncipe é muito pequeno. It is like a house. É como uma casa. De novo, like, aqui como como, né? Like não é só gostar, viu, guys? Pode ser o como. But it isn't really a big surprise. Mas não é muito uma grande surpresa. I know that we don't have only big planets. Eu sei que a gente não tem apenas grandes planetas, like Earth, como a Terra, Mars, Marte, or Jupiter, ou Júpiter. Os nomes dos planetas eu não vou anotar aqui não. Depois você pode estudá-los caso queira, tá? We have also hundreds of other planets. Nós temos também centenas de outros planetas. These planets are sometimes very small. Esses planetas são às vezes muito pequenos. If you want to see these planets, you need a very good telescope. If you want to see, se você quer ver these planets, esses planetas, you need a very good, você precisa de um muito bom telescope. De um telescópio muito bom. When an astronomer discovers such a planet, quando um astronomer, um astrônomo, discovers, descobre such a planet, Vamos anotar aqui a expressão such a, que significa tal. É isso. Então, quando o astrônomo descobre tal planeta, he doesn't give the planet a name. Ele não dá um nome a esse planeta. He gives the planet only a number. Ele dá a esse planeta apenas um número. The name of the planet is, for example, o nome do planeta é, por exemplo, asteroid 3251. Asteroide 3251. Muito bem, guys. Fim do capítulo 3, level 1. Eu vou ler novamente agora pra gente fazer a revisão. E logo depois a gente já vai pro level 2, beleza? Agora é o seguinte, se você quiser, você pode, depois que eu ler a, a frase, pausar e tentar traduzir você mesmo, tá? Eu vou dar um segundinho aqui entre uma frase e outra, que é o tempo de você pausar para ver se você conseguiria traduzir, fechou? Então, por exemplo, se eu falar assim, The Little Prince, eu vou dar um segundo. Você pausa e fala o Pequeno Príncipe. Aí depois eu venho com a tradução, você confere se você traduziu certo. Vamos lá. I want to know more about the Little Prince. Eu quero saber mais sobre o Pequeno Príncipe. I want to know where he lives. Eu quero saber onde ele mora. The Little Prince asks me many questions. O Pequeno Príncipe me pergunta muitas perguntas, me faz muitas perguntas. I also ask him questions. Eu também faço perguntas para ele. But he doesn't answer my questions. Mas ele não responde minhas perguntas. But when he speaks, I slowly start to understand many things. Mas quando ele fala, eu lentamente começo a entender muitas coisas. For example, when he looks at my plane, he asks, "What is this thing?" Por exemplo, quando ele olha para o meu avião, ele pergunta, "Que coisa é essa?" I answer, "It is a plane." Eu respondo, é um avião? It can fly. Pode voar? It is my plane. É meu avião. And I am happy when I tell him that I can fly. E eu estou feliz quando eu digo a ele que eu posso voar. Then he says. Então ele diz, What? Are you from the sky? O que? Você é do céu? Yes, I say. Sim, eu digo. It is funny. É engraçado. And the little prince starts to laugh. E o pequeno príncipe começa a rir. I am angry. My situation is not good. Eu estou bravo. Minha situação não é boa. How can somebody think that this is funny? Como que alguém pode pensar que isso é engraçado? Then he says. Então ele diz. So you also come from the sky like me? Então você também vem do céu como eu? What is your planet? Qual o seu planeta? At this moment, I start to understand more about him. Nesse momento eu começo a entender mais sobre ele. I ask. Eu pergunto. Do you come from another planet? Você vem de outro planeta? But he doesn't an answer. Mas ele não responde. He looks at my plane again. Ele olha o meu avião de novo. Then he says. Então ele diz: On this thing, you can't come from very far. Nessa coisa, você não consegue. Você não pode ter vindo de muito longe. And he starts to think. E ele começa a pensar. Then he takes the picture with his sheep. Então ele pega a foto com sua ovelha. And he looks at his sheep. Ele olha a sua ovelha. But I want to know more, so I ask him again. Mas eu quero saber mais, então eu pergunto para ele de novo. Where is your planet? Where do you want to take your sheep? Onde é seu planeta? Onde você quer levar a sua ovelha? He is quiet. Ele é quieto. Then he says. Então ele diz. The box is a good thing. A caixa é uma coisa boa. At night, I can use the box as a house for the sheep. À noite, eu posso usar a caixa como uma casa para a ovelha. Yes, and I can also give you a rope. Sim, eu também posso te dar uma corda. Then you can tie the sheep during the day. Então você pode amarrar a ovelha durante o dia. But the little prince is shocked when I say this. Mas o pequeno príncipe fica chocado quando eu digo isso. Tie the sheep. Amarrar a ovelha. It is a funny idea. É uma ideia engraçada. But if you don't tie the sheep, the sheep can run away. Mas se você não amarrar a ovelha, a ovelha pode fugir. You can lose the sheep. Você pode perder a ovelha. The little prince starts to laugh again. Que no príncipe começa a rir novamente. But where can the sheep go? Mas onde que a ovelha pode ir? It can go to many places. Ela pode ir para muitos lugares. It can go left. It can go right. Pode ir para a esquerda. Pode ir para a direita. The little prince says. O pequeno príncipe diz. The sheep can go away on my planet. A ovelha pode ir no meu planeta. It is okay. Tá tudo bem. Where I live, everything's so small. Onde eu moro, tudo é tão pequeno. He's a little sad. Ele está um pouquinho triste. Then he says. Então ele diz. Where I live, nobody can go very far. Onde eu moro, ninguém pode ir muito longe. Now I know a second important thing. Agora eu sei uma segunda coisa importante. The planet of the little prince is very small. O planeta do pequeno príncipe é muito pequeno. It is like a house. É como uma casa. But it isn't really a big surprise. Mas não é uma grande surpresa. I know that we don't have only big planets. Eu sei que nós não temos apenas grandes planetas like Earth, Mars or Jupiter, como Terra, Marte ou Júpiter. We have also hundreds of other planets. Nós temos também centenas de outros planetas. These planets are sometimes very small. Esses planetas são às vezes muito pequenos. If you want to see these planets, you need a very good telescope. Se você quer ver esses planetas, você precisa de um é, telescópio muito bom. When an astronomer discovers such a planet quando o astrônomo descobre tal planeta, he doesn't give the planet a name. Ele não dá o um nome para o planeta. He gives the planet only a number. Ele dá ao planeta apenas um número. The name of the planet is. O nome do planeta é, for exemplo, por exemplo, Asteroid 3251. Asteroide 3251. Iniciando a leitura, então, do level 2 do capítulo 3, let's go. It took me a long time to understand where he came from. The little prince asked me many questions. I also asked him questions, but he usually didn't answer them. But from his speaking, I slowly started to understand many things. For example, when he first saw my plane, he asked, What is this thing? I will not draw my plane here, it's too complicated for me. I answered, this isn't a thing. It flies. It's a plane. It's my plane. And I was proud when I told him that I could fly. Then he said, "What? You fell from the sky?" "Yes," I said. "Oh, it's funny." And the little prince started to laugh very loudly. I was angry. My situation was serious. How could somebody think that it was funny? Then he added, "So you also fell from sky like me?" What planet are you from? At that moment, I started to understand more about him. And I asked him quickly, Do you come from another planet? But he didn't answer me. He only moved his head gently. He was still looking at my plane. Of course, on that thing, you couldn't come from very far. And he started to think deeply. He was thinking for a long time. Then he took his sheep out of his pocket. And he started to look at the sheep carefully. You can imagine that I wanted to know more when the little prince spoke about falling from the sky. I asked him, Where do you come from? Where is your home? Where do you want to take your sheep? He was quiet for a long time. Then he answered, The good thing about the box is that at night I can use it as a house for the sheep. Of course. And if you are good, I will also give you a rope. Then you can tie the sheep during the day. But the little prince was shocked by this offer. Tie the sheep? It is a funny idea. But if you don't tie the sheep, it will run away. It will be lost. My friend started to laugh loudly again. <laughs> but where do you think the sheep can go? Anywhere. Straight, left, right. Then the little prince said seriously, The sheep can go away. It is okay. Where I live, everything is so small. He was a little sad. Then he added, Where I live, nobody can go very far. So, this way, I learned a second very important thing. The planet of the little prince was very small, it was only a little bigger than a house. But it's true that it wasn't a big surprise. I knew very well that we don't only have planets like Earth, Jupiter, Mars, or Venus which have names. There are also hundreds of other planets which are sometimes so small that it's difficult to see them through the telescope. When an astronomer discovers one of them, he doesn't give the planet a name, but only a number. He calls it, for example, asteroid 3251. Bom lá então começando It took me a long time to understand where he came from. It took me a long time. Essa expressão aqui é extremamente popular, extremamente comum, e é a forma de você dizer que te leva um tempo, tá? Então se eu quero falar, por exemplo, me leva um tempo para ir para escola, em português a gente fala eu levo, por exemplo, eu levo meia hora para ir para escola, ou me leva meia hora pra ir para escola. Em inglês você fala it takes me. It takes me one hour to get to work. It takes me two hours to finish this job. Então esse it takes me é me leva, me demora. Então vai ser assim, ó, It takes me, me leva, demora. E aí pode ser variável, né? Dependendo do objeto, você pode mudar. It takes her two hours to finish the job. Demora a ela ou ela leva duas horas para terminar o trabalho. Então depende do objeto aqui, mas basicamente it takes me é me demora, me leva. E aí o passado é it took me, que é o caso aqui do nosso texto. Ele fala, it took me a long time to understand. Me levou um bom tempo para entender where he came from. De onde ele veio. Came, passado de come, é o verbo vir, no passado. The little prince asked me many questions. O pequeno príncipe me perguntou muitas. Me fez muitas perguntas. De novo, ask a question, fazer uma pergunta aqui na sua versão do passado. I also asked him questions. Eu também perguntei coisas a ele. But he usually didn't answer them. Mas geralmente ele não as respondia. He didn't answer them. But from his speaking, mais do seu falar, speaking é falar, você deve conhecer essa palavra, né? Speaking, listening, ouvir e tudo mais. Mais do seu falar, I slowly started to understand. Eu lentamente comecei a entender many things, muitas coisas. For example, when he first saw my plane, he asked, What is this thing? Por exemplo, quando ele primeiramente viu meu avião, quando ele primeiro viu meu avião, he asked, ele perguntou. Ah, lembrando que esse asked se escreve com ED no final, só que o E é mudo e o D tem som de T. Asked. Se você quiser, temos uma aula aqui no podcast onde ensinamos isso. É a pronúncia do passado regular. Aula 47. Tá bom? Então, por exemplo, o primeiro, quando ele viu meu avião, ele perguntou, que coisa é essa? I will not draw my plane here. Eu não desenharei. Will futuro draw desenhar. Eu não desenharei meu avião aqui. It's too complicated for me. É complicado demais para mim, porque saber sabia desenhar sua coisa simples. Afinal, os adultos o desencorajaram a seguir a sua carreira de pintor quando ele tinha seis anos. Só falta ele repetir isso mais uma vez, né? I answered. Eu respondi. This isn't a thing. It flies. It's a plane. It's my plane. Eu respondi. This isn't a thing. Isso não é uma coisa. Thing é coisa, tá, guys? Palavra importante também, vou anotar aqui: thing como coisa. Você deve conhecer o tem de finais de palavras como something, alguma coisa. Anything, qualquer coisa. Então, thing é coisa. Inclusive, salvo engano, aquele personagem do Quarteto Fantástico que é chamado de o coisa, o nome dele é thing, né? Será que é? Não sei. Falei aqui de cabeça, não tenho a menor ideia se, se de fato é isso mesmo. <laughs> Mas enfim, isso não é uma coisa. It flies, ele voa, ela voa. It's a plane, é um avião. It's my plane, é meu avião. And I was proud when I told him that I could fly. E aí temos uma expressão extremamente legal aqui, uma palavra, na verdade, proud. Proud que é orgulho. Orgulhoso. Pode ser o verbo, pode ser o substantivo, orgulho, orgulhoso. Então eu estava orgulhoso when I told him that I could fly. Quando eu disse que eu poderia voar. Then he said. Então ele falou: What? You fell from the sky? Você caiu do céu. É, aqui nós temos a palavra fell, que aqui no texto até está em negrito, né? Que é cair, é o passado de fall. Então você caiu do céu. Yes, I said. Aqui faz mais sentido do que no level 1, né? Porque faz sentido de fato ele caiu do céu. Ele estava voando, o avião caiu, ele caiu do céu. Falou sim, eu disse. Oh, it's funny. Ah, engraçado. And the little prince started to laugh very loudly. Agora fica mais claro também. E o pequeno príncipe começou a rir very loudly, muito altamente. É, essa palavra loudly não existe um comparativo perfeito no português, porque é a ideia de altamente. Loud é alto, loudly é altamente. Mas a gente pode traduzir a ideia, que é: ele começou a rir muito alto, em voz alta. Né? I was angry, eu fiquei nervoso, estava nervoso. My situation was serious. Minha situação era séria. How could somebody think that it was funny? How could somebody? Como alguém poderia pensar que isso era engraçado? Então, aqui no level 2, sempre usando mais passado e tudo mais, né? Then he added. Então, ele adicionou. Add é adicionar. Até nas redes sociais a gente usa o add, né? Usava no Facebook naquele tempo. Então, add, adicionar, added, adicionou. Então, ele adicionou. So, you also fell from the sky, like me. Então, você também caiu do céu, como eu. What planet are you from? De que planeta você? É? At that moment I started to understand more about him. At that moment, naquele momento, I started to understand, eu comecei a entender mais about him, sobre ele. And I asked him quickly. E eu rapidamente perguntei a ele Do you come from another planet? Você vem de outro planeta? But he didn't answer me. Mas ele não me respondeu. He only moved his head gently. Ele apenas moveu sua cabeça gentilmente. Vocês estão vendo tanto de adverbio que tem aqui com a terminação LY? LY que é o mente, Então, gently, gentilmente. Nós tivemos aqui também. Quickly, rapidamente. E várias outras palavras, né? Interessante. He was still looking at my plane. Ele ainda estava olhando ao meu avião, olhando para meu avião. Of course, on that thing, you couldn't come from very far. Claro, on that thing, nessa coisa, you couldn't come from very far. Você não poderia ter vindo de um lugar muito distante. And he started to think deeply. De novo, mais um LY aqui. Então ele começou a pensar profundamente. Deep é profundo. Profundo em todos os aspectos. Profundo de muito emocional, emocionante, ou profundo do mar, por exemplo, deep. Profundo. Deeply, profundamente. Ele começou a pensar profundamente. He was thinking for a long time. Ele estava pensando por um bom tempo, por um grande tempo, por um longo tempo. Then he took his sheep out of his pocket. Então ele pegou, passado de take, took, é sua ovelha de fora do seu bolso. Então ele pegou a sua ovelha. É, tirou a sua ovelha de fora do, do, do bolso, então out of his pocket, de fora do seu bolso. Nós vimos essa frase out of the pocket lá atrás quando nosso amigo piloto pegou é, o papel e a caneta para fazer um desenho para o pequeno príncipe, né? And he started to look at the sheep carefully. E ele começou a olhar a ovelha cuidadosamente mais uma vez. O L y aqui com a sua terminação. Viram como é importante esse L y? Bastante, né? Então ele começou a olhar a ovelha cuidadosamente. Vamos anotar o carefully, porque pode ser que seja uma palavra que você vai encontrar de vez em quando. Carefully. Cuidadosamente. Cuidadosamente. Carefully. Bom, excelente. Continuando, vamos lá. You can imagine that I wanted to know more when the little prince spoke about falling from the sky. You can imagine, você pode imaginar, that I wanted to know more, que eu queria saber mais, when the little prince spoke about quando o pequeno príncipe falou sobre falling from the sky, cair do céu. Aqui vocês podem estranhar, guys, porque isso é que eu sempre falo, eu vou repetir sempre que for preciso porque é importante. Geralmente os verbos com ing, eles têm o seu equivalente no ndo do português. Então eating comendo, drinking bebendo, speaking falando etc, certo? Porém, esse gerúndio em inglês nem sempre vai ter essa correspondência. Então, por exemplo, quando tiver um verbo depois de uma preposição, que é uma preposição, teacher. É when, on, at, about, with, várias outras preposições. Quando vier um verbo depois, esse verbo virá com ing. É uma regra do inglês. Então nesse caso, por exemplo, The Little Prince spoke about falling. Ele falou sobre cair. E não ele falou sobre caindo, certo? Então, geronde está sendo usado aqui por conta dessa regrinha de que depois de preposições o verbo tem que vir no ing. Só há uma exceção à preposição to, tá? Que a preposição to é sempre usada antes de infinitivo. To eat, comer. To drink, beber. E assim por diante. Então, voltando ao raciocínio, você pode imaginar que eu queria saber mais quando o pequeno príncipe falou sobre falling from the sky. Cair do céu. I asked him. I asked him. Eu perguntei a ele. Where do you come from? De onde você vem? Where is your home? Onde é seu lar? Where do you want to take your sheep? Onde você quer levar sua ovelha? He was quiet for a long time. Ele estava quieto por um bom tempo. Then he answered. Então ele respondeu. The good thing about the box is that at night I can use it as a house for the sheep. Então the good thing about the box, a coisa boa a respeito da caixa, is that at night, é que à noite, I can use it, eu posso usá-la as a house como uma casa... For the sheep... Para a ovelha... Of course... And if you are good... I will also give you a rope... Of course... É claro... And if, if you are good... E se você for bom... Que eu não sei o que ele quis dizer... Tipo... Se você se comportar... Alguma coisa assim... Deve ser isso, né? Se for bom... I will also give you a rope... De novo aqui... o Also... Como também, né? Eu também te darei uma corda... Then you can tie the sheep during the day... Então você poderá amarrar a ovelha durante o dia... But the little prince was shocked by this offer. Mas o pequeno príncipe ficou chocado com essa oferta. Tie the sheep? It's a funny idea. Amarrar a ovelha é uma ideia engraçada. But if you don't tie the sheep, it will run away. It will be lost. Mas se você não amarrar a ovelha, it will run away. Ela correrá, fugirá. It will be lost. Ela estará perdida. My friend started to laugh loudly again. Meu amigo começou a rir alto de novo. <laughs> But where do you think the sheep can go? But where do you think? Mas onde você acha the sheep can go? Que a ovelha pode ir. Anywhere. Straight, left, right. Para qualquer lugar. Anywhere. Straight, reto, direto. Left, esquerda. Right, direita. Vamos anotar aqui o straight como direto, reto em frente, tá? Straight em frente. Então pode ir para frente. Pode ir para a esquerda, pode ir para a direita. Then the little prince said seriously. Então o pequeno príncipe disse seriamente, de maneira séria. E é legal esse L-Y aqui, como eu falei para vocês, ele é o mente, ele é a terminação mente. Então serious, sério, seriously, seriamente. Mas vocês podem também traduzir de maneira adaptativa como de modo a tal palavra. Então, por exemplo, calm, calm é calmo, calmly é calmamente ou de maneira calma. Serious, sério, seriously, seriamente ou de maneira séria. Outros exemplos que nós vimos aqui, deixa eu ver algum exemplo aqui. Ó. Loudly, altamente não existe, então, então é de maneira alta, de forma alta. Nós temos aqui também o quickly, quick é rápido, quickly é rapidamente ou de maneira rápida. Tá bom? Então lembra disso para que você não confunda. Então ele disse muito seriamente, the sheep can go away. It's okay. Where I live, everything is so small. A ovelha pode ir. Tá tudo bem. It's okay. Where I live? Onde eu moro? Everything is so small. Tudo é tão pequeno. He was a little sad. Ele estava um pouco triste. Then he added. Então ele adicionou. Mais uma vez aqui o adicionou. Where I live, nobody can go very far. Onde eu moro, ninguém, nobody can go. Ninguém pode ir para muito longe. So this way I learned a second very important thing. Então, this way literalmente é esta maneira, este jeito, este caminho. Mas this way significa desse jeito, dessa forma. Vamos anotar aqui: this way como dessa forma. Dessa forma, desse jeito. Então, desse jeito, this way, I learned. O passado do verbo learn, que é aprender, é learned. Eu aprendi a second very important thing. Uma segunda coisa muito importante. The planet of the little prince was very small. O planeta do pequeno príncipe era muito pequeno. It was only a little bigger than a house. Era apenas um pouquinho maior do que uma casa. Nada muito peculiar de vocabulário aqui, né? But it's true that it wasn't a big surprise. Mas é verdade que não era uma grande surpresa. I knew very well that we don't only have planets like Earth, Jupiter, Mars or Venus. E eu sabia muito bem That we don't only have planets, que nós não apenas temos planetas, e aí ele vai elencar quatro planetas aqui, like Earth, como a Terra, Jupiter, Júpiter, Mars, Marte e Venus, e Venus, which have names, os quais têm nome. Esse which aqui é o qual, a qual, ou pode ser também apenas qual, em algumas situações. There are also hundreds of other planets. Há também, de novo aqui o derar já vimos em aulas passadas, o also ouvimos nessa aula também, então há também centenas of other planets, de outros planetas, which are sometimes so small que são os quais são, às vezes, tão pequenos that it's difficult to see them through the telescope. That, is, that it's difficult, que é difícil, to see them vê-los. Through the telescope, através do telescópio. Esse true aqui a gente viu na nossa última aula do podcast, que foi a aula sobre o especial Dia dos Namorados, né? Nós vimos na história do, do senhor e da senhora, cujos nomes eu esqueci, Bill e Chris, né? É, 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 tivemos essa palavra aqui, true, que é através, tá? Através. Então, é, há planetas tão pequenos que é difícil vê-los através do telescópio. When an astronomer, quando um astrônomo discovers one of them, descobre um deles, he doesn't give the planet a name, ele não dá ao planeta um nome, but only a number, mas apenas um número. He calls it, ele o chama, for example, por exemplo, de asteroid 3251, de asteroide 3251. Bom, muito bem, guys. Finalizado aqui essa parte 2, o level 2. A gente vai voltar resumindo, revisando tudo que é palavra. Lembrando que essa é a hora de se desafiar. Se você quiser, você pode pausar depois que eu leio uma frase, tentar você traduzir. Depois eu venho com a tradução. Só não vou esperar muito para não ficar muito longo o episódio, tá? Let's go! It took me a long time to understand where he came from. Me levou um bom tempo para entender de onde ele vinha. The little prince asked me many questions. O pequeno príncipe me fez várias perguntas. I also asked him questions. Eu também perguntava coisas a ele. But he usually didn't answer them. Mas geralmente ele não as respondia. But from his speaking, mas pelo seu falar, I slowly started to understand many things. Eu lentamente comecei a entender muitas coisas. For example, when he first saw my plane. Por exemplo, quando ele primeiro viu meu avião, ou quando ele viu meu avião primeiro, he asked, ele perguntou, what is this thing? O que, que é essa coisa? I will not draw my plane here. Eu não desenharei meu avião aqui. It is too complicated for me. É muito complicado para mim. I answered, eu respondi, this isn't a thing. It flies? It's a plane. It's my plane. E eu fiquei orgulhoso. Eu estava orgulhoso quando eu disse a ele que eu sabia voar, que eu podia voar. Then he said, então ele disse, What you fell from sky? O que? Você caiu do céu? Yes, I said. Sim, eu disse. Oh, <laughs> it's funny. Ah, é engraçado. And the little prince started to laugh very loudly. E o pequeno príncipe começou a rir muito alto, de maneira alta. I was angry. Eu estava bravo. My situation was serious. Minha situação era séria. How could somebody think that it was funny? Como pode alguém pensar que isso era engraçado? Then he added. Então ele adicionou. So you also fell from the sky, like me. Então você também caiu do céu, como eu. What planet are you from? De que planeta você é? At that moment, I started to understand more about him. Naquele momento, eu comecei a entender mais sobre ele. And I asked him quickly. E eu perguntei para ele rapidamente. Do you come from another planet? Você vem de outro planeta? But he didn't answer me. Mas ele não me respondeu. He only moved his head gently. Ele apenas movia sua cabeça gentilmente. He was still looking at my plane. Ele ainda estava olhando para o meu avião. Of course, on that thing you couldn't come from very far. Claro, nessa coisa você não poderia ter vindo de muito longe. And he started to think deeply. Ele começou a pensar profundamente. He was thinking for a long time. Ele estava pensando por um bom tempo. Then he took his sheep out of his pocket. Então ele tirou a sua ovelha do seu bolso. And he started to look at the sheep carefully. E ele começou a olhar para a sua ovelha cuidadosamente. Essa, essa próxima frase aqui eu vou quebrar um pouquinho porque é muito longa, tá? You can imagine. Você consegue imaginar. That I wanted to know more. Que eu queria saber mais. When the little prince spoke about falling from the sky. Quando o pequeno príncipe falou sobre cair do céu. I asked him. Eu perguntei a ele. Where do you come from? De onde você vem? Where is your home? Onde é sua casa? Where do you want to take your sheep? Onde você quer levar sua ovelha? He was quiet for a long time. Ele ficou quiet por muito tempo. Then he answered. Então ele respondeu. The good thing about this box is that at night I can use it as a house for the sheep. The good thing about the box, coisa boa a respeito da caixa, is that at night, é que à noite, I can use it as a house for the sheep. Eu posso usá-la como uma casa para ovelha. Of course. É claro. And if you are good, e se você for bem, for bom, I'll also give you a rope. Também te darei uma corda. Then you can tie the sheep during the day. Então você pode amarrar a ovelha durante o dia. But the little prince was shocked by this offer. Mas o pequeno príncipe ficou chocado com essa oferta. Tie the sheep. It's a funny idea. Amarrar a ovelha é uma ideia engraçada. But if you don't tie the sheep, it will run away. It will be lost. Mas se você não amarrar a ovelha, ela vai fugir. Ela vai se perder. My friend started to laugh loudly again. Meu amigo começou a rir, a rir de maneira alta de novo. <laughs> But, where do you think the sheep can go? Mas onde você acha que a ovelha pode ir? Anywhere. Straight, left, right. Reto, esquerda, direita. Then the little prince said seriously. Então o pequeno príncipe disse de maneira séria: The sheep can go away, hey, it's okay. A ovelha pode ir, tá de boa. Where I live, everything's so small. Onde eu moro, tudo é tão pequeno. He was a little sad. Ele estava um pouco triste. Then he added. Então ele adicionou. Where I live, nobody can go very far. Onde eu moro, ninguém pode ir para muito longe. So this way I learned a second very important thing. Então, desse modo, eu aprendi uma segunda coisa muito importante. The planet of the little prince was very small. O planeta do little prince, do pequeno príncipe, era muito pequeno. It was only a little bigger than a house. Era apenas um pouquinho maior do que uma casa. But it's true that it wasn't a big surprise. Mas é verdade que não era uma grande surpresa. I knew very well, eu sabia muito bem, that we don't only have planets like que nós não apenas temos planetas como Earth, Jupiter, Mars and Venus, Terra, Júpiter, Marte e Venus, which have names, os quais têm nome. There are also hundreds of other planets. Há também centenas de outros planetas, which are sometimes so small. Que são às vezes tão pequenos that it's difficult to see them, que é difícil vê-los through the telescope, pelo telescópio. When an astronomer discovers one of them, quando o astrônomo descobre um deles, he doesn't give the planet a name. Ele não dá o planeta um nome, but only a number, mas apenas um número. He calls it, for example, asteroid 3251. Ele o chama, por exemplo, de asteroide 3251. Vamos então, meus amigos, para o level 3 do capítulo 3 Planet. Preparados? Let's go! It took me a long time to understand where he came from. The little prince, who asked me many questions, never seemed to hear mine. But as he was speaking, step by step, everything was shown to me. For example, when he first saw my plane, he asked, What's that thing? That isn't a thing, it flies. It's a plane, it's my plane. And I was proud to tell him that I could fly. Then he shouted, What? You fell from the sky? Yes, I said, not very loudly. Oh, that's funny. And the little prince started to laugh very loudly, which made me very angry. People should take my bad situation seriously. Then he added, So you also fell from the sky like me? What planet are you from? At that moment, I started to understand a little bit more about him. And I questioned him quickly Do you come from another planet? But he didn't answer me. He only moved his head gently. He kept looking at the plane. Of course, on that thing, you couldn't come from very far. And he started to think deeply. It lasted a long time. Then he took his sheep out of his pocket and he got, lo and he got lost in observing it. You can imagine how my curiosity increased when I learned about the other planets. I decided to learn more. Where do you come from? Where is your home? Where do you want to take your sheep? After a long silence, he answered, The good thing about the box is that at night it will serve as a house for the sheep. Of course, and if you are good, I will also give you a rope so that you can tie the sheep during the day. But the little prince seemed shocked by this offer. Tie the sheep? What a funny idea! But if you don't tie the ship, it will run away. It will get lost. My friend started to laugh loudly again. But <laughs> where do you think the ship would go? Anywhere, straight ahead. Then the little prince said seriously, Even if the ship went away, it doesn't matter. Where I live, everything is so small. And with a little sadness, he added, Straight ahead. Nobody can go very far. So, this way I learned a second very important thing. The planet that the little prince came from was hardly bigger than a house. But that didn't really surprise me much. I knew very well that we don't only have planets like Earth, Jupiter, Mars, and Venus, which have names. There are also hundreds of others that are sometimes so small that it's difficult to see them through the telescope. When an astronomer discovers one of them, he doesn't give it a name, but only a number. He calls it, for example, asteroid 3251. Muito bem, amigos, o level 3 é bastante parecido com o level 2, tem pouca diferença. E vamos à dissecação. Vamos ver tudo que esse capítulo está dizendo. Let's go! Let's go! It took me a long time to understand where he came from. É, levou um bom tempo para entender. É, de onde ele vinha. Agora é o seguinte, guys: existe uma tradução aleatória e secundária para where someone come from. Se alguém está querendo me dizer alguma coisa e eu finalmente entendi o ponto que essa pessoa tá querendo dizer, eu posso dizer alguma coisa do tipo assim: Oh, I see where you come from. I see where you come from. Significa, ah, entendi da onde está vindo a sua teoria, da onde está vindo a sua ideia. Eu entendi o que você está querendo dizer. Essa é a ideia. Então, pode ser que aqui também seja isso. Não seja literal. Pode ser que seja assim. Demorou um tempo para eu ver o que ele queria. Para eu ver qual era a dele. Ok? The little prince. O pequeno príncipe. Who asked me many questions. Que me fez várias perguntas. Never seemed to hear mine. Nunca parecia ouvir as minhas. Aqui já vimos o seem em leves anteriores. E o hear... Talvez não tenhamos visto, hear, de ouvir, tá? But never seem to hear mine. Ouvir. E mine é minhas, né? O, o my, basicamente, a resposta rápida aqui é meu em final de frase. Meu no começo de frase é mine, meu no final de frase é mine. Tá? A resposta curta aqui. Então, mas nunca parecia ouvir as minhas. But as he was speaking, mas enquanto ele estava falando, step by step, passo a passo, everything was shown to me. Tudo foi mostrado a mim. Então show é mostrar, show é mostrado. Então tudo foi mostrado a mim no sentido de que eu entendi o que estava acontecendo. For example, when he first saw my plane, he asked, "What is that thing?" Por exemplo, quando ele primeiro viu meu voo, ele perguntou: "O que, que é essa coisa? Meu voo não, meu avião, perdão. O que, que é essa coisa? There isn't a thing. It flies. It's a plane. It's my plane. Isso não é uma coisa? Ele voa. É um avião. É o meu avião." And I was proud to tell him that I could fly. Eu estava orgulhoso em dizer para ele que eu podia voar. Bem parecido com o Level 2, né? Then he shouted. Então ele gritou. Shout é gritar. É exclamar, né? Nesse caso aqui é mais exclamar. He shouted. Ele exclamou. What? You fell from the sky? O quê? Você caiu do céu? Então, assim, aparentemente, aparentemente não. O pequeno príncipe não sabia que o avião voava. Né? Ele só descobriu porque ele falou que aquilo não era uma coisa, aquilo voava, era um avião. E aí ele deduziu, ah, então você caiu do céu também? Yes, I said, not very loudly. Sim, eu disse, não muito alto. Oh, that's funny! Ah, que engraçado. And the little prince started to laugh very loudly, which made me very angry. E o pequeno príncipe começou a rir muito alto, muito alto o que me fez muito bravo. People should take my bad situation seriously. Aqui nós temos a expressão take seriously. Take seriously é levar a sério. Take seriously. Levar a sério. Então, as pessoas, people should take my bad situation seriously. A pessoa, as pessoas deveriam levar minha situação ruim a sério. Then he added. Então ele adicionou. So you also fell from the sky, like me. Então, você também caiu do céu, como eu. What planet are you from? De que planeta você é? At that moment, I started to understand a little bit more about him. Naquele momento, eu comecei a entender um pouquinho mais sobre ele. And I questioned him quickly. E eu o perguntei, eu o questionei rapidamente. Do you come from another planet? Você vem de outro planeta? But he didn't answer me. Ele não me respondeu. He only moved his head gently. Ele apenas moveu a sua cabeça lentamente. He kept looking at my plane. Aqui nós tivemos a adição na palavra kept, que é o passado de keep. Keep é quando você se mantém fazendo alguma coisa, você continua fazendo alguma coisa. Quando a gente diz he kept looking at my plane, ele continuou olhando o meu avião. Of course, on that thing, you couldn't come from very far. Of course, on that thing, you couldn't come from very far. Claro que nessa coisinha aí você não poderia ter vindo de muito longe. And he started to think deeply. E ele começou a pensar profundamente. It lasted a long time. Levou um bom tempo. Aqui vale a pena dar uma ênfase para a palavra last, que você possivelmente conhece como último, né? Last. Mas last também significa durar. Por exemplo, meu último relacionamento durou 10 anos. My last. Relationship lasted ten years. Então, meu último relacionamento, my last relationship, lasted, durou 10 anos. Uh, then he took his sheep out of his pocket. Então ele pegou sua ovelha fora do seu bolso. And he got lost in observing it. Observing it. Observe é observar. Então, he got lost. Ele se perdeu in observing it. Em observá-la. De novo, observing está com energia aqui, porque é, vem depois da preposição N, né? Então ele se perdeu em observá-la. You can imagine how my curiosity increased when I learned about the other planets. You can imagine, você pode imaginar, how my curiosity increased. Como minha curiosidade aumentou. Vamos anotar aqui o increase, que significa aumentar. Dica para você não esquecer increase. Lembra que em crises o desemprego aumenta. Em crise, o desemprego aumenta. Aumenta é increase. Então, minha curiosidade aumentou. When I learned, quando eu aprendi. Ah, isso aqui é legal. Learn é aprender. Learned é aprender no passado. É interessante que learn significa uma coisa que em português não significa. Ok? Então, por exemplo, <coughs> nessa situação, em português, a gente falaria que minha curiosidade cresceu quando eu descobri, ou quando eu fiquei sabendo, ou quando ele me disse. Sobre os outros planetas. Aqui você pode falar que você aprendeu uma informação de alguém. Ok? Então tem até uma cena do The Office que é o seguinte: quem não assistiu The Office, assista, tá? Baita série. É, o, o cara tava afim da moça, né? O, o, o gerente tava afim da, da, da moça lá que trabalhava com ele. Só que o um amigo dele deu um conselho para ele não se afobar. Fala assim: não se afoba. Ao invés de você já chegar nela e falar que gosta dela, tenta todo dia aprender uma coisa nova sobre ela. E aí todo dia. Ele chegava e falava: I learned that she likes yoga. Eu aprendi que ela gosta de yoga, ou seja, eu fiquei sabendo que ela gosta de yoga. What you learn about her? I learned that she broke her left leg twice in one year. I learned that she's allergic to sesame seeds. Então seu amigo fala que já viajou para Disney um dia. Aí se você for contar a história para alguém você pode falar: Hey, I learned that John went to Disney. Eu aprendi que o John foi para Disney. Estranho, né? Mas acontece. Então pode ser aprender ou pode ser ouvir falar e tudo mais. Mas é bem raro esse uso, tá? Fica, fica, fica a dica. Você pode imaginar como minha curiosidade aumentou quando eu descobri sobre os outros planetas. I decided to learn more. Eu decidi saber mais, aprender mais. Where do you come from? Where is your home? Where do you want to take your sheep? De onde você vem? Onde é sua casa? Onde você quer levar sua ovelha? After a long silence, he answered. Depois de um longo silêncio, ele respondeu... The good thing about the box, a coisa boa a respeito da caixa, is that at night it will serve as a house for the sheep. É que à noite vai servir de casa para a ovelha. Of course. And if you're good, I will also give you a rope. Claro, e se você for bem, for bom, eu também te darei uma corda. Tá igualzinho o um level 2 aqui, né guys? So that you can tie the sheep during the day. Para que? So that you para que você can tie the sheep during the day possa amarrar a ovelha durante o dia. But the little prince seemed shocked by this offer. Mas o pequeno príncipe pareceu chocado com essa oferta. Tie the sheep? What a funny idea! Amarrar a ovelha, que ideia engraçada! But if you don't tie the sheep, it will run away. It will get lost. Mas se você não amarrar a ovelha, it will run away. Vai fugir. It will get lost, vai se perder. My friend started to laugh loudly again. Meu amigo começou a rir altamente de novo, de maneira alta de novo. But where do you think the sheep would go? But where do you think the sheep would go? Onde você acha que a ovelha iria? Would go anywhere straight ahead? Para qualquer lugar. Straight, nós vimos na última. É no último level que é reto em frente, né? Straight ahead. É frente toda a vida, ir pra frente assim, perdido. Então, anywhere, straight ahead, qualquer lugar, sempre em frente. Then the little prince said seriously. Então, o pequeno príncipe disse de maneira séria. Even if the sheep went away, mesmo que a ovelha fosse embora, went away, vamos anotar aqui o even, sempre que o even aparece eu anoto porque ele é importante. Even é mesmo, ou até mesmo. Mesmo que a ovelha vá embora, it doesn't matter. Não importa. Já vimos o não importa, que não é no sentido de não ter importância. É no sentido, é no sentido de não, não é tão importante, né? Where I live, everything's so small. Onde eu moro, tudo é tão pequeno. And with a little sadness e com um pouco de tristeza. Sadness é tristeza. Happiness é alegria. Peacefulness é paz. Então esse sufixo n s, -S às vezes ele vai te dar a ideia de um todo. Sadness é a tristeza, happiness é a alegria, peacefulness é a paz. Enfim. He added, ele adicionou, straight ahead, nobody can go very far. Então ir em frente, ir sempre em frente, ninguém consegue ir muito longe. So this way I learned a second very important thing. Então dessa maneira eu aprendi uma coisa, uma segunda coisa muito importante. The planet that the little prince came from was hardly bigger than a house. O planeta no qual o príncipe pequeno príncipe veio was hardly bigger, bigger é maior, hardly bigger era um pouco maior. Então no sentido de que was hardly bigger era mal maior, mal era maior, um pouquinho maior do que uma casa, do que uma casa. But that didn't really surprise me much. Mas aquilo não realmente me surpreendeu. I knew very well that we don't only have planets like Earth, Jupiter, Mars and Venus, which have names. Sabia muito bem que nós não temos apenas planetas como Terra, Júpiter, Marte e Vênus, os quais têm nome. There are also hundred of others. Há também centenas de outros. That are sometimes so small, que às vezes são tão pequenos, that it's difficult to see them through the telescope. que é difícil vê-los de um telescópio. When an astronomer discovers one of them, quando o astrônomo descobre um deles, he doesn't give it a name. He doesn't give it a name. Ele não dá a ele um nome, but only a number, mas apenas um número. He calls it, for example, ele o chama, por exemplo, de asteroid 3251. De asteroid 3251. Muito bem, galera, a gente não vai fazer a revisão do level 3, porque eu acho que ele ficou bem parecido com o level 2, tem pouca coisa aqui é, a acrescentar, mas se você quiser, você pode pegar aqui o link, os links estão todos aqui embaixo, você pode ler ele com calma, tentar traduzir, fica à vontade, tá? A gente já vai partir direto pro final, onde nós vamos escutar o level original, o e-book original do Pequeno Príncipe, tá bom? It took me a long time to learn where he came from. the little prince, who asked me so many questions, never seemed to hear the ones i asked him. it was from words dropped by chance that little by little everything was revealed to me. the first time he saw my aeroplane, for instance. i could never draw an aeroplane, that's much too complicated for me. he asked me, "what is that object?" "that is not an object. it flies. it is an aeroplane. it is my aeroplane." and i was proud to have him learn that i could fly. He cried out then, What, you dropped down from the sky? Yes, I answered modestly. Oh, that is funny. And the little prince broke into a lovely peal of laughter, which irritated me very much. I like my misfortunes to be taken seriously. Then he added, uh, So you too come from the sky. Uh, which is your planet? At that moment, I caught a gleam of light in the impenetrable mystery of his presence. And I demanded abruptly, Do you come from another planet? But he did not reply. He tossed his head gently without taking his eyes from my plane. It is true that on that you can't have come from very far away. And he sank into a reverie which lasted a long time. Then, taking my sheep out of his pocket, he buried himself in the contemplation of his treasure. You can imagine how my curiosity was aroused by this half confidence about the other planets. I made a great effort, therefore, to find out more on this subject. Uh, my little man, <clears throat> where do you come from? What is this where I live of which you speak? Where do you want to take your sheep? After a reflective silence, he answered. Hmm. The thing that is so good about the box you have given me is that at night he can use it as his house. Hey, that is so, and if you are good I will give you a string too so that you can tie him during the day and uh, a post to tie him too. But the little prince seemed shocked by this offer. Tie him? What a queer idea. But if you don't tie him I said he'll wander off somewhere and get lost. My friend broke into another peal of laughter. <laughs> but where do you think he would go? Anywhere, straight ahead of him. Then the little prince said earnestly, That doesn't matter. Where I live, everything is so small. And with perhaps a hint of sadness, he added, Straight ahead of him, nobody can go very far. I had thus learned a second fact of great importance. This was that the planet the little prince came from was scarcely any larger than a house. But that did not really surprise me much. I knew very well that in addition to the great planets such as the Earth, Jupiter, Mars, Venus, to which we have given names, there are also hundreds of others, some of which are so small that one has a hard time seeing them through the telescope. When an astronomer discovers one of these, he does not give it a name, but only a number. He might call it, for example, Asteroid 325. It took me a long time to learn where he came from. But the little prince who asked me so many questions never seemed to hear the ones I asked him. It was from words dropped by chance that little by little everything was revealed to me. The first time he saw my aeroplane, for instance, I could never draw an aeroplane, that's much too complicated for me, he asked me, What is that object? Oh, that is not an object. It flies. It is an aeroplane. It is my aeroplane. And I was proud to have him learn that I could fly. He cried out then, What, you drop down from the sky? Yes, I answered modestly. Oh, that is funny. And the little prince broke into a lovely peal of laughter, which irritated me very much. I like my misfortunes to be taken seriously. Then he added, uh, So you too come from the sky. Uh, which is your planet? At that moment, I caught a gleam of light in the impenetrable mystery of his presence, and I demanded abruptly, do you come from another planet? But he did not reply. He tossed his head gently, without taking his eyes from my plane. It is true that on that you can't have come from very far away. And he sank into a reverie, which lasted a long time. Then, taking my sheep out of his pocket, he buried himself in the contemplation of his treasure. You can imagine how my curiosity was aroused by this half confidence about the other planets. I made a great effort, therefore, to find out more on this subject. Uh, my little man, <clears throat> where do you come from? What is this where I live of which you speak? Where do you want to take your sheep? After a reflective silence, he answered. Hmm. The thing that is so good about the box you have given me is that at night he can use it as his house. Hey, that is so. And if you are good, I will give you a string, too, so that you can tie him during the day, and uh, a post to tie him, too. But the little prince seemed shocked by this offer. Tie him? What a queer idea! But if you don't tie him, I said, he'll wander off somewhere and get lost. My friend broke into another peal of laughter. <laughs> but where do you think he would go? Anywhere, straight ahead of him. Then the little prince said earnestly, That doesn't matter. Where I live, everything is so small. And with perhaps a hint of sadness, he added, Straight ahead of him, nobody can go very far. I had thus learned a second fact of great importance. This was that the planet the little prince came from was scarcely any larger than a house. But that did not really surprise me much. I knew very well that in addition to the great planets such as the Earth, Jupiter, Mars, Venus, to which we have given names, there are also hundreds of others, some of which are so small that one has a hard time seeing them through the telescope. When an astronomer discovers one of these he does not give it a name but only a number he might call it for example asteroid 325 Okay muito bem interessante que o nome do asteroide é diferente né ele falou Ast asteroid 325 lá no primeiro texto a gente tinha visto como asteroid 3251 Interessante. Bom, vamos começar a análise então, meus amigos. Let's go. Espero que vocês estejam gostando aí. É, eu fiz uma votação recente para ver se vocês achavam que valeria a pena a gente continuar com o Little Prince aqui. O pessoal votou que sim. Então a gente vai tentar. É, eu vou tentar me comprometer. O problema é que assim, é, eu não gosto de prometer e não cumprir. Mas eu vou tentar me comprometer a fazer dois episódios por semana. Vou tentar, tá bom, guys? Pelo menos um com certeza. Mais um com o Little Prince e o outro, um episódio aleatório ou uma semana sim, uma semana não. Volta aí, vai nos comentários desse vídeo aqui e comenta o que você acha. Ah, lembrando que esse vídeo também, guys, esqueci de falar, está disponível também no YouTube, tá bom? O link vai estar aqui na descrição. Bom, vamos começar, meus amigos. Let's go. Vamos lá então. Começa dizendo o seguinte. Ele começa dizendo: "It took me a long time to learn where he came from." It took me a long time. A gente já falou aqui sobre o It takes me, que significa me leva, me demora, right? É, de qualquer forma, eu vou anotar aqui nas nossas anotações do no material de apoio, porque eu acho que vale a pena. Mas, It takes me significa me leva ou significa demora. Por exemplo, se eu falo que demora uma hora para eu chegar ao trabalho, It takes me one hour to get to work se yes, eu falo que ela demora meia hora para se arrumar, it takes her 30 minutes to get ready. Right? Então, esse take someone significa leva demora. Nesse caso aqui, ele está usando o passado. It took me. It took me a long time to learn where he came from. Então me levou um bom tempo para eu é, aprender, ou para eu descobrir, nesse caso, de onde ele vinha. The little prince, who asked me so many questions, o pequeno príncipe que me fazia tantas perguntas. Never seem to hear the ones I asked him. Esse seem significa parecer aos olhos. É uma vertente da palavra see, si", que é o ver, né? Se eu falo it seems that tal coisa, significa que me parece tal coisa. Essa é a ideia, tá? Então, é, o pequeno príncipe que me fazia muitas perguntas nunca parecia ouvir the ones, as perguntas. Esse one... Está sendo simplesmente usado aqui para evitar repetições do substantivo, né? Então, se ele falasse, por exemplo, The little prince who asked me so many questions never seemed to hear the questions I asked him. Para evitar a repetição do the questions, eles usam é, geralmente a palavra one, tá bom? Nunca parecia ouvir as perguntas que eu fazia a ele. It was from words dropped by chance, the little by little. Everything was revealed to me. It was from words dropped by chance. Temos bastante coisa legal aqui. It was from words. Foi de palavras ou foram de palavras. Dropped by chance. Drop significa você soltar, descartar. descartar. Basicamente, a ideia aqui é que as palavras foram soltas by chance. Vamos anotar aqui essa, essas duas palavras que têm um significado bem específico. By chance significa por sorte. Por acaso. Por acaso, por sorte. By chance, ok? The other day I was uh, in the subway when I saw my old friend from school, by chance. Outro dia eu tava no metrô e encontrei um amigo meu de infância. Por acaso, by chance. Então foi de palavras soltas ao vento, assim, por acaso, que, pouco a pouco, tudo foi revelado a mim. Uh, the first time he saw my airplane, for instance, I shall not draw my airplane. That would be too much complicated for me. He asked me, what is that object? Beleza, the first time he saw my airplane. A primeira vez que ele viu meu avião, nada de, de peculiar em termos de vocabulário. For instance. For instance é legal, guys. Vocês talvez não conheçam é, essa combinação de palavras, for instance. É a mesma coisa que, for example. Por exemplo. For instance é por exemplo, tá bom? Diria que é um pouquinho mais formal. Então, a primeira vez que ele viu meu avião, por exemplo. I shall not draw my airplane. Eu não vou desenhar meu avião aqui. Esse shall é, é, ele pode ser de vez em quando substituído ou ele pode substituir o will. Então, I will not draw my airplane. Eu não desenharei meu avião. That would be too much complicated for me. Isso seria complicado demais para mim. He asked me. Ele me perguntou. What is that object? O que, que é esse objeto? That is not an object. It flies. It is an airplane. It's my airplane. Aquilo não é um objeto. It flies. Ele voa. It is an airplane. É um avião. It's my airplane. É meu avião. And I was proud to have him learn that I could fly. And I was proud. Eu estava orgulhoso to have him learn. Esse, essa combinação aqui, até hoje, eu acho muito estranha, mas acontece com muito. Com muita frequência. Presta muita atenção que a dica é avançada agora, beleza? Você, às vezes, vai encontrar as pessoas usando o verbo have para dizer que essa pessoa fez a outra pessoa fazer alguma coisa. Então, a gente tem essa combinação, então, que é have someone do something. É fazer alguém fazer alguma coisa, tá? Então, por exemplo, é eu vou fazer você saber de alguma coisa. I will have you know about something. I'll have you know about something. Eu vou fazer ele ir no mercado para mim. I'll have him go to the supermarket for me. Essa é a ideia. Isso é extremamente avançado, aparece pouco, mas existe. E como esse livro aqui, vocês sabem que é bastante avançado também, é, você vai encontrar com frequência expressões ah, desse tipo. Legal? Então, o que ele está dizendo aqui é: I was proud to have him learn. Eu estava orgulhoso por fazê-lo saber ou aprender. Como vocês viram aqui, o Learn não é apenas aprender, né? A principal tradução do Learn é aprender, mas existem outras traduções possíveis, principalmente no português, porque Learn também pode ser descobrir, pode ser saber, né? Olha só, aqui no Lingui nós temos algumas definições. A primeira que aparece é aprender, depois nós temos descobrir, e menos frequentes temos várias, ó, entender, tomar conhecimento, enfim beleza então nem sempre é aprender nesse caso to have him learn that I could fly por fazê-lo saber que eu podia voar he cried out then cried out é o seguinte cry é chorar e out é fora já o cry out aqui significa gritar é você falar em voz alta você se expressar altamente cry out gritar tá então he cried out then ele gritou então what you dropped down from the sky o que você caiu do céu de novo, drop de derrubar, né? Drop down derrubou para baixo, caiu do céu. Yes, I answered modestly. Sim, eu respondi modestamente. De novo, o LY aqui para acrescentar o, o sufixo mente, que transforma a palavra em advérbio, né? Modestamente. Oh, that is funny. Isso é engraçado. And the little prince broke into a lovely peal of laughter, which irritated me very much. I like my misfortunes to be taken seriously. And the little prince broke into a lovely peal of laughter. E o pequeno príncipe broke into. Broken to, se você for ao pé da letra, significa quebrou em, né? Mas broken to pode significar ele caiu na risada, tá? Ou se você encontrar também, por exemplo, break into tears. Cair nas lágrimas, cair no choro. Então, ele caiu em uma adorável peal of laughter gargalhada, tá? Peal of laughter. Se você procurar a palavra peel isoladamente, significa. É, repique repicar pois é, é também não, não, não conhecia essa palavra, mas aí a expressão inteira é peel of laughter o bom de inglês é que às vezes você não precisa decorar a palavra isoladamente, mas sim a expressão como um todo peel of laughter é gargalhada, então ele caiu em, é, em uma adorável gargalhada which irritated me a qual me irritou irritou é cognato, parece com português e yeah, é, né, very much, muito I like my misfortunes. Essa palavra é muito legal. Misfortune significa azar. Fortune significa sorte. Fortune, right? Ou também significa. é sorte, basicamente. Misfortune é o. esse, esse prefixo, mis faz com que a coisa vire o oposto. Por exemplo, trust é confiar. Mistrust é desconfiar. né? Nós temos fortune, que é sorte, e misfortune, que é azar. Nós temos. deixa eu ver mais palavras. Place, que é colocar em algum lugar. E misplaced, que é colocar em um lugar errado, tá? E assim por diante. Esse prefixo mis também é bastante comum para você encontrar, fechou? Então, I like my misfortunes to be taken seriously. Eu, Eu gosto que minha, meu azar seja levado a sério. Take seriously é levar a sério. Vou até anotar aqui no nosso vocabulário. Take seriously é levar seriamente, mas é levar a sério no português. Bom, continuando. And then he added então ele adicionou add pode ser adicionar tipo adicionar um amigo a rede social mas pode ser adicionar de acrescentar que é o caso aqui né then he added so you too come from the sky which is your planet então você também vem do céu which is your planet qual que é o seu planeta aqui vale salientar a diferença entre which e what ambos significam que ou qual né porém a diferença é que o which é mais usado quando você tem poucas opções de escolha. Então, por exemplo, which day of the week do you prefer? Que dia da semana você prefere? I prefer Saturday. Pode perguntar, what day of the week? Pode, mas which sempre é mais usado para uma questão mais limitada, certo? Então, o um exemplo que eu sempre dou e que eu sempre é, funciona é o seguinte: se eu quero saber que carro você tem, eu pergunto, hey, what is your car? Qual é o seu carro, certo? Dentre todos os carros que existem, qual é o seu? Agora, se a gente estiver indo para o estacionamento e tiver três carros ali, eu não vou perguntar, what is your car? Sabendo que um desses três é, é seu, eu vou perguntar, which is your car? Qual destes três é o seu, seu carro, tá bom? Então, which é basicamente qual dos, é quando você tem uma opção limitada de opções, certo? Então, which is your planet? Qual, de, qual é o seu planeta? Qual dos planetas é o seu? E aí ele fala, at that moment, I caught a gleam of light in the impenetrable mystery of his presence, and I demanded abruptly. Essa frase especial tá bem difícil, né? Tem bastante palavra não muito comum. Vamos lá, at that moment, naquele momento, I caught. Caught é o passado do verbo catch, que é pegar. Então, I caught é eu peguei, eu capturei, right? A gleam of light, a gleam of light. A glima significa um brilho de. Então, a glima of light, um brilho de luz. In the impenetrable, no mistério impenetrável, impenetrável no sentido de que você não consegue acessar, né? Of his presence, de sua presença. Então, voltando aqui a essa frase que é bem confusa. At the moment, naquele momento, I caught a glima of light. Eu capturei é, um brilho de luz in the impenetrable mystery do mistério impenetrável of his presence, da sua presença. Em outras palavras, o que ele está querendo dizer aqui é que ele conseguiu entender pelo menos um pouquinho como que o pequeno príncipe foi parar ali, certo? And I demanded. Demand é você pedir, é você demandar alguma coisa. Quando você demand, você exige. And I demanded. E eu exigi, eu perguntei, eu demandei. Abruptly. Abruptamente. De novo, é LY como o advérbio aqui. Abrupt, abrupto, abruptly, abruptamente. Abruptamente, o sinônimo de abruptamente é tipo, de repente, né? Do nada. Bruscamente. E aí ele pergunta o seguinte: Do you come from another planet? Você vem de um outro planeta. But he did not reply. Mas ele não respondeu. Faz tempo que eu não anoto nenhuma palavra aqui no material de apoio. Eu acho que não tem nada muito. É eu sempre gosto de anotar palavras que são bastante frequentes e palavras que aparecem com uma certa frequência. Embora redundante, eu sempre sigo essa ordem. Aqui eu não vejo nada que mereça ser anotado, então bora continuar. Então, but he did not reply. Mas ele não respondeu. Teacher, mas responder não é answer também. Answer é responder. Mas reply também é responder, tá? Não é porque tem uma tradução que só essa tradução é válida. Fechou? Mas ele não respondeu. He tossed his head gently. Toss, T-O-S-S, significa jogar. Então ele jogou sua cabeça gentilmente. Ou ele balançou a sua cabeça gentilmente. Without taking his eyes from my plane, sem tirar os seus olhos do meu avião. E aí ele fala o seguinte: It is true that on that you can have come from very far. It is true, é verdade, that on that temos dois that aqui. Um that é o pronome relativo que é o que. Que é, geralmente separa duas partes da frase, por exemplo. Aquele é o gato que eu amo. That is the cat that I love. Nesse caso, então, é esse, esse that que é o que, que geralmente liga duas orações na mesma frase. E o outro é o that demonstrativo, que você está dizendo, aquele. Então, quando ele fala it is true that on that, é verdade que naquilo, naquela coisa, you can't have come. Você não pode ter vindo from very far, de muito longe. E aí, como vocês sabem, esse capítulo sempre é sempre mais difícil, né? Quando é o original, porque é um livro antigo, uma linguagem mais arcaica, e agora esse, essa próxima frase vai demonstrar um pouco disso também. Ele fala assim: ó. And he sank into a reverie, which lasted a long time. Sank é o passado de sink, que é afundar. E ele se afundou em um reverie que é um devaneio. <coughs> Outras palavras para devaneio, fantasia, sonho, né? E ele mergulhou em um sonho, se afundou em um sonho, which lasted a long time, que durou um bom tempo. Aqui também nós já notamos essa palavra em outros é, capítulos do, do Pequeno Príncipe, mas vale a pena salientar que last, além de último, também é durar. E aí o exemplo que eu sempre dou para vocês é: My last relationship lasted ten years. Meu último. Relacionamento durou 10 anos. Então, last é, além de último, é durar. Fechou? Então, ele mergulhou em um devaneio that lasted a long time. Ou which lasted a long time. Que durou um grande tempo. Durou um bom tempo. Then, taking my sheep out of his pocket, he buried himself in the contemplation of his treasure. E então, taking my sheep, pegando minha ovelha, out of his pocket, do seu bolso. He buried. Buried é o seguinte, essa palavra é engraçada, porque assim como várias outras do inglês, a sua escrita não condiz com sua, é, com sua pronúncia. A escrita é B-U-R-Y, B-U-R-Y, mas a pronúncia é Berry. berry. Olha que loucura! B-U-R-Y, e tem o mesmo som da palavra que é B-E-R-R-Y, que é Berry, né? De, de fruto. Mas enfim, bury é enterrar. Nesse caso, he buried himself, ele se enterrou, ou ele enterrou a si mesmo, in the contemplation in the contemplation of his treasure, na contemplação do seu tesouro. Nesse caso, treasure, tesouro é a sua ovelha, no caso, certo? Então essa frase ficou bem complexa, vamos revisar aqui para vocês não se perderem. And he sank into a reverie. E ele se afundou em um devaneio, which lasted a long time. Que durou um bom tempo. Um longo tempo. Then, taking my sheep out of his pocket. Então, pegando minha ovelha do seu bolso, he buried himself in the contemplation of his treasure. Ele se enterrou em contemplação é, do seu tesouro. Continuando. You can imagine how my curiosity was aroused by this half confidence about the other planets. I made a great effort, therefore, to find out more on this subject. You can imagine how my curiosity was aroused. Então arouse significa despertar. Como minha curiosidade foi desperta, was aroused by this half confidence sobre essa meia confidência About the other planets. Sobre os outros planetas. I made a great effort. Eu fiz um grande esforço. Therefore, portanto, to find out more on this subject. Para descobrir mais sobre esse assunto, vamos pontuar coisas legais aqui do inglês. Primeiro, vamos anotar o arouse como despertar. É uma boa despertar, não no sentido de acordar, mas despertar no sentido de levantar uma curiosidade, estimular, provocar de despertar/barra provocar uma boa palavra, right? Outra boa palavra que a gente tem aqui é o find out, que a gente tem que anotar essa, essa aqui é uma phrase verb bastante comum que significa descobrir, find out, right? E nós também temos a palavra therefore que é uma palavra que aparece com muita frequência em notícias em é, produções um pouquinho mais sérias assim no sentido de no sentido de formalidade, então therefore é portanto Therefore. Parece bastante, tá, guys? Ela não tem essa palavra aí. Então. <coughs> e o subject, que é assunto, pode ser matéria de escola e tudo mais. Beleza, ficou, ficou claro? Vamos lá. É, revisando. You can imagine how my curiosity was aroused. Pode imaginar como minha curiosidade foi desperta, right? By this half confidence about the other planets. Sobre essa meia confissão sobre os outros planetas. I made a great effort, therefore. Fiz um grande esforço, portanto, to find out more on this subject. Para descobrir mais sobre esse assunto. E aí ele fala o seguinte: o aviador. É aviador a palavra? Creio que sim. My little man, where do you come from? What is this where I live of which you speak? Where do you want to take your sheep? Então, vamos traduzir: My little man, meu jovenzinho, meu homenzinho. Where do you come from? De onde você vem? What is this where I live, of which you speak? Onde é esse onde eu moro, o qual você fala? Right? What is this where I live? O que é esse onde eu moro, entre aspas, of which you speak, do qual você fala? Where do you want to take your sheep? Onde você quer levar a sua ovelha? After a reflective silence, he answered. Depois de um silêncio reflexivo, Ele respondeu Reflectivo ou reflexivo? Ele respondeu The thing that is so good About the box you have given me Is that at night He can use it as his house A coisa que é tão boa About the box you have given me Sobre a caixa que você me deu De novo que o present perfect Sendo usado Vale ressaltar que se você é aluno Do nosso curso Assista as aulas 58, 59 60 Sobre o present perfect Tema importantíssimo E você que é aluno do podcast Ouça o episódio 150 é, de qualquer forma, vocês são alunos, né? Uns são do curso, outros são do podcast apenas, mas de qualquer forma são alunos. A coisa uh, sobre a caixa que você me deu is that at night é que à noite he can use it. Ele pode usá-la as his house, como sua casa. E aí o aviador responde: That is so. And if you are good, I'll give you a string to so that you can tie him during the day. And opposed to tie him to. That is so significa é isso mesmo, é assim mesmo, tá? Não é muito comum, eu não vejo muito essa construção, tá? And if you are good, e se você for bom, I'll give you a string. Lá nos outros levels a gente sempre tinha visto essa parte como corda, como rope, né? String também é corda. Ah, teacher, qual que é a diferença de string e rope? Olha, a gente pode focar mais em outras coisas, tá? É, se você quiser saber a diferença de string e rope, tudo bem, não tem problema, mas é, tem coisas que não vale a pena a gente gastar nossa energia por hora, tá? tá? Basicamente, a rope é uma corda mais grossa, mas tanto faz, tá? String e rope, duas palavras para descrever cordas. Então, okay? se você for bom, I'll give you a string to it. Eu te darei uma corda também. So that you can tie him. Para que então. So that you can tie him. Nós já vimos tie aqui. No Pequeno Príncipe, lá no primeiro né, capítulo, quando a gente dizia que adultos só falam sobre assuntos chatos, como tie, como geography, history, né? Arithmetic, etc. E lá tinha também tie como gravata, como dar nó de gravata, certo? Nesse caso aqui, o tie não é de gravata e nem de dar nó de gravata. Tie significa amarrar, right? Para que você consiga amarrá-lo, tie him, amarrá-lo during the day, durante o dia. And a post to tie him to e um poste para que você consiga amarrá-lo. Post to tie him to para amarrá-lo nele, tá? Beleza? Vamos revisar essa frase aqui que ficou um pouco complexa também, mas let's go. That is so é assim mesmo. And if you are good, I'll give you a string to. Se você for bom, eu te darei uma corda também. So that you can tie him during the day para que você consiga amarrá-lo durante o dia. And a post to tie him to e um poste para amarrá-lo. But the little prince seemed shocked by this offer. Mas o pequeno príncipe pareceu, de novo, de parecer shocked, chocado por essa oferta. Sign him. What a queer idea. Amarrá-lo. Que ideia queer. Essa palavra queer significa o seguinte, significa estranho, significa diferente, certo? Porém, essa palavra, por significar estranho e diferente, tem sido associada muito é, é fortemente ao movimento LGBTQIA+, porque eles tratam esse estranho como algo que não é convencional ou algo que não se identifica com os padrões estabelecidos. Por isso que a comunidade LGBTQIA+ eles usam bastante o termo queer, tá? Hoje em dia você vai encontrar o queer mais como esse, essa palavra geral para comunidade LGBTQIA+, OK? Tem até um programa na Netflix chamado Queer Eye, muito bom, muito bom, muito bom. É, tipo aquele programa de. Programa que ele, eles vão na casa das pessoas e aí eles é, fazem uma reforma na casa, arrumam a autoestima da pessoa, o jeito que a pessoa se veste, é bem legal. Assistam lá, queer I. Fechou? Mas é isso, o queer é estranho. Originalmente, hoje em dia tem mais essa conotação ligada ao, à comunidade LGBTQIA. Vamos lá. Então ele fala, tie him, what a queer idea! Que ideia estranha. But if you don't tie him, I said. He will wander off somewhere and get lost, but if you don't tie him, essa você consegue. Vamos lá, o que, que significa? Mas se você não amarrá-lo, eu disse, I said, he will wander off. Wander significa uh, vagar por aí. Vou anotar wander off aqui. É, tem uma palavra que é wander, w-o-n-d-r. Essa daqui é w-a-n-d-r. He can wander off, que é se afastar, é sair por aí, right? Sair por aí. Então ele pode wander off, somewhere, para algum lugar, and get lost, e se perder. My friend broke into another peal of laughter. peal of laughter, que é gargalhada, né? Eu vou até anotar aqui, que essa eu não tinha anotado. Pill of laughter, gargalhada. Ah, teacher, o que significa isoladamente? Anota tudo como uma coisa só, tá? Então, meu amigo, broke into another peal of laughter. Ele caiu na gargalhada de novo. But where do you think he would go? Mas onde você acha que ele iria? Would go ir, would go iria. Anywhere straight ahead of him. Para qualquer lugar, straight ahead é em frente, em frente para todo sempre. Straight ahead of him. Então sempre em frente, sempre para frente dele, right? Then the little prince said earnestly. Então o pequeno príncipe disse honestamente. Ernest é franco ou honesto. Então, honestly é francamente, honestamente, sinceramente. Então, o pequeno príncipe disse honestamente: "That doesn't matter where I live, everything's so small." Isso não importa. It doesn't matter. Já vimos aqui também: é, "Where I live, everything's so small." Onde eu moro, tudo é tão pequeno. And with perhaps a hint of sadness, he added: "Straight ahead of him, nobody can go very far." And with perhaps a hint of sadness, e com talvez, perhaps, é uma palavra muito bonita. Eu acho que essa palavra soa muito bem. Perhaps nada mais é do que talvez. É bem parecido com maybe, né? Os dois são talvez. Perhaps. Aí já vamos anotar aqui também a hint of. A hint of você pode traduzir como uma pitada de um pouquinho de. Uma pitada de, um pouco de. And with perhaps a hint of sadness, e com Talvez uma pitada de tristeza. He added. Ele adicionou. Ele adicionou ao que ele disse. Straight ahead of him. Para frente dele, nobody can go very far. Ninguém consegue ir muito longe. Guys, aqui um adendo importante. É O News in Levels e o livro, às vezes, eles não estão alinhados. Por exemplo, aqui no livro original, acabou o capítulo 3. Mas lá no News in Levels, eles trataram. Os dois primeiros paragrafinhos aqui do capítulo 4, como o capítulo 3, ainda. Deu pra entender? Lá no módulo 3, a gente foi até a parte que ele fala asteroide 3251. E aqui, no, no livro original, essa parte só vem no capítulo 4. Então tá um pouco desalinhado. Então vou ler o comecinho do capítulo 4 aqui, para bater com o estudo do News and Levels que nós fizemos, ok? Ó, fica até o final que a gente vai é, revisar tudo que a gente tá vendo aqui ainda hoje. Fechou? Uh, vamos lá, continuando. I had thus learned a second fact of great importance. This was that the planet the little prince came from was scarcely any larger than a house. I had thus learned. Eu então aprendi. Nós já vimos tanto o thus quanto o learned aqui. O thus onde vimos, vamos ver aqui. O thus nós vimos lá no capítulo 2. Quem tá olhando aqui na minha tela, consegue ver que lá no capítulo 2 a gente falou sobre o thus, right? Vou até abrir aqui para vocês verem que é por isso, right? Por isso. Então a head does learned, eu tinha aprendido então ou tinha aprendido por isso, eu aprendi com isso, a second fact of great importance, um segundo fato de grande importância. Ó, oh, esse aqui é does learned. Esse aqui é o que a gente chama de past perfect, que é o passado do passado. Então eu tinha então aprendido é a tradução literal, mas você pode adaptar ao português. Então, como eu aprendi então, segundo fato de grande importância. This was Isso foi that the planet The Little Prince Came From. Que o planeta ao qual o Pequeno Príncipe veio, came from, verde, was scarcely any larger than a house. Scarcely significa dificilmente. Olha, eu procurei aqui nas, nas minhas anotações, eu não achei nem o capítulo em que nós tenhamos falado o Scarcely, mas eu lembro claramente que a gente já falou dele. É, mas eu não achei nas anotações aqui. Se você lembra, coloca aí nos comentários para eu saber. Mas, scarcely é dificilmente. Então, que o planeta que o pequeno príncipe veio é, was scarcely any larger, era dificilmente um pouco maior than a house, do que uma casa, beleza? Vamos revisar esse capítulo aqui, esse, essas duas linhas? Porque tem bastante coisa de difícil. I had thus learned a second fact of great importance. Eu assim, eu então assim aprendi um segundo fato de grande importância. This was that the planet the little prince came from. Isso foi que o, o planeta que o pequeno príncipe veio de was scarcely larger than a house. Era dificilmente maior do que uma casa. Continuando para o último parágrafo de hoje. But that did not really surprise me much. Mas isso did not really surprise me much. Não realmente me surpreendeu muito. I knew very well that in addition to the great planets such as the earth, jupiter, mars or venus. Eu sabia, I knew very well, eu sabia muito bem, that in addition to the great planets, que em adição ou que além dos grandes planetas, such as the earth, jupiter, mars and venus. tais quais, terra, júpiter, marte Mar e vênus, to which we have given names. aos quais To which já é a segunda vez que a gente vê aqui. Vamos anotar então. To which aos quais. To which aos quais. Aos quais nós demos nome. To which we have given names. There are also hundreds of others. There are a. Verba haver no plural, né? Há também centenas de outros. Some of which. Alguns dos quais. De novo, which. Tem aparecido bastante aqui, né? Are so small. That one has a hard time seeing them through the telescope. Alguns dos quais are so small, são tão pequenos. That one, que alguém, esse one se refere a qualquer pessoa, né? Que alguém has a hard time, tem dificuldade. Have a hard time é ter um tempo difícil, ou ter dificuldades. Seeing them, de vê-los, through the telescope. Pelo telescópio. Fechou? When an astronomer discovers one of these. Quando um astrônomo descobre um destes, he does not give it a name. Ele não dá a ele um nome. But only a number. Mas apenas um número. He might call it, for example. Ele pode chamá-lo, por exemplo, o might que a gente já notou. Might é uma palavra importantíssima. É um, é um, é um verbo modal muito importante. O might significa pode, de possibilidade. É, tô procurando aqui nas minhas anotações e acho que a gente não falou dela, então vamos anotar. Might significa pode, de probabilidade, possibilidade. É, como assim, teacher? Por exemplo, é, digamos que alguém pediu uma dica para comprar um presente para o Dia dos Namorados para sua é, namorada. E aí você fala: hey, you can buy her a necklace, she might like it. Você pode comprar para ela um colar, pode ser que ela goste. Então esse might dá a ideia de pode ser. É um pode de... Pode ser que sim ou pode ser que não. É de probabilidade, certo? Então, ele fala assim, ó. É, eles dão, às vezes, um número. É, he might call it, for example. Ele pode chamá-lo, por exemplo, Asteroid 325. De asteroide 325 Bom, pessoal, foi o fim aqui da nossa revisão. Bastante vocabulário, bastante coisa para anotar. Agora, antes da gente ouvir o áudio pela última vez do e-book original, a gente vai fazer uma revisão aqui. A gente vai ler tudo e traduzir tudo para você lembrar de todas as palavras que a gente falou aqui hoje. Beleza? Eu vou fazer o seguinte, eu vou ler uma frase, vou dar dois segundos e já vou vir com a tradução. Se você quiser se desafiar, você pode pausar durante a minha pausa e tentar você mesmo traduzir. Lembrando que o capítulo original do e-book original, do audiobook original é sempre muito, muito, muito mais difícil do que aquelas versões mais fáceis do News in Levels, ok? Então não se não se culpe caso você não consiga traduzir certinho. Vamos lá. It took me a long time to learn where he came from. Me levou um bom tempo para aprender de onde ele veio. The little prince who asked me so many questions pequeno príncipe que me perguntava tantas perguntas never seemed to hear the ones I asked him. Nunca parecia ouvir aquelas que eu fazia a ele. It was from words dropped by chance. It was from words dropped by chance. Foi por palavras jogadas ao acaso, jogadas por sorte, that little by little, que pouco a pouco, everything was revealed to me. Tudo foi revelado a mim. The first time he saw my airplane, for instance. Primeira vez que ele viu meu avião, por exemplo. I shall not draw my airplane. Eu não vou desenhar meu avião. That would be too much complicated for me. Isso seria complicado demais para mim. He asked me. Ele me perguntou. What is that object? O que é esse objeto? That is not an object. It flies. It is an airplane. It's my airplane. Aquilo não é objeto. Ele voa. É um avião. É o meu avião. And I was proud to have him learn that I could fly. E eu fiquei orgulhoso em fazê-lo saber, em fazê-lo aprender que eu podia voar. He cried out then. Ele gritou então. What? You dropped down from the sky? Que? Você caiu do céu? Yes, I answered modestly. Sim, eu respondi modestamente. Oh, that is funny. Gostaram da interpretação? Oh, que engraçado. And the little prince broke into a lovely peal of laughter. E o pequeno príncipe caiu na gargalhada, which irritated me very much. O qual me irritou profundamente me irritou muito. I like my misfortunes to be taken seriously. Eu gosto que meus azares, que meus infortúnios sejam levados a sério. Then he added. Então ele adicionou. So you too come from the sky. Which is your planet? Então você também veio do céu. Qual é o seu planeta? At that moment, I caught a gleam of light in the impenetrable mystery of his presence. Aquele momento eu peguei um facho de luz, eu peguei um brilho de luz é, na no mistério impenetrável da sua presença. And I demanded abruptly. And I demanded abruptly. E eu demandei abruptamente. Do you come from another planet? Você vem de um outro planeta. But, but he did not reply. Mas ele não respondeu. He tossed his head gently. Ele jogou, ele balançou sua cabeça gentilmente. Without taking his eyes from my plane. Sem tirar os olhos do meu avião. It is true that on that you can't have come from very far away. É verdade que naquilo você não pode ter vindo de muito longe. And he sank into a reverie which lasted a long time. E ele mergulhou em um devaneio, o qual durou um bom tempo. Then taking my sheep out of his pocket, então tirando minha ovelha de seu bolso, he buried himself in the complete contemplation of his treasure. Ele se enterrou na contemplação de seu tesouro. You can imagine how my curiosity was aroused by this half confidence about the other planets. Ficou grande, vamos de novo. You can imagine how my curiosity was aroused. Você pode imaginar como minha curiosidade ficou. Acordada, ficou acesa, foi provocada, right? <coughs> By this half confidence about the other planets. Sobre essa meia confissão sobre outros planetas. I made a great effort, therefore. Eu fiz um grande esforço, portanto, to find out more on this subject. Para descobrir mais sobre esse assunto. My little man, where do you come from? Meu homenzinho, de onde você vem? What is this where I live of which you speak? Onde é esse onde eu moro do qual você fala? Where do you want to take your sheep? Onde você quer levar a sua ovelha? After a reflective silence, he answered. Depois de um silêncio reflexivo, ele respondeu: The thing that is so good about the box. A coisa que é tão boa sobre a caixa you have given me, que você me deu. Is that at night he can use it as a house? É que à noite ele pode usá-la como sua casa? That is so. É assim mesmo. And if you are good, I will give you a string too. Se você for bom, eu te darei uma corda também. So that you can tie him during the day. Para que você consiga amarrá-lo durante o dia. And a post to tie him to. E um poste para amarrá-lo. But the little prince seemed shocked by this offer. Mas o pequeno príncipe pareceu chocado por essa oferta. Tie him. What a queer idea. Amarrá-lo? Que ideia mais estranha. But if you don't tie him, I said. Mas se você não amarrá-lo, eu disse. He will wander off somewhere and get lost. Ele vai vagar para algum lugar, ele vai se afastar para algum lugar e se perder. My friend broke into another peal of laughter. Meu amigo caiu na gargalhada mais uma vez. But Where do you think he would go? Mas onde você acha que ele iria? Anywhere straight ahead of him. Qualquer lugar pra frente dele. Then the little prince, then the little prince said earnestly. Então o pequeno príncipe disse sinceramente, francamente. That doesn't matter where I live. Everything's so small. Isso não importa onde eu moro. Tudo é tão pequeno and with perhaps a hint of sadness he added e com talvez um, uma pitada de tristeza ele adicionou. straight ahead of him nobody can go very far indo em frente dele ninguém pode ir muito longe I had thus learned a second fact of great importance eu então aprendi um segundo fator de grande importância this was that the planet the little prince came from isso foi que Planeta ao qual o pequeno príncipe veio was scarcely any larger than a house. Era dificilmente maior do que uma casa. But that did not really surprise me much. Mas isso não realmente me surpreendeu muito. I knew very well that, in addition to great planets, eu sabia muito bem que, além de grandes planetas, such as the Earth, Jupiter, Mars, Venus, como Terra, Júpiter, Marte e Vênus, to which we have given names, aos quais nós nós demos nome, there are also hundreds of others. Também há dezenas de outros, some of which are so small, alguns dos quais são tão pequenos, that one has a hard time seeing them through the telescope, que alguém tem dificuldade em vê-lo pelo telescópio. When an astronomer discovers one of these quando um astrônomo descobre um desses, he does not give it a name. Ele não dá um nome, but only a number, mas apenas um número. He might call it, for example, ele pode chamá-lo, por exemplo, asteroid 325. Asteroide 325. It took me a long time to learn where he came from. But the little prince, who asked me so many questions, never seemed to hear the ones I asked him It was from words dropped by chance that little by little everything was revealed to me. The first time he saw my aeroplane, for instance I could never draw an aeroplane, that's much too complicated for me. He asked me, What is that object? Oh, that is not an object. It flies. It is an aeroplane. It is my aeroplane. And I was proud to have him learn that I could fly. He cried out then, What, you dropped down from the sky? Yes. I answered modestly. Oh, that is funny. And the little prince broke into a lovely peal of laughter, which irritated me very much. I like my misfortunes to be taken seriously. Then he added, uh, So you too come from the sky. Uh, which is your planet? At that moment, I caught a gleam of light in the impenetrable mystery of his presence, and I demanded abruptly, Do you come from another planet? But he did not reply. He tossed his head gently without taking his eyes from my plane. It is true that on that you can't have come from very far away. And he sank into a reverie, which lasted a long time. Then, taking my sheep out of his pocket, he buried himself in the contemplation of his treasure. You can imagine how my curiosity was aroused by this half confidence about the other planets. I made a great effort, therefore, to find out more on this subject. Uh, my little man, <clears throat> where do you come from? What is this where I live of which you speak? Where do you want to take your sheep? After a reflective silence, he answered, mm, The thing that is so good about the box you have given me is that at night he can use it as his house. Hey, that is so. And if you are good, I will give you a string, too, so that you can tie him during the day, and uh, a post to tie him, too. But the little prince seemed shocked by this offer. Tie him? What a queer idea. But if you don't tie him, I said, he'll wander off somewhere and get lost. My friend broke into another peal of laughter. <laughs> but where do you think he would go? Anywhere, straight ahead of him. Then the little prince said earnestly, that doesn't matter. Where I live, everything is so small. And with perhaps a hint of sadness, he added, Straight ahead of him, nobody can go very far. I had thus learned a second fact of great importance. This was that the planet the little prince came from was scarcely any larger than a house. But that did not really surprise me much. I knew very well that in addition to the great planets such as the Earth, Jupiter, Mars, Venus, to which we have given names, there are also hundreds of others, some of which are so small that one has a hard time seeing them through the telescope. When an astronomer discovers one of these, he does not give it a name, but only a number. He might call it, for example, Asteroid 325.